Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow, eu sou o Igor, que vai apresentar comigo aqui o famoso matador de onça, Sérgio. tudo bom, Sérgio? E aí, cara? Berranteiro, né, que o pessoal? Sergião Berranteiro, obrigado pela moral, obrigado, obrigado por vir você aí, Obrigado pelo cara. convite aí, cara. Hoje, tem, hoje vai ser uma mesa, assim, composta de gente, de pessoas hoje, inteligentes hoje. e eu, né? <laughs> tem o Miguel Nicoleles. Boa noite, muito obrigado pelo convite. Muito obrigado por vir, cara. E o Álvaro Machado Dias. Mais uma vez aqui com muita satisfação. E tomando um vinho de qualidade. Ah, sim. Então, vamos daqui a pouco estrear. Até queria começar agradecendo aqui o Leandro, que mera vinhos, que é onde eu compro meus vinhos, que mandou esse vinho para nós, que eu sei que é muito bom, Samiliano. Emiliano? Primeira linha... Que a gente vai tomar com muito prazer. Ele, ele mandou vinhos, pensando no no, no. no Miguel, que é, ele é fã do Miguel. Né? É lógico, pensando na gente, que ele não vai mandar nada, né? <laughs> mas ele mandou. Bom, um obrigado, caprichado gente. e é onde eu compro os meus vinhos, que eu recomendo todo mundo que compre também, porque os melhores que mera vinhos. Que meravinhos. vinhos. É, é lá que eu compro. Boa. É o melhor preço. Bom, muito obrigado a todos vocês por estarem aqui, mas deixa eu começar falando também do, do patrocinador de hoje, que é a Insider, que é quem fabrica as camisas que eu estou usando agora. Que é um tecido tecnológico, assim, que tem um caimento de muito incrível no corpo. E você também pode, pode ter essa camisa aí, que inclusive, ó, vamos fazer aqui. Sérgio, segura essa camisa aqui, ó. Vai essa aqui. Ó. Essa aqui. O que, que tu acha desse pano aí? Fala pra mim. Maneiro, né? Maneirinho. É. Legal, maneiro. né? Aham. Dá pra usar, né? Dá. E esse aqui. Esse é o tecido, né, cara? Esse daí esse é o aqui é, tecido é, né, cara? tecnológico, cara. É, a tech shirt da Insider é sensacional. Cara, não né, esquenta. Não precisa passar, você bota pra lavar, depois tu coloca lá no cabide lá, já era. Não gera cheiro, não é testado isso aqui. É, nós então ficamos um dia inteiro usando e ninguém reclamou. Então tá comprovado. Você fica fedendo pra dentro, mas Exatamente. Agora, cueca da insider. Tu tem cueca da insider, cara? Eu tenho. A, é. o, o saco é fica o negócio, cheirosinho. É, um negócio aqui, é de verdade, é de verdade. Eu atesto que é bom. É bom. Toma aqui uma camisa pra você, Miguel. Muito obrigado. É de presente. E essa daqui é a do Álvaro. Então obrigado, obrigado. Você não, Sérgio? Não, eu. Não, a Insider. Não, eu, eu sempre agradeço a Insider porque a Insider faz camiseta pro meu tamanho, cara. Legal. Então legal. isso aí é, é Legal. Não, é legal. E no Brasil um isso aí é, isso é mesmo. Porque é um desrespeito não fazer os tamanhos. É, é. não faz então. Mas não, a Insider legal. faz. Um salve pra Insider. Então entra lá em insiderstore.com.br e tem cupom, Janzão? O cupom é Flow, que você ganha 12% de desconto na tua compra lá. Então, mais uma vez, entra lá em InsiderStore.com.br, usa o cupom Flow, você vai ter 12% de desconto e vai poder desfrutar de um tecido tecnológico sinistro. Isso aí. Todo mundo curte, tenho certeza que o Miguel vai curtir também. Tecnológica é com ele, claro. né? E tem... Antes de começar, mandar um salve para galera do ciência sem fim, né? É Porque verdade, tá verdade. simultâneo lá no ciência sem fim. Então, salve, salve, aí, amigos da ciência em todo mundo aí. Hoje nós estamos aqui no, no flow, vai ser simultâneo. Salve, tá? salve, amigos da ciência. É Caralho. isso aí, ó. É isso aí. <laughs> Bom, tem, uma, tem um emblema hoje também, né, Jezão? Cadê? Caraca, oh. ficou maneiro isso daí, hein? Oh. Uau. Ó. Uau. Ó, o tá um pouco mais jovem, com todo é, respeito meu, tá a respeito. É, tá uma mentira grande aí, né? <laughs> Cortaram os 20 anos da minha idade. <laughs> Mas Só faltou né? é, é, o meu boné Esse boné aí não devia nem existir <laughs> Mas eu falei pra você, em sua homenagem uh -huh. Eu, quando vi seus lives antes do jogo uh -huh. né, No final da Libertadores Eu pensei, se um dia eu for falar no Flow Eu vou fazer questão de debater o fenômeno meteorológico do Minuano de Montevidéu. <laughs> então eu nunca imaginei que eu teria a oportunidade de repetir isso. A sua presença, muito obrigado. Foram noites muito agradáveis. Pós-jogo. pós jurar a mim, foi uma. Tu não sabe, cara. No dia do. A gente foi. A gente não conseguiu. É, as passagens para ir para Montevidéu é, estavam esgotadas e só tinha uns voos que iam para o Panamá Uau. e depois. E depois iam para ah, Porque o Panamá tá na rota, né? Tá na rota, para caraca, não, tá não. muito na rota. É, parece o um ônibus na minha época de escola, né? Então, é, é. saía de Moema ia para Moca e depois chegava na Avenida 23 não de Maio. Inacreditável. <laughs> então, aí, aí esses voos, eles ainda por cima estavam muito caros. Sim. E a gente tinha com uma galera. Então a gente acabou fretando um voo. Aí foi todo um, Aí a gente, Uau. é, aí fomos, aí Aconteceu o que aconteceu... E na volta... <laughs> a... não, não vamos nem entrar nos detalhes, porque... É, melhor não... História... O jogo foi só o detalhe do final... Porque a história, a história, de... a a saga história foi feita cara. aí... Cara, na volta... A gente atrasou pra caramba a partida... Porque tinha muito voo fretado lá... E não é exatamente um aeroporto enorme... É. Aí... Muitos voos na nossa frente... A gente teve que ficar esperando na salinha lá... Aí eu tava deitado tentando dormir na salinha lá... E passando, acho que era o Sport Center... Uma reprise infinita... <laughs> De como foi o jogo e os gols do Palmeiras, eu ouvindo aquilo a noite inteira, eu querendo dormir, eu não conseguia, cara. aí ah, os meus amigos uruguaios, telefonando, cientistas, que me ah. conhecem né? há uhum. muito tempo, né? falando assim, o que vocês fizeram aqui? Vocês vão embora? Vocês, vocês decidiram ficar, não fiquem. Vão embora. para mim foi, foi sensacional, né? Para alguns. Para a maioria não foi muito é verdade, sensacional. É Mas foi o foi um Minuano de Montevideo, que é um fenômeno conhecido. Uhum. Como, eu, foi um, um cronista esportivo aqui, que eu chamo de língua ball uhum. aqui no Brasil, que disse que a torcida do Palmeiras cantou mais porque o vento impediu o som né, da torcida do Flamengo... Reverberar. Entendi. E aí eu fico conversar com meus amigos físicos, né? Que de onde vinha esse novo fenômeno, né? Criado pelo terraplanista da bola. E <laughs> ninguém soube explicar. Eu Bom, eu também bons não sei físicos, conheço bons físicos, conheço bons físicos. Também não sei explicar. Também não sei explicar. Bom, é, o, pra você resgatar esse emblema aí, é só você entrar em nv99.com.br barra resgatar e usar o código muito QI envolvido. Tá bom? <laughs> é... é totalmente de graça, só precisa ter um perfil lá na plataforma, tá bom? Mas só vai ficar disponível pelas próximas 24 horas, depois ele vai desaparecer. Então, se fosse você, eu ia lá e resgatava isso de uma vez, tá bom? É basicamente isso. Tem mais alguma coisinha? É isso. Cara, bom, mais uma vez, muito obrigado por ter todos vocês aqui. Eu me sinto burro na presença de vocês, mas, cara, é... vocês dois. Estão estudando uma parada que é incrível, que ninguém sabe direito como funciona, que é o cérebro. E, cara, você já fez coisas incríveis, assim, nesse campo. É... Teve aquele lance do, do, do exoesqueleto na, na Copa do Mundo, não é? Teve um lance, acho que em 2013, do. Tu conectou uns ratinhos, não, não foi? Interface cérebro-cérebro. Cara, isso é incrível. Qual. qual esse, é... Tem... O que é que tem de mais incrível? O que é que falta de, de coisa incrível? É, não, é curioso, porque eu brinquei uma vez... Eu, eu fui convidado uma vez para falar em Pequim na Convenção Mundial dos Escritores de Ficção Científica. Ah. Então, imagina, só escritor é de ficção científica, né? Antes de mim, falou o cara que foi o prêmio Nobel do, do Grafeno. Sensacional, né? Uhum. Fiquei vendo o que o cara fez. E o moço, né? Um rapaz, 40 e poucos anos. E aí, eu fui mostrar a interface... As interfaces, diferentes modalidades de interface que a gente criou, né? Cerebro, cérebro, cérebro, uma coisa chamada BrainNet, que é uma, uma rede de colaboradores, de cérebros que colaboram em tempo real. Né? Então, nós mostramos é isso em, em animais, de experimentação, em seres humanos e tal, e mostrei o exoesqueleto. Né? Terminou a palestra, veio um escritor inglês para mim e falou: assim, assim, é mal, assim é sacanagem. Eu falei: Por quê? Porque você está tirando emprego da gente. Porque como que nós vamos. <laughs> né? Tem que inventar Fazer mais isso. A discussão científica do cérebro nesse sentido. Foi o maior elogio que eu recebi, porque. É um cara que eu conheço, que eu, né? e, e o interessante é que eles ficaram, os escritores de ficção científica, não sabiam quão é, desenvolvida essa área era, era né? uhum. eles não tinham noção. E, de repente, porque você deve ter notado isso: quando a gente estava crescendo, pelo menos a minha geração, o espaço era o foco da é. a, assim, a ficção científica. Né? Muita gente queria ser astronauta. Ah, astronauta. Arthur Clarke, Isaac Asimov, é, Kurt Vonnegut. Né? Imagine, eu estava lendo quando era moleque ir para uma das luas de. de 2001, certo? De é, é, espaço. Sim, né? e, e bom. Só que o, o espaço continua sendo fascinante, não há dúvida nenhuma. Só que mais recentemente sim. o cérebro passou a ser o foco de muita ficção científica. Porque as pessoas começaram a se dar conta que esse é o, é o barato que. Cri, eu, eu acho chamado o verdadeiro criador de tudo, né? porque toda a história da civilização humana depende do que a gente carrega é entre verdade. as duas orelhas e não dá valor a isso, né? Então é um universo que existe aqui fora que nós apreciamos, mas a única versão real, a única versão apreciável do que existe aqui fora é o que isto aqui cria para nós, né? Sim. Então é, assim, a percepção <laughs> que a gente tem <laughs> disso aqui depende do que está aqui dentro. É, eu encontrei muita gente ao longo da minha carreira, né? Que gente que eu admiro profundamente, uh, físicos, né? E eu chegava para eles e falava: não, tudo bem. Nós conhecemos 5% que está aqui. É o que a gente consegue descrever matematicamente, né? modelos uhum. tal. Uhum. Mas, na realidade, o que a gente cria coletivamente com a mente humana é a melhor aproximação possível do universo que nós vamos ter. Então, se uhum. aparecer o Dr. Spock um dia desses aí, ele provavelmente vai contar uma outra história. Ele vai descrever o universo de uma outra maneira, porque o que está aqui dele evoluiu de uma maneira diferente. Né? Então, é muito fascinante você, como neurocientista, hoje, poder conversar. Né, coloquialmente, sobre uma, uma área que é muito jovem, ela não tem 150 anos. Sim, é. É, o, o foco do teu trabalho é, me corri se eu estiver errado, pois não. mas é, tem a ver com in, integrar o cérebro a máquinas. Na realidade, o meu o foco mesmo da minha carreira toda foi estudar como grandes populações de células do cérebro codificam informação. Aí eu descobri que não existe um <laughs> código neural, como, como me disseram na, na, quando eu fui fazer meu PHD. E aí, para poder estudar como populações de neurônios operam normalmente, eu decidi, eu com meu orientador John Chapin, que acabou de falecer, infelizmente, falamos, não, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos ligar o cérebro a máquinas, porque as máquinas a gente controla. Então, nós controlamos o que vem do cérebro para a máquina e o que a máquina devolve para o cérebro. E ac acabou sendo uma manipulação, um novo aparato experimental, que nos ofereceu... é como criar um telescópio diferente. E, de repente, todos os dogmas de okay, 80 anos da neurociência começaram a cair por terra um por um. um, por um Interessante, né? cara. É, mas a gente precisou ligar <laughs> o cérebro a máquinas para poder ver isso. Né? isso Porque que é coisa... foi aí que vocês perceberam que os pulsos elétricos, os cérebros tinham esses pulsos. aí. Até então não era, não era não, conhecido. A gente conhecia os pulsos, mas veja bem, quando eu era pós-doc, em 89, 99% do, dos neurocientistas tinham registrado apenas um neurônio de cada vez e tinham registrado sinais elétricos de uma célula nós temos 86 bilhões tá nós temos tantas células aqui dentro como existem galáxias aqui em cima uhum. tá e eu fui para Filadélfia é a história mais maluca é uma das histórias malucas da minha vida porque um, um louco ligou para a faculdade de medicina porque eu, eu mandei 52 cartas para fazer pós-doc 50 rejeições aí eu recebi uma carta de um cara na Yale que era um herói meu desde desde da faculdade de medicina Gordon Shepard e a carta de um desconhecido chamado John Chapin? E eu pus o... respondi, né? Pus o meu número lá de telefone, nunca imaginei que eu vi. Um dia eu estou fazendo um experimento aqui na USP, aqui no doutor Ronaldo, uma secretária do departamento falou: olha, tem um maluco no telefone, a única coisa que eu consegui entender dele é o seu nome. Eu vou desligar. Eu falei: não, vamos, vamos ver quem vamos é, né? ver quem vai quem saber. É, né? Veja bem, o cara tinha que passar para o PABX. Porque a Faculdade de Medicina na época tinha um PBX e que dava o ramal dos lugares. Muita eu não gente sei. está ouvindo, a gente não sabe nem o que é um PBX. Nem sabe o que é um PBX. Era uma mulher que conectava o telefone no ramal. Né? E eu fico imaginando até hoje, são 40 anos, quase. Como é que o John passou pelo PABX? Mas ele passou. Aí eu peguei o telefone Ele, Miguel. Eu falei, yes. Aí ele falou: aqui é o John, John Chapin, li sua carta. Vem para cá que eu quero te empregar. Eu falei, não, não é possível. 50 rejeições. Um cara da Filadélfia, que não era um cara conhecido na época. Ficou muito depois conhecido, né? E o que ele queria fazer era registrar 100 neurônios simultaneamente. Caramba! E nós fomos os dois primeiros seres humanos. Eu nunca vou esquecer essa noite. Nós vimos 50 juntos. Caramba, que demais! É, nós operamos, criamos tudo. Até criamos. então, a gente só tinha conseguido ver um. Um. Então, Sim. imagina você ouvir um coral de uma voz. E, de repente, você entra na Sala São Paulo pela primeira vez... E houve 50 vozes do coral cantando ao mesmo tempo e não era só isso, eram em diferentes regiões do cérebro. Então eu estava de madrugada lá fazendo isso, né? Porque ninguém era tinha background médico no, no nosso time, só eu. Uh -huh. Então para fazer a microcirurgia que a neurocirurgia que precisava fazer, né? Ninguém sabia fazer. E como eu tinha treinamento, eu inventei uma cirurgia para pôr os eletrodos em diferentes lugares. Montou eu às três da manhã. Com um computador Eclipse, com 64 kbytes de memória, né? Incrível! <laughs> monitor verde, e de repente começou a aparecer 48 linhas, Caramba. que eram os disparos. É como você tem um radiotelescópio que sim. você pela primeira claro. vez vê uma. Né? Eu, no que eu tô isso toca o telefone, que ainda era telefone fixo, né? Era o John Chapin. Deu certo? Eu falei, deu. O cara despencou, ele morava em New Jersey. Ele despencou às quatro da manhã. Você estava onde? Eu estava na Filadélfia, no tá. centro da Filadélfia, perto do estádio dos Eagles, né? do, do Philadelphia Eagles, uhum. né, que é o time lá. Bom, o John Shaping chega assim, quase 5 da manhã, estava raiando o dia, pela primeira vez no time, o um ratinho andando do nosso lado e a gente ouvindo o cérebro. E eu comecei a ouvir 300 milissegundos antes do ratinho fazer qualquer coisa e sabia o que ia acontecer. Porque o barulho das 50 células, do 48 neurônios. É, né? se conectando e tal, elas dizendo: Ó, oh, vou virar a cabeça para a direita. Vou pôr o meu bigode no meio do troço. Aí entra o John. O cara quase chorou, né? Porque ele, ele era 10 anos mais velho que eu. Passou a vida inteira esperando para ver. Querendo ver aquilo, né? Querendo ver aquilo. Aí ele falou: É muito bom que nós estamos os dois aqui nesse momento. Eu falei: Por quê? Ele falou porque nós vamos poder dividir o mesmo advogado para o divórcio né porque quem vai acreditar que nós nós estamos fora de casa cinco da manhã registrando neurônio vendo rato e era um ratinho só né Andando... nós ficamos até me... sei lá oito nove da manhã e no dia seguinte foi uma das coisas mais emocionais da minha carreira né quando espalhou a notícia pela universidade que nós tínhamos feito apareceu às três da tarde né tá morto né quando eu entro no departamento, estava lá o John explodindo champanhe. Gente que eu nunca ouvi falar, me cumprimentando. Que demais, gente hein? que nem olhava na minha cara quando eu passava no corredor, né? Porque foi um desses momentos que mudou, né? Mudou. A partir daí, o que, que pôde ser desenvolvido com, com, com a gente conseguir ver mais do que um neurônio? É, então, aí nós fomos crescendo. Nós fomos os primeiros a registrar 50, fomos os primeiros a registrar 100, 500, 1.000 e 2.000. Caralho! Então, era, era, já estava virando, virando shark, né? E sempre tinha uma champanhe guardada em algum lugar na hora que o troço der certo. Quando a gente viu que nós estávamos registrando 100 neurônios, essa é outra história é muito doida. Nós estávamos num um joint lá, de, do famoso, chama Dinos, que é onde se faz o cheesesteak da Filadélfia, que é o é. sanduíche mais famoso dos Estados Unidos, que é o é, X-Tudo, é o filé é tá? é lá com queijo, tomate, escambau de bico, e é na saída da cidade, onde tem um monte de caminhoneiro. E nós estávamos lá falando, Pô, o que nós vamos fazer com isso? Nós temos uma mina de ouro, mas a, ninguém tinha analisado, para você ter uma ideia, não tinha métodos, Estatísticos, matemáticos, para analisar 50 células ao Porque mesmo tempo. Até então você tinha só detectado o pulso, né? Isso, você só tinha o pulso de um neurônio. Isso. De repente você tinha 50 pulsos acontecendo. <laughs> então, correlações, toda sorte de padrões, né? Espaço-temporais. Aí nós estamos comendo um steak <laughs> e eu não me lembro bem quem. Foi um de nós dois, ou dois ao mesmo tempo, falou: vamos ligar os nossos ratinhos, os nossos macacos. Eu já estava na Juca aí, né? Vamos ligar os nossos bichinhos com robôs. E vamos ver o que é necessário para um bicho controlar um braço robótico, uma perna robótica, um carro elétrico, né? E aí alguém falou: mas como que nós, o que nós vamos chamar isso aí? E eu, o John tinha barba também, né? ele era minha cópia 10 anos mais velho. E nós viramos e falamos: bom, vamos chamar de interface, uh, brain machine interface. Hum. Aí hum. levanta um caminhoneiro atrás de mim com x tudo, né? Tudo que é lugar da barba vira para nós e fala: that's a great name. Ou seja, nós tivemos. O <laughs> peer um, um approval foi instantâneo, Calma. entendeu? Calma. O cara estava tá ouvindo a conversa e pensando, tem dois malucos aqui. É, imagina o que, que o cara é estava pensando viu? E foi, mano, no, no dia que nós, para você ter uma ideia, no dia que nós publicamos, o primeiro, o primeiro nós publicamos em Rato, né? Um ratinho controlando um braço robótico. Foi, foi um, um troço, mas era rato, né? Os caras falaram, não, é rato. Tem que fazer algo mais. né? O dia que nós publicamos o trabalho na Nature com os macacos controlando robôs tridimensionalmente, fazendo movimentos tridimensionais, né? e nós pusemos um macaco na Juca um macaco na Juca controlando um robô do lado da Juca, ali cinco metros de distância, e um robô no MIT. Então, ao mesmo tempo, o macaco controlou dois robôs separados por sei lá quantas centenas de quilômetros. Né? Nós chegamos na, no Simpósio de Neurociência, na Sociedade de Neurociência, naquele ano, era no meio das eleições presidenciais. Um comentário, esse é um dos estudos mais maravilhosos da história das neurociências. Ah, muito obrigado. Eu... É, da de história, disparadamente. Assim. Você lembra... Do marcou do... minha vida, viu? Opa, vamos <laughs> saber. Você lembra da loucura da eleição do Al Gore, com o George Bush, uhum, que teve na claro. agora na Flórida? Pois bem, aquela noite, nós demos a primeira palestra na história sobre a interface cérebro-máquina. Saiu no CNN. Então, você estava falando da Flórida, de repente, aparece o nosso é macaquinho um fazendo barato, e nós estávamos na, em Nova Orleans, se não me engano, <coughs> uh, e todo mundo bebendo, né? Eu não bebo muito, mas to, o pessoal vai lá na Bourbon Street, é é, o, é uma beleza, Entendi. né? É o, blo, é, o, é o... Como chama? O quarteirão francês, né? De Nova Orleans. Eu estava passando a CNN, O George Bush, o Al Gore, e, de repente, o cara fala, Olha! É o um macaco controlando o barco. <laughs> então, foi um negócio assim, foi uma aventura... Né? Fazer uma pergunta para você. É, uma discussão que o pessoal tem hoje em dia é a seguinte. Dado que esse, essa tendência, é, do ponto de vista neurofisiológico, acontece antes do comportamento e a gente tem a capacidade de olhar ela de fora, o livre-arbítrio não existe. Esse é um debate ah, famoso. Sim. Eu tenho minha opinião nesse debate, mas... Acho que interessante mesmo é saber a sua. Não, eu acredito piamente no livre arbitro, arbitro perdão. É. Tô um pouco, a o palavra, inglês já está. É, é, a palavra inglesa está tomando mente, conta. <laughs> não, eu acredito porque antes daquela decisão motora, tem duas coisas muito interessantes que pouca gente sabe. Antes tem um processamento prévio, que é subthreshold. Sim. Você não vê o sinal elétrico que a gente registra, esse que você está falando. A gente vê algo abaixo dele ocorrendo no cérebro. E no intervalo de 150 milissegundos, onde o cérebro decidiu. E o movimento ocorre, né? Tem um intervalo, tem um delta, aqui um delay, vamos dizer assim. Você pode mudar. Claro, mas é inibitório, né? É, não é inibitório, Exato. mas existem modificações, modulações que podem ocorrer nesse intervalo. Sim, sim, sim. Então, quando a gente criou a interface da máquina, essa era uma grande pergunta, porque nós misturamos cérebros, né? Nós pegamos dois macaquinhos, três macaquinhos, combinamos a atividade do cérebro e agora os três moviam um único robô. S Caramba. Sem eles saberem que eles estavam colaborando, nós criamos o que a gente chamou de um hyper Brain. é a mistura de múltiplos cérebros atuando simultaneamente. E nesse instante você vê quando o um macaco desiste, o sinal muda do cérebro dele e influencia os outros dois. Então foi aí que surgiu a <laughs> história da brainnet. Uhum. Foi aí porque a teoria que eu e o John pusemos uh, para frente, né? É que, na realidade, a história da humanidade, toda a história das civilizações humanas, são decididas pela formação de grupos sociais que são coordenados pela BrainNet. Então, a BrainNet é a conjunção de cérebros que entram em sincronicidade por causa de um, um mito religioso, uma ideologia política, um modelo econômico. Não é à toa que os faraós do Egito saíam né, em Tebes vestidos de ouro com, com o sacerdote. E, na, ao meio-dia, para o sol refletir neles, para todo mundo achar que eles Brilhar, eram deus. Né? Uhum. Né? Então, você antes de você criar um império físico, construir pirâmide, você tem que construir um império mental. Você tem que convencer milhões de pessoas Sim. a seguir uma abstração mental que fica mais importante que a realidade. Né? E, é, e é por isso que esse, esse conceito da Brain Net se transformou num conceito tão importante. Mas aí você, você é, colocou esses três macaquinhos para mover um, um, Isso. um robô. E, cara, esses os cérebros deles, é, inf... o cérebro do macaco A Sim. influenciava no cérebro do macaco B? Vou te falar como? Vou te falar como. Eles nem sabiam que eles estavam colaborando, tá? Era um braço virtual que se movia em três dimensões: X, Y e Z. A atividade elétrica do Macaco A controlava o eixo X e Y. O macaco B, Y e Z. E o e Macaco parecida. C, X e Z. Se você tivesse dois dos três sincronizados piamente, o bracinho ia fazer o que tinha que fazer, porque tinha um, um círculo no mundo virtual deles que, se eles pusessem a mão dentro do círculo, eles ganhavam o suco de laranja. O bracinho. suco de laranja, que era a recompensa, sincronizava os três cérebros. Entendi. Eu, eu, eu fiz um negócio inspirado Entendi. em você. Talvez você não, não tenha sabido. Uma instalação que durou... Foi uma instalação... Rápida, no Museu de Inhotim. Conhece Museu de Inhotim? Eu, eu, eu não conheço pessoalmente, mas eu já ouvi falar muito. É um lugar muito. lindo, lindo, lindo maravilhoso. E como é que funcionava? A gente tinha três pessoas, cada uma delas com um headset de EEG. Então, primeiro fazia um, um, uma pré-gravação para medir qual era o, o estado de base. Quer dizer, uma pessoa, quando ela não está fazendo nenhum esforço, como funciona o cérebro dela? E aí, o que a gente fazia era o seguinte, uma pessoa cuidava de um estímulo. Então, por exemplo, imagina que a gente tem quadradinhos, bolinhas e risquinhos. Então uma pessoa cuida dos quadradinhos, ou seja, quanto maior o engajamento dela, que era basicamente beta, é uma frequência de onda ligada à atenção, maior a quantidade desses quadradinhos na tela. E a gente vinculou isso a uma a uma trilha musical. Foi um negócio muito legal, inclusive porque teve a participação, a concepção artística do Fernando Meirelles, o cineasta. Que, por por sinal, você conhece, eu conheço sei. Bem, é? é lógico, eu sei, total. E, e o Nando Reis, que é o guitarrista que muito, fez a trilha muito legal também. Muito bom. Então a gente vinculava o estímulo dessa maneira. E aí um ficava com a bolinha e baixo, outro. E aí, enfim. E tinha essa estrutura de jogo, né? De teoria dos jogos que as pessoas iam fazendo esse esforço até chegar num threshold quer dizer, um limiar em que aí entrava uma guitarra envenenada que o, que o Nando gravou, um negócio maravilhoso que as pessoas tinham atingido essa plenitude, uhum. que é igual tomar o suco de laranja. Foi, foi lindo no dia, todo mundo achou a coisa, mas foi inspirado no seu trabalho. Ah, muito, que bom. Nossa, total, porque é não é a mesma coisa. É muito a mesma coisa. <laughs> mas inclusive tem uma coisa que também quase ninguém sabe. A gente aprende a ser neurofisiologista ouvindo o cérebro. Total. Você pega o sinal elétrico e manda para um alto falante. Isso. E não aí você som, né? é, é porque nem é. astronomia, né? Você ouve as galáxias, ouve as estrelas, chama. né? É. Exatamente. E eu sempre fazia um truque com um anulo novo que chegava no laboratório, americano ou sei lá, de algum lugar do mundo. Ele entrava no laboratório e falava, vamos pôr um eletrodo aí no cérebro eu vou dizer onde a gente está. Aí falava, nah. o cara falava, não, é americano, não, nah. nuts. Aí eles começavam a pôr o eletrodo e eu estava numa outra sala com o alto-falante. E aí eu ia teclando no computador, bom, você está no, no córtex. Você está no, e o animal nesse caso era anestesiado, né? Aí tem um lugar do tálamo, que é uma região profunda do cérebro, que parece um helicóptero. Quando o animal está anestesiado, ele soa como um barulho de helicóptero. Hum. Quando eu falei para o moleque exatamente que o lugar que ele estava dentro do cérebro, 5 centímetros, cinco, 50 milímetros abaixo, né, ele estava indo para vários lugares, o cara não acreditou, né? ele ficou completamente pirado. Aí eu pus ele na sala de som e fui eu mover o eletrodo para ele. Quer dizer, quando você faz um troço desse com um moleque de 20 anos, nunca mais ele escapa. É porque você está ouvindo o cérebro de um ser vivo e você está aprendendo onde você está, né? Que loucura! É Não e an... a menor ideia disso. Não, então você... isso é, são pequenos detalhes que, né, que você tem que é o, é o que a gente chama nos Estados Unidos, uh, talk garage, né? Você está falando do, do que você faz na mecânica na sua garagem, né? Como você troca o óleo do seu carro, né? E que são fascinantes, né? Porque você está falando das mesmas tempestades elétricas que fizeram o ser humano construir tudo isso aqui, pro bem por mal que está à nossa volta. Sim. Né? Sim. Cara, é esse, esse teu trabalho, a gente estava falando antes aqui, eu vou ter que puxar isso, essa. Isso, com certeza. É... Porque isso aí tem muita semelhança, né? Tem muita semelhança. Com cara. algo aí que. que... Com o Neuralink. Link. Né? Ah, demais. Eu, afinal, foram três dos meus alunos que fundaram. <laughs> é, é, não é semelhança, né? É a base do é Neuralink. Uma, não, vamos explicar para a galera aí que não sabe o que é o Neuralink, ah. né? Que é uma, uma, é uma empresa do, do Elon Musk, né? Que lida com. a ideia dele é essa, né? Colocar um chip no cérebro, né? Sim. Para tentar, não sei se recuperar movimentos e tal, né? Ou coisa do tipo, aí o senhor vai explicar. É. Mas o que existe grande. uma grande questão nisso aí. Eu até queria perguntar, até nesse nesse caso aí. Vocês a ter. Isso aí chegou. A, a... o experimento que o senhor fez. chegou no nível de ser humano depois? Não, chegou em, em 2004. Nós, isso que eu estava te falando, nós publicamos em 99 em rato, em 2000 em, em macacos, se chama macaco coruja, é um macaquinho pequenininho. E em 2003, nós publicamos em macacos rezos, que são macacos grandes cujo cérebro é muito parecido com o nosso. Tem uma diferença grande evolucional, né? Não é chimpanzé, não é o um símio, é um, é um, é um macaco rezo, né? E esse trabalho teve uma, uma explosão. E aí eu, eu um neurocirurgião da, da Duke, que é um especialista em cirurgias de Parkinson chegou para mim e falou olha eu tenho pacientes que a gente faz o implante para tratamento de Parkinson que é um implante profundo e nesse trajeto de até chegar lá no fundo do cérebro né nós vamos registrando nós vamos registrando neurônios eu tenho um, um probe aqui que registra até 11 neurônios tal a gente podia tentar porque o paciente está desperto né porque uma vez você abre o couro cabeludo o crânio o cérebro não sente dor por incrível que pareça o, você pode encostar no cérebro, você Tentei não vai esconder. tem uma ali, né? É, é, acho que nem, que nem no, no, no filme lá do, isso, do Hannibal. Que isso, ele tá, isso cara era, ali é um dele. pouco <laughs> diferente. É, o, o, o intuito é um pouco diferente. Tá. É. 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 Mesmo porque cérebro de macaco não. Não, não é uma não delicada. Parece muito é, saber é, não é parece saboroso. ser saboroso. É, na Tailândia eles apreciam, mas aqui acho que não. Mas enfim, e nós tivemos 11 voluntários e nós reproduzimos um ano depois da Aurora, que é a macaca mais famosa dessa área, né, que ficou extremamente conhecida no mundo todo. Eu, eu ia para certos lugares, o pessoal falava, você que é o dono da Aurora? Eu falei, não, eu sou colaborador da Aurora. <laughs> é, porque ela que fez o trabalho pesado ali, né? Uhum. Esses pacientes controlaram na sala cirúrgica um braço virtual. Foi a primeira uhum. vez uhum. onde, sob controle, né, rígido, né, uh, seres humanos uh, conseguiram fazer com que o cérebro deles se libertassem dos limites físicos do próprio corpo, tá? Que a atividade elétrica do cérebro deles fosse mandada, porque o braço virtual não estava na sala cirúrgica, estava no meu laboratório, que ficava alguns quarteirões. Eles viam numa tela né, o, o que acontecia para dar o feedback visual, e aí nós, e era o mesmo algoritmo computacional. O mesmo software que funcionou para os macacos funcionou para os seres humanos. Eles não, precisavam, eles não precisaram aprender não, a mover aquele braço? Não, eles tiveram um minuto de treinamento um a dois minutos de treinamento. Pré-início do... E eles não precisaram mexer o corpo. Essa que foi a coisa mais... Que nem a Aurora, né? É só com a vontade Só com, de de só com o desejo mental de se, de se mexer. E foi por aí que eu e o John escrevemos um artigo que ficou muito conhecido na Scientific America, que foi a origem do Projeto Andar de Novo, dez anos antes de acontecer, onde a gente previu que, na próxima década, usando uma interface máquina pacientes paraplégicos ou tetraplégicos seriam capazes de recuperar a mobilidade só imaginando o que eles queriam fazer do ponto de vista motor, o que a gente conseguia ler esse, esse vamos dizer em termos legos esse pensamento motor. O né? Miguel, como você anda vendo isso aí hoje em dia? Assim, a, a oposição entre o exoesqueleto e os implantes internos e, e enfim, a, a, é, eu, eu essa, não... essa, essa dicotomia aí. É, pra, eu, eu para mim eu nunca na, vi. Na reabilitação. Eu, eu nunca vi um, uma dicotomia porque eu sempre propus que em reabilitação, e neuroreabilitação, para pacientes com lesão medular, derrame, claramente a estratégia que vai ser vencedora é a combinação de múltiplos métodos. Então, se você tiver stem cells que vão ajudar a reconectar a medula espinal, ótimo, mas você vai ter que treinar essas, esses, esses nervos é. que estão reconectados. E você vai fazer isso de uma maneira claro, provavelmente não invasiva. Né? Então, a combinação de múltiplas técnicas é o que vai ser. Como se diz, a, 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 a estratégia vencedora na minha. Mas, mas você acha que o endgame é o, é o sujeito usando, pelo menos vamos pensar nos próximos 20 anos, algum tipo de prótese ou, ou é reconstituição biológica de tecidos? Eu acho que a, a prótese, as próteses vão existir para o resto da nossa vida. Elas existem há milênios. Sim. Foi uma das primeiras estratégias dos egípcios, dos gregos, sim. né? Ah, coisas que a gente nem acredita que é possível que eles fizeram por causa da, da, das amputações traumáticas, de, né? Eu acho que as próteses elas elas vão chegar mais rápido, mas o que a gente chama hoje de neuropróteses é uma coisa híbrida, uhum. porque você pode ter uma coisa não invasiva, fica aqui na ou aqui na, na cabeça, fora... Leitor no scalp, é, né? Ou aqui na medula espinal, né? Uhum. Estimulação Sim. Trans, eletromagnética. Sim. Sim. Uh, e aí você pode ter algo implantado que faz o meio de campo, vamos dizer assim, né? Ah... Uh, o, o, por exemplo, vou te dar um exemplo que é. Eu, eu tenho que fazer isso porque eu acho que vai entrar para a história do Flow. Naquele momento em que o Davidson roubou a bola. Lá vem. E correu para o gol. Eu estava aqui em São Paulo, eu não tive coragem de ir para o Uruguai. É. Eu pensava comigo, eu queria estar tá registrando o cérebro do Davidson nesse instante para ver <laughs> se vai dar gol, porque era quase impossível acertar o um chute. Né? Então, Porque é o eu é, é é Não, o ser é o herói, eu não vou falar mal do Davidson jamais. <laughs> Todavia, isso que é a beleza da brincadeira, se eu tivesse com o registro eletrofisiológico, naquele instante, eu saberia 150 milissegundos antes se dele chutar alguma... a bola, não fazer o gol, mas que o chute ia sair na direção, pelo menos, do gol. E foi isso que a gente mostrou nos macaquinhos 20 anos atrás. Não. Quando aparece a Neuralink, isso. Né, a, existe uma a dicotomia que eu vejo hoje em dia na ciência, é a ciência que é a ciência feita... Como a gente faz, né? A ciência básica, pelo conhecimento, por Sim. desenvolver ideias que podem ajudar a humanidade, né? Porque só para você parar para pensar, a OMS, a Organização Mundial da Saúde, há dois, três anos atrás soltou um relatório dizendo que tem um bilhão, um bilhão de pessoas com distúrbios do sistema nervoso central, do cérebro, entre psiquiátricos e neurológicos. Um em cada sete seres humanos tem algum problema intratável. A maioria deles, né? Só de paraplégicos, são 25 milhões. Caramba. Vítimas de derrame cerebral, 250 milhões. Depressão crônica, que é difícil de estimar, porque os números são subestimados, mais de 500 mais milhões. Mais de 500 milhões. Tá no mundo. Né? Então, se você consegue ter uma ideia, que consegue escalar a esse pra nível, esse... maravilha, eu sou totalmente a favor. O problema, o que eu não aprecio, é, o, é criar o hype o hype de coisas que nunca vão acontecer. Cara, concordo tanto com o que você está né? dizendo. Então o nosso querido amigo, uh, o Mr. Musk, uh, chegou a dizer o seguinte: não, nós vamos upload conteúdo na cabeça isso das pessoas. É o é aí é, oh, aí mas ele... é aí que ele me ganha. <risos> <agora>. <risos> não, ele, ele falou matrix, no... matrix. Agora eu sei como... <laughs> é Matrix. Exato. <laughs> é, não, nós vamos aprender. Ele falou francês ou russo, só conectando aqui, né? É total absurdo. Ou nós vamos download um é, cérebro é, num CD-ROM, é, tá? Nunca vai acontecer, porque o cérebro não é digital. Interessante, você está falando. que Eu ia te perguntar sobre isso. O cérebro não é um sistema digital. Ele é um sistema, se qualquer coisa, analógico. Eu gosto de chamar ele de analógico digital. Mas ele é majoritariamente analógico porque ele computa com o hardware. Isso. Então não tem é... perigo dele entrar na nossa cabeça. Não, não tem é. perigo. De... É copyright protected. Tem. E e aí, Todos tem. nós temos tem, tem que. Tem aquele pininho ali, né? Que tem, você tem. Mexe, o tem. Cara, oh, não, quem, quem foi que deu a lá? Ah, assinou o termo de compromisso, ela falou, não, vai ter um copyright no barato. Né? <laughs> então, a, o meu grande problema é quando você vende algo que é impossível de ocorrer, você corre o risco de destruir a área. Sem dúvida. Né? Porque você vai falar, não, a neurociência claro. vai salvar a humanidade, porque nós vamos... E daqui fazer... a pouco a neurociência não funciona para ah, nada. Não funciona para nada. É. Né? Então, esse hyper, que é para ganhar dinheiro, é óbvio. Não tem nada contra o pessoal ganhar dinheiro honestamente. Mas o hyper faz com que as suas ações de uma coisa que é totalmente inviável... De repente, era um dólar, passava a valer 40. E essa é uma grande especialidade do nosso amigo, é especular. É, o marketing é o maior marketing que ele joga é. em cima das não há, coisas. Não há dúvida, né? por isso que naquela, é. eu te contei né, que numa entrevista chegaram para mim e falaram o que, que você acha do futuro da neurociência liderada pelo Elon Musk? Eu falei, bom, primeiro ele precisa descobrir onde fica o cérebro. Né? Deu, deu uma repercussão <laughs> medonha né, lá nos Estados Unidos, né? Mas aí depois ele levantou esse hype aí, agora deu uma acalmada até, é, né? Ele deu uma acalmada porque de 23 macacos que eles fizeram lá na Califórnia, eles mataram 16. E, 16, e é o seu procedimento, né? É o meu procedimento. Vamos não, ser meus, bem honesto com o todo meus mundo alunos, que tá vendo é. o flow aqui. Cara, esse é o procedimento que o Miguel inventou. O problema, o problema é que eles fizeram esse procedimento, eu não sei o que aconteceu, porque nós tivemos 30 anos de pesquisa, né? Uhum. Em macacos eu comecei em 97, né? São, vai fazer 26 anos. Nunca perdemos um macaco? Eu acho que é o um método de implantação do eletrodo. Tá? Eu acho que a neurocirurgia... É, quem, a neurocirurgia quem quer que dele é problemática. É problemática. É, porque 16 falaram. de 23... Eu conheço é. um cara que trabalha há um é. tempo, que talvez seja um aluno seu. Se que deve ser o tipo de cirurgia que ele está fazendo para implantar alguma coisa do é. tipo. Não, não, porque a é infecção, o é. índice de infecção ah, dele tá. é, é, br é brutal. Se você tiver, é. por exemplo, na minha universidade, onde eu fiquei 28 anos, se você perder um macaco, você entra em probation. Certo. O seu laboratório está sob investigação. Se você perdeu tá o segundo, de... fecha. Entendi. Ok? É, Nós... ele não tem isso porque ele é a empresa dele, né? Exato. E, e quando eu vi o budget que ele alocou para fazer essas cirurgias, é, é coisa de criança, né? Um milhão de dólares para fazer 23 cirurgias de macaco, é, não paga geral do antigo Maracanã, não, não tem o menor sentido. Uhum. Né? Então, foi under budget, talvez tenha sido feito de uma maneira que não é. Né? O state of the art neurocirúrgico, que é muito complexo. A nossa sala cirúrgica é uma sala humana. Se você entrar. Onde a gente fazia, eu fazia cirurgias de, com neurocirurgião, que era meu assistente. Você parecia que você estava na sala de neurocirurgia do Ciro Libanês ou do Einstein. tá E você monitorava esse animal durante 15 dias, continuamente. Então, cê, Você foi um, um, um. Ele estava com uma. Com uma tentando patentear uma técnica para implantação de eletrodo rápido. Isso, que foi? É isso que deu merda, porque esse negócio não funciona, Então, isso jeito. aí, um dos engenheiros, que é um engenheiro brilhante, um dos melhores engenheiros que eu tinha no meu laboratório, veio apresentar essa ideia, ele trabalhou na Neuralink, ele é um fundador da Neuralink. Ele veio apresentar essa ideia de criar um robô para implantação automática em 2006 no meu laboratório. Eu olhei para ele e falei: "Tim, primeiro que o market disso vai ser isso aqui, porque que neurocirurgião vai querer ter um claro, robô né? fazendo a cirurgia dele?" Ele, ele, né? Mesmo porque tem procedimentos que tem que ser o cara, tem que ser um ser humano que vai fazer. Puta Segundo, é inviável economicamente. Vai custar uma fortuna. Talvez três, cinco hospitais do mundo consigam ter um barato desse, mas para pesquisa ou para fazer em, em grande escala, não vale a pena. Mas o Tim é um grande engenheiro. O Tim Hansen é um dos melhores engenheiros que eu já trabalhei. Meu estudante de PhD... E ele, eles fundaram a Neuralink antes do Elon Musk uh, É porque o vir. Elon Musk, na verdade, é, ele, não, ele não fundou, Ele né? não funda nada. É, não, não. Isso, é, isso é bom falar. A até Tesla, a própria Tesla, né? Ele mesma fundou, coisa. ele entrou. A Neuralink, ele entrou. Porque ele tem, ele tem uma, uma... Não sei se ele tem, pode ter uma visão, que aquilo ali pode ser um futuro. Mas o senhor acha que a Neuralink, eu, é, se não. eles a, ajeitarem, arrumarem, ela pode ter um futuro aí para frente? Eu, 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 eu acho que... Por exemplo, quando nós fomos fazer a, os pacientes aqui na Copa do Mundo, os oito pacientes... Eu inventei a técnica de implante intracraniano. E eu cheguei, eu olhei e falei, não, não precisa. Dá para fazer com EEG. Você só precisa detectar a intenção. Você não precisa detectar os detalhes do movimento robótico. Isso aí o robô faz. O Miguel, né? passado tanto tempo, conta para gente por que raios... Passou tão pouco na TV aquela que ah. foi uma dos, dos experimentos mais maravilhosos não, da é história. Mas é legal até ele contar a história dos do do bastidores. bastidores. É, Conta no, pra no, gente tá, os bastidores. O Brasil, assim, assim, a comunidade científica brasileira estava inteiramente do seu lado, na expectativa de ver. Não, veja, e passou assim na TV. É, mas é, Esse ele tem é um bastidor guerra complicado. É, Esse cara. é um bastidor extremamente complicado. Eu, eu fico muito feliz de falar várias coisas. Eu vou falar primeiro o pós. Três anos depois, eu estava em Pequim novamente, não sei por que a é coincidência, falando para. Ah, na, na televisão Na televisão chinesa, para o país todo. Né? E eu tinha esquecido, com do fuso horário, que era o aniversário do chute, 12 de junho. Aí eu entro no palco, né? imagina, você vai falar para o país inteiro, né? o produtor do programa antes, me apresenta né? e me entrega uma placa comemorando o terceiro aniversário do chute da Copa com o gráfico preferia. da audiência global. Ah. Caramba! Da abertura da Copa. Então, você vê assim. Tá? 1,2 bilhões de pessoas viram aquele chute. E o cara me deu a, a, o gráfico de presente de uma placa de comemoração do chute. Né? O problema é o seguinte. Uh, havia uma, uma briga de bastidor na abertura. Né? A abertura tinha interesses econômicos enormes e estava alocada para grupos ali, que eu nem sei quem são... E nós chegamos e falamos, olha, nós queremos fazer um, um marco aqui. Nós queremos abrir uma Copa do Mundo que ninguém assiste a abertura, porque é um, é um show meio merreca, né? Quem vai assistir a abertura da Copa do Mundo quer ver o jogo. Né? Mas eu quero ver o jogo. Nós estamos no Brasil, num país emergente. Que tal se a gente fizer uma demonstração científica jamais feita? Que ideia é boa. Né? E o, o, o governo do Brasil topou. E eu fui falar com o Jerome Volk. Né? o secretário a o cara olhou para mim como se eu fosse um terrestre né ele falou o que você <laughs> quer fazer de novo eu, falei, eu quero abrir a Copa do Mundo com um paraplégico um atleta né que acabou sendo o Juliano Pinto era um atleta e virou um para atleta depois da lesão usando o primeiro exoesqueleto controlado pelo cérebro para dar o um chute inaugural da Copa o cara teve um troço na minha frente ele falou é, é como é aí eu mostrei os macaquinhos mostrei tudo que estava sendo feito de preparação só que aí nós íamos fazer de nós não íamos pagar para aparecer no numa abertura e tinham empresas pagando milhões por cada segundo então era primeiro para ter 10 minutos no centro do gramado com toda a proteção porque eu queria pôr uma proteção para né, você tem não saber o vento né? não, não é normas internacionais você vai usar um, um protótipo é como um carro novo que ninguém dirigiu num aberto com interferência eletromagnética você tem que ter a proteção ah não não pode porque vai interferir com o negócio começou 10 minutos no centro do gramado passou a três minutos no centro do gramado foi caindo. E aí começaram a me dizer: não, tem interesses econômicos muito grandes, você está ganhando muito tempo, você não vai pagar nada, isso custa não sei quanto. E o comitê de organização da Copa também não ajudou, tá? O comitê brasileiro tinha um ciúme tremendo do que nós íamos, porque nós começamos a roubar a cena, né? Entre o show de não sei quem e a gente dá um chute biônico, vamos supor, né? Eu até brincava que se não fosse um paciente paraplégico o nosso exoesqueleto era capaz de chutar a bola do, de um gol e a bola entrar no outro gol, né? Nós tivemos que calibrar tudo, reduzir o torque. Porque uma pessoa que tem paraplegia crônica tem uma série de problemas metabólicos, né? Falta de classificação, osteoporose. Você não pode ter um torque como eu ou você usaríamos. Então, nós tivemos que calibrar tudo. Você não quebra a você perna Você quebra a cara. perna do cara hum. só de fazer o chute, né? Acabou... Que era, era pesado esse, esse? O primeiro era, o, a, a terceira versão agora não. É mas muito o, diferente. Esse, esse do chute. Ah, ele era 90 quilos. E, mas o, era o homem de ferro sem o homem de ferro. Mas o cara que está ali operando essa Ele máquina. opera mentalmente. É mas o cara ele que... nem sente esse peso. Não, ele inocente. Tá. Ele inocente porque ele está flutuando. Era um cockpit onde ele flutuava. É ele recebia. Caramba, é, ele recebia feedback tátil do pé. Então, quando ele, o Juliano chutou a bola, eu estava atrás dele. Imagina, você levou 30 anos para você ver um barato desse acontecer. Você está no estádio errado para começar, né? Eu estava ah, no, no que estado é errado. Isso. Mas Foi tudo bem. bem recebido. Eu fui o único ser humano a entrar de verde no estado Imagina, do Corinthians. Eu imagino, toda eu imagino. Porque manhã... então, nós montamos o um laboratório no estacionamento do, do estado do Corinthians uhum. e toda manhã tinha um segurança desse tamanho. Eu ia com o agasalho do Brasil, mas eu comprei o um agasalho do Brasil verde, escrito em amarelo Brasil. Toda manhã ele me parava e falava, doutor, o senhor sabe a regra, não pode entrar de verde, né? O ex-esqueleto, tudo bem, mas não, de mas, verde... Não, eu, gente... eu tenho fotos de verde em todas as dependências que você possa Imaginado o estado, um dia eu vou publicar. <laughs> Mas, enfim, terminou que eles deixaram só a gente fazer até a semana anterior, era um minuto, veja só, um minuto, Caramba. na beira do campo, e nós, para segurança, nós pusemos um carrinho atrás e dois dos meus colegas do lado, para né, se o vento aumenta, se alguma acontece, porque não tinha jeito, eu não ia deixar um cara sozinho, paraplégico, se dá um, um, um gasto de ventania, ou, né, ah. acontece alguma coisa, porque o Exo tinha um limite operacional. A gente sabia... Né? Claro, temperatura, vento... Era um protótipo. Era né? um protótipo. Era um Tem carro de Fórmula 1, um protótipo. Né? Pois bem, na noite anterior, nós estamos lá no meio do estádio, liga uma das pessoas do, do comitê falando, olha, você reduzimos para 29 segundos. O que, que é isso? Eu falei, veja, 21 segundos. Eu falei, Não, vocês estão brincando comigo? Nós treinamos aqui, o moço está fazendo com 30 segundos. Faz três semanas sob a, o plano de ter um minuto. Ou seja, nós temos 30 segundos de... E, ela, e a pessoa falou... E se não der certo, nós não vamos nem mostrar, nós vamos cortar. Imagine, na noite anterior, eu tive que voltar. Nossa, que não, aqui é, tem uma coisa Não, foi uma coisa louca. Olha, nós tínhamos 156 colaboradores de 25 países, todo mundo trabalhando de graça, menos os estudantes. Imagina comunicar é. para os caras na véspera, que foi reduzido pela metade o tempo. né? eu cheguei para o Juliano e falei: Juliano, você é o melhor cara do grupo, vai ter que ser você. Você está modulando o seu EEG. Num tempo absolutamente recorde, a gente conseguia tirar três bits do né? de um cara que faz EEG, você modular oito estágios, não é brincadeira, né? não, Só... Eu não faço a menor ideia não, do que você é... tá a Não, a isso. gente faz sim ou não fácil. Eu, você, todos nós aqui, você modular um ritmo X que a gente usou do cérebro, ou para cá ou para cá, é muito fácil. Sabe aquelas pessoas que controlam o coração, sabe? De yoga e tal? Uh -huh. Pensa isso no cérebro. Essa é a referência. Tá, o cara Exato. controla como funciona o cérebro dele. A propósito, uma das grandes questões disso, que é muito interessante, é que insi... no final você acaba trazendo esse autoconhecimento. Né? Mas conta aí a história maravilhosa. Não, só para terminar. Aí eu falei para o Juliano: Juliano, você está fazendo em 29, 28 segundos, é absolutamente Caramba. fora do esquadro. Nós temos 21 segundos. Nossa Ele falou: Senhor. Eu vou fazer. Dá uma Calma. É só que assim, nós estamos na rampa do... para entrar no estádio, né? Aí Cês... no dia. No dia. 3 e 30 12 de junho de 2014, eu quase infartei 18 vezes pelo menos. <laughs> né? Que ele era elétrico. Nós tínhamos que carregar a bateria dele antes de entrar. Só que aí faltou energia no momento antes. Nós tínhamos que achar uma tomada no corredor, no, na rampa. Eu achei uma tomada na, na rampa para recarregar a bateria, para ter certeza que durava toda. Né? Bom, o Juliano falou: eu preciso fazer um teste. Eu estou muito nervoso. Tinha 65 mil pessoas. Ele sabia que o mundo inteiro ia estar tá vendo. E ele quis fazer um teste na rampa, que é a única imagem que eu posso usar, porque eu não vou dizer quem fez, foi, né? está no Brasil, a gente tem celular em tudo que é lugar. Né? Uhum. O guarda-costa suíço nunca vai achar onde o brasileiro esconde claro, o celular. Claro que a gente entendeu. Né? Uhum. Não, porque a FIFA tinha guarda-costas que revistava a gente para ver Caramba. o que a gente levava para o campo tal. Não podia pôr um emblema do Walk Again aqui, um projeto sem fins lucrativos, nada, que né? Que isso? A gente teve os pet no uniforme e tal. Pois bem, o Juliano fez em 25 segundos. Isso minutos antes da, da demonstração real. Eu não falei nada, mas eu falei: meu Deus, não vai dar, né? O tempo alocado é 21. Ele fez 25. Bom, vai lá o Juliano, chega a hora. Nós tínhamos 20 representantes do mundo, cientistas do mundo inteiro atrás do Juliano, eu estava bem atrás dele, né? E aí o meu estudante, o menininho traz uma bola, e o meu estudante, que agora é um professor na Suíça, ia colocar a bola, coloca a bola. E o passo fundamental era o Juliano se equilibrar e fazer a perna dele armar o chute. Né? Esse era o, era o barato mais complexo, por incrível que pareça, porque coordenava o quadril, o Não. joelho e o tornozelo. Quando eu vi aquela perna vindo para trás, sabe? Passou um filme, 40 anos da minha vida, né? do uh, registrar o um ratinho de madrugada com o John Chapin, né? e fala putz grila, eu estava registrando o, o rato enquanto eu... Encostava no bigode do rato, porque eu estudava processo tátil, né? E viu como o cérebro respondia. Há 30 anos eu estava fazendo isso, hoje eu estou no meio de um estádio de futebol, na abertura da Copa do Mundo, brasileiro, no Brasil, e o cara encavalou o chute correto, né? E aí ele chuta a bola, o estádio explode, mas eu ouvi ele berrando, porque eu estava muito perto dele. Hum. Aí eu né, não perdia completamente, né? Soltei a franga, saí correndo para abraçar o Juliano, e o Juliano está dizendo: eu senti a bola. Caramba. Porque caramba. nós tínhamos posto um sensor de surpresa na ponta do pé dele. Quando ele que bateu na bola, linda. gerou um pulso de pressão que foi entregue no braço dele, que ele ainda tinha sensibilidade natural. E o cérebro dele interpretou isso como se fosse o pé dele chutando a bola. Caramba, né? Que coisa. Então, ele não falou, fiz um gol, consegui, ganhei. Ele, falou, senti ele a se, bola. sentia a bola. E foi, onde? todo mundo explodiu, né? Nós ficamos, nós não sabíamos onde ir, né? Ninguém da FIFA falou um ar Ninguém apareceu para falou, olha, parabéns, deu certo. Que então, a gente não sabia quanto tempo tinha passado na televisão. Em diferentes lugares do mundo, passou diferente quantidade de tempo. Aqui, dividiram a tela com a saída do ônibus do, da Seleção Brasileira do, do hotel. hotel. Extremamente, Exato. perdão, extremamente comparável, né? O, o ônibus da Seleção saiu do <laughs> hotel e a primeira demonstração de um ex escolhido controlado pela mente chutando uma bola em num estádio aberto, né? Só no Brasil. E aí só fui saber depois né, que tinha 10 segundos, 12 segundos da demonstração inteira. E nós fizemos dentro do tempo. Ele fez em 20 segundos. Caramba, ele fez em 20 segundos. É, é o cara que vai para os 100 metros finais da Olimpíada, sabe? Aquele cara uhum. que ficou em quarto na, na eliminatória. Aí ele olha para o cara e fala: não, eu vou ganhar essa. O cientista pode falar palavrão, né? Pode? É, eu, eu, vou ganhar essa porra. Eu vou ganhar essa porra. Foi mais ou menos o que o Juliano fez. <laughs> entendeu? Ele falou: não, o que eu quero? 20 segundos? Não, eu vou fazer os 20 segundos. E foi um negócio, as pessoas falam, Não, é muito simples. Muito... Agora, imagina você estar tá 10 anos na cadeira de roda. Todo mundo diz para você que você jamais vai ficar de pé de novo. Que você jamais vai andar de novo. E esses caras andaram no laboratório. Eu tenho filmes desses caras, todos os oito, andando, falando o diabo, chorando, berrando, comemorando. Eles andaram. Pela primeira vez, em, teve uma paciente com 13 anos de paraplegia que saiu andando. Tá? Inacreditável, e, porque assim toda a lógica diz que isso é impossível. Que isso é impossível, né? É, é, na, no, na Idade Média era considerado milagre né? dos santos. Certeza, né? né Todo <laughs> mundo que não é cientista considera impossível. Considera, até impossível hoje. considera impossível. E aí nós descobrimos, um mês depois, que todos eles estavam recuperando parcialmente funções abaixo da lesão. Ou seja, a prática de usar o cérebro para controlar um, um robô que você veste, não só nós descobrimos que o robô foi assimilado. La mente deles como extensão do corpo. Eles começaram a melhorar. Então essa moça que estava para a de há 13 anos, ela começou a mover as pernas sem o exa. Dois dos nossos pacientes foram andando com outra terapia, sem o exo, dois anos depois. E, e é por isso que você diz que a reabilitação envolve a neuroprotética física, independente de qualquer coisa que você faça com o cérebro. Exatamente. Exatamente. Então, Mas esse efeito, ele era esperado? Não. Isso que foi a coisa mais sensacional. Ele era, foi completamente não previsível. Um dia, nós trouxemos essa moça, e ela foi fazer um teste, você suspende ela todos os paraplégicos você pede faça o que você puder e infelizmente a vasta maioria não consegue fazer nada mas você é. põe lá zero né tem uma escala tal nós vamos repetir o estudo que tinha que repetir por obrigação ela ficou de pé eu estava andando no laboratório parei né falei poxa que coisa né sensacional o treinamento fizeram tudo aí o, o nosso médico fala tenta andar aí a moça faz isso com a perna direita Nossa. eu falei não Cara, quase não, cai. Não, não, não. Eu acho que não caiu não, não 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 mas eu quase caí não juro por Deus mas você é tem médico dito. neurocientista você aprendeu a vida inteira que um paraplégico com lesão completa nunca vai andar <laughs> essa moça faz isso aqui aí eu falei não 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 tem alguma coisa errada vamos repetir passamos uma hora repetindo ela e fazendo todas isso as vezes ela conseguia fazer ficamos mais nove meses reabilitando ela na próxima vez que ela fez isso ela fez isto e isto e saiu Morreu andando saiu andando no ar ela estava suspensa né mas aí, dois caras conseguiram pôr os pés no chão, a, a suspensão diminuiu, e eles começaram a andar. Né? É demais, né? Então, aí, a dimensão daquele chute é, é muito maior do que o próprio exo ou a própria tecnologia em si, porque oito seres humanos que estavam condenados né, a uma, um modo de vida que tem um estereótipo todo né, terrível, né? um estigma, perdão, uhum. de repente acreditaram e começaram a reagir. <coughs> Adquirir a sua plenitude física, né? Essa moça decidiu ficar grávida. Teve é um legal, bebê. Cara. E ela sentiu a gravidez. Ela decidiu porque que ela começou lindos. a sentir as contrações uterinas, né? O período dela, onde um ela chega para nós, tô sentindo o meu período de novo. Que Caiu lindos. a cara de todo mundo, né? Ou seja, ela tá recuperando sensibilidade nossa, interna, nossa. visceral, que ainda é mais difícil, né, de você recuperar. Isso tudo por, por conta dos exercícios que estavam sendo feitos rotineiramente com o ex -esqueleto. Mas, na realidade, esse é o grande ponto. Eu acho que você tocou num ponto importante. Isso tudo porque e dois anos atrás, numa madrugada na Filadélfia, um Eu maluco, um escocês-francês e é. um brasileiro estavam lá com um ratinho ouvindo né? um ratinho se mexer e os 48 neurônios disparados. Se aquela noite não tivesse acontecido... Não chegava lá em 2014, Esse né? chute jamais teria ocorrido. O Miguel... E o chute, ele é, só, ele, ele, ele é muito reconhecido fora do Brasil, Nossa, então. Nossa, eu, eu tenho uma história. Falou, né? de... Um dia eu estava em Brisbane, dando aula magna da Universidade de Brisbane, e a professora me, quis me levar numa montanha lá, que dava para ver o ponto mais ao sul da Austrália, tal, sei lá. E começou a cair um toró, né? Nós estávamos lá no meio e come... tivemos que descer correndo com o carro lá. E era o período do spring break da criançada, da molecada do high school, e tinha uma criançada descendo no meio de um toró. Ela falou: Você se incomoda se eu der carona para uns três meninos aí? Eu falei: Não, claro, imagina, está todo mundo sopa." Ela pôs três moleques randômicos no carro, e nós estávamos descendo a montanha lá. como a ir para Santos, né, mas muito mais íngreme. Eu quieto no meu canto, ela falou: E aí, vocês gostaram da Copa do Mundo? Oh, sim, Austrália, jogou para caramba, quase passou por cima da Espanha. Né, brigamos com o Chile, foi sensacional. Tal. Aí ela vira assim: e o que, que vocês mais gostaram da, da Copa do Mundo? Aí o um molequinho mais franzino, sabe, o geek do meio dos três, fala assim: aquele chute do robô. Cara, Aí é a verdade. menina fala assim, a professora vira para mim: o cara que fez é esse aqui. Só que Os caras. Você sabe como é australiano, né? Eu nem sei imitar o sotaque, mas é, é, é do capeta. Como eles, eles xingam como ninguém no mundo. Os caras <laughs> falam que é irlandês, que xinga bem? Não. Australiano, é uma metralhadora. A, molecada teve que, a gente teve que parar o carro, eles tiveram que ligar para a mãe, eu tive que falar com a mãe. Caramba, aí eles tiraram é foto demais. comigo no meio de Brisbane, Austrália. Então, então lá fora é muito, né? Então você vê, é só no Brasil podia ser feito isso. Várias pessoas me falaram, só podia acontecer um barato desse no Brasil. abertura da Copa do Mundo, no país do futebol. Tudo bem, o que aconteceu, não vamos lembrar. <laughs> Aliás, o Juliano Pinto acertou mais chutes naquela Copa do Mundo do que o Fred. Ah, é. com certeza, né? Com certeza. De 56 tentativas, ele acertou 52 no campo do. O Fred que precisava ter. Oh, o Fred um, precisava, precisava ter, ter visto um, o Juliano Pinto dar um chute um. ali, entendeu? Mas e, Mas, sabe, e aqui no Brasil, como é que é 7 a 1 né? Não, não. Porque estava usando a camisa do Mengão, pô. Ah! Nós é. vamos ter que voltar à ventania de motivo ideal. O, o, o Miguel, tem um negócio que eu acho muito interessante, né, assim, uma das, das consequências do seu trabalho, que é a ideia de que o, o espaço do corpo não é um espaço que se encerra nos limites sim. físicos do corpo. Você tem reflexões sobre isso, e eu diria ah, assim: sim. essa é uma grande tradição da filosofia, vamos ser bem honestos, não surge contigo, mas ela ganha um formato com você na modernidade muito especial. Acho que seria legal comentar com as pessoas isso. O quanto, por exemplo, o, um objeto que está com você, assim como a neuroprotética, qualquer coisa que está sob o seu domínio, acaba fazendo parte desse campo fenomenológico. Essas são as grandes reflexões. Conta aí. Não, aí. sem dúvida. Inclusive, nós tínhamos um projeto na NASA, que não acabou não ser financiado. Não sei por quê, porque eu fui lá quando eu te contei que eu fui lá uhum. dar a palestra, explicar o que eu queria fazer. O rover que está uhum. em Marte, que está a nossa ideia era que ele fosse controlado pela atividade elétrica de um operador na Terra caramba que demais. o cara não ia pôr joystick não ia fazer nada ele ia usar um sinal uhum. tem um delay claro né que a gente sabe né mas no final não deu certo mas quando nós terminamos o primeiro estudo com a Aurora eu publiquei um trabalho dizendo o seguinte pela primeira vez na história a gente pode demonstrar que qualquer ferramenta que o ser humano cria. Qualquer tecnologia que ele cria para ampliar a sua ação no mundo é incorporada pelo Isso cérebro, gostei muito. Como a extensão do corpo dele. Então, o tenista, tá? Os maiores reflexões da história das neurociências. Isso é muito interessante. Isso é absurdo. Cara. Conta aí. É, então, o tenista, se você pegar o Federer, tá? E você fizer um um MRI do cérebro dele e pedir para ele: "Põe o seu dedo onde você, olhos fechados, né? Onde você acha que é a metade do seu braço" Todos nós que não jogamos tênis profissionalmente faríamos isso. O Federer vai computar o comprimento da raquete, que ele está usado a usar, e ele vai pôr o dedo exatamente no meio da, da distância do braço e a raquete. Tá? Bicicleta, óculos, roupa, relógio. Só que com a interface ser máquina, a gente provou que esse limite termina na última camada de átomos de uma ferramenta controlada pela mente e não interessa onde ela esteja, isso, ela pode estar do outro é lado do planeta, Ela isso pode é estar do outro lado do sistema solar, tá? Então você mandar a Voyager, uhum. a Voyager lá que está no, ah, tá lá nos confins, lá. lá nos confins depois do sistema solar. Se tivesse um ser humano que está controlando um, um equipamento na, na superfície da Voyager que se mexe, um braço robótico, e esse braço robótico encosta no meteoro, ou encosta na própria superfície da Voyager o senso de ser deste indivíduo está lá. Caraca, isso é muito louco. É, o limite é. não está onde a gente acha que está, porque o ser humano é um ser já imerso no mundo de, de ferramentas e, portanto, de extensões, de, de aumentos, né, de estruturas. Exatamente, e isso se aplica para outros indivíduos da nossa, da nossa vida, outros indivíduos isso do é nosso grupo social. Então, quando você olha uma matilha, eu não sei nem se é matilha em português, um pride de leões... Os leões têm o um hábito, condução do mesmo grupo, de roçar as cabeças. Eles batem a cabeça, eles se afagam e se lambem, porque esse é o código de irmandade. É como eles reconhecem, pelo cheiro, pelo, pelo tato. Né? Os, quem cresce, os irmãos que cresceram juntos, os leões que sobreviveram, leoas, né? Na realidade, o cérebro desses leões, o senso de ser, não é individual. Ele incorpora todos os membros daquela família. Por isso que quando os leões caçam um grupo, né? com, com que eles têm estratégias uhum. absurdas, né? quando você para para estudar isso, <laughs> é uma coisa maravilhosa. Ninguém fez esse estudo, mas eu estou para fazer, não com leões, mas com outros bichos um pouquinho mais fácil, <laughs> de registrar o cérebro de todos eles ao mesmo tempo e provar que é um único cérebro. Porque eles estão todos síncronos. É a BrainNet lá. É a BrainNet. está é brain vendo? Net. Então, tem várias espécies onde isso é muito claro. Baleias, golfinhos, aquele cachorro selvagem da África, Sim. wild dog. Que são os animais mais. O, a, o conceito de espaço coletivo desses bichos é uma coisa. Você não escapa deles. Se eles ficarem. Se uma zebra for o alvo desses caras, eles são pequenininhos, mas eles se aglomeram em dezenas de animais e eles se transformam num, num, um predador, num predador impressionante. Entendi. Tá? Ô, Miguel. Uma questão que legal. muito associada a isso. Então, todos os seus é, pacientes, mas... desculpa, só terminando, mas... todos os seus parentes, todas as pessoas que você gosta, todas as pessoas que têm relações sociais, elas são parte do seu sentido de ser. Elas fazem parte dessa definição do ser de cada um de nós. Nós não vivemos é, individualmente, por mais que a gente, né, no mundo moderno, a gente fale da individualidade e todo mundo, infelizmente, a gente esqueceu de como a gente realmente funciona e o vírus mostrou para nós, porque o vírus é outro organismo coletivo. Uma partícula viral não existe, não faz sentido claro. nenhuma partícula viral, né? Ele age no coletivo. Cording. e É e olha o que ele aprontou, ah. né? Olha o que ele aprontou. Isso aí se aplica em formiga, abelha, nessas. Tudo. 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 A brain net vem desde os insetos até, só que os códigos de sincronização Sim. são diferentes. Certo. Por exemplo, o smell, né? O cheiro. Até recentemente na covid ninguém falava, ninguém dava muita importância para o senso de é, o gosto, cheiro... É, de cheiro, né? tal. As pessoas começaram a perder ou ter alucinações olfativas por causa da lesão do, do vírus, é uma coisa impressionante, muda a sua vida. Você não consegue mais comer, você não consegue mais Sim. se relacionar com outras pessoas, porque você está tendo uma sensação olfativa completamente adulterada. Né? E apesar do nosso sistema olfativo ser muito menos uh, uh, poderoso como em outros animais, né? como os leões, por exemplo, ah. os cachorros, tal, a, a gente não percebe o quanto a gente depende para julgar se a comida tá boa. Realmente. Né? realmente é, Então é uma catástrofe. Eu, eu tava lendo um artigo de, em, na Inglaterra. A Inglaterra tem centenas de milhares de pessoas com lesões definitivas do sistema olfativo. É anosmia que nunca mais vai passar. Não. É anosmia irreversível. É tá? e, então isso vai ter repercussões né, por décadas. Né? O Miguel, uma coisa. Existe essa tradição nas ciências sociais? Separar as culturas do arroz das culturas do trigo. Então, a plantação do arroz ela, ela é muito mais intensiva e ela força as sociedades a serem muito mais coletivistas. Então, a gente tem as sociedades do sudeste da Ásia, que são muito mais coletivistas. Sim. Enquanto as sociedades tipicamente europeias, que plantam trigo, são mais individualistas, porque o cultivo é mais simples. Então, assim, você desenvolveu uma maneira de se relacionar e de organizar a produção nos núcleos, nas famílias, que é um pouco diferente. O, o, a consequência natural seria assumir que existem diferenças que também vão se expressar do ponto de vista cerebral nessa extensão fenomenológica, que é uma extensão sobre onde está o limite do ser. Como, como você vê isso daí? Bom, é, é uma coisa muito interessante, porque eu estou acabando de ler uma série de livros de um historiador que eu não conhecia até a pandemia, inclusive, o William McNeil, o cara da Universidade de Chicago, que vive, teve o pico da produção dele nos anos 70, e ele tem okay. uma sequência de livros. Um dos quais fala exatamente sobre esse tema de Eu acho como. Isso fascinante. Uh, nós só existimos, nós só estamos aqui usando microfones, usando telefone celular, né, usando uhum. essas tecnologias, porque alguém no um Neolítico descobriu como fazer agricultura. E, num certo momento, na Mesopotâmia, no Egito, na Índia, na China, um excedente de produção deu margem para que alguém coletasse isso, não só para comer, mas para vender. E gerasse uma. Né, uma mais valia que foi aplicada para quê? Para construir pirâmides, para construir templos e para construir tecnologias que ampliassem esse poder e voltassem lá para aumentar a produção de comida. Ou seja, tudo o que nós estamos tocando usando nesse momento vem porque os nossos antepassados descobriram, por exemplo, na China, que era o rendimento calórico e o rendimento o output de produção de arroz era muito maior do que as coisas que eles plantavam antes de descobrir uhum. como plantar arroz em, em alagados. Tá, isso mudou a história da humanidade, dramaticamente. Nossa. Só que como você colocou muito bem, diferentes partes do mundo cultivavam diferentes coisas. Ocorre que a, o grande salto do, da Europa, aqui vai cair o queixo de todo mundo, eu espero, só vem por causa da descoberta da América. Porque a batata, a manioca, tudo aquilo que a gente aqui acha, né? Tem um rendimento calórico muito maior do que todas as Isso. culturas que existiam na Europa Isso. na Idade Média. E como a Europa tinha perdido metade da população para a peste bubônica no século XIV, a conjunção da queda da população e o aparecimento de uma comida altamente calórica permitiu a explosão tecnológica da Europa. Então, o Renascimento, o Iluminismo, a revolução tecnológica, a revolução industrial... Foi tudo da, por causa da chegada der, dos caras. A chegada dos caras aonde? No Patropi. Aqui. Muito que loucura. Bom. Não é, é sensacional? E, e muda, Porra, por tanto é Nós subvencionamos o desenvolvimento da civilização ocidental. Então Sim. agradeçam a nós aí, povos isso, do mundo. Isso, isso. Quando a gente fala, né? quando a gente ouve discursos que hoje são muito comuns, né? ridicularizando a maneira como os nossos índios vivem da pré-história, né, no, numa conexão com a natureza muito mais saudável do que a nossa. Muito mais. Esses caras revolucionaram o desenvolvimento europeu, Sim. porque foi o roubo, não o roubo, né, foi o, a, o transporte, a, a, a exportação das culturas das Américas, o milho, né, que esses caras ma, maíz, né, que eles chamam, mas é o um milho, milho, batata, batata doce, todas essas coisas que a gente conhece, né, trivialmente, manioca. Mandioca. Mandioca isso gerou o excedente alimentar, energético e monetário que permitiu a Europa ser quem ela é. Perfeito. Caralho. Muito legal. Cara. Então você vê que... Nossa, isso vai muito longe. É, e é você vê cultura. que existe uma, essa questão da extensão também, o limite desse eu do europeu voltando para a questão. E ocorreu uma ideia. E é hum. só por isso, porque a Europa teve excedente né, econômico com isso, que o imperador Abel Ferreira I veio ao Brasil <laughs> e levou ao viver de imponente é, a maior vitória da história do futebol brasileiro. Ele vai, ele vai, vai ser o eu vou ter que pouco. ouvir a eu tenho, eu tenho um amigo flamenguista que eu ligo para ele periodicamente e falo, você já pagou a passagem? Ah, tá. Terminou de pagar a prestação? Porque senão eu ajudo <laughs> seria o um maior prazer, né? Ah, Cara, bem. é muito louco isso daí. Deixa eu te fazer uma pergunta agora um pouco não tão científica, talvez. Por favor. Cara, é... Esse, é, o estudo que vocês fazem sobre... Os... Acho que eu já te perguntei isso antes. Mas assim... Eu já é... vi aqui várias vezes. É. é, é esse, esse lance de começar a entender como o cérebro funciona Sim. e tudo mais, e ver como tudo ali acontece e tal. Isso invalida, isso invalida para você a possibilidade de... De uma alma, de um espírito, ou até mesmo de Deus, alguma coisa. Você é ateu e tal? Ah, eu tenho uma relação excelente com Deus. É? É. Ele não acredita em mim, eu não acredito nele. Tá. Mas é a mesma É uma que relação eu. ótima. Não, mas, mas veja. Não, não invalida. Ah, mas na hora que o Davidson pegou a ah, bola. Aí ah, você é apelou, não apelou? Olha, eu posso dizer pra você, foi a coisa mais próxima de um milagre que eu já testei Não, porque veja, eu já vi aquele gol 200 milhões de vezes. Quando o Diego Alves estica o pé, né? que ele estica o pé. Eu falei, não, uma bola vai bater no pé, vai bater na trave, vai sair, vai ir lá para. Dessa pé. vez não, eu que, que eu vou ver, vai dar certo. Bateu, bateu, é. bateu. É, não, mas seriamente, eu tinha uma posição quando eu era mais jovem, muito militante, né? E ao longo da minha carreira, eu fui, eu fui começando a entender que Deus vem daqui também, tá? Todas as criações mitológicas, todas as grandes. Eu, eu sou adepto. Para ser totalmente honesto, nesse momento da minha, da, da minha vida, eu sou adepto. Ao Great Blue Sky dos mongóis. Porque é um deus analógico. É um deus sem face. Não é um deus antropomórfico. Os, os mongóis, que é o Tendri, né? Os mongóis olhavam para o céu e eles worshiping eles cultivavam o grande azul do céu. E a missão do James Scand de tentar conquistar o mundo não é porque ele era um doido, varrido, um genocida. Aqui não é. Os mongóis têm um bad rap, tá? Nós temos que corrigir. O, o, a, o, a reputação. A reputa... Os mongóis criaram a, a escola pública. Os mongóis eram governados por princesas. Os caras iam para guerra, quem mandava no lugar eram as princesas. Os mongóis criavam criaram coisas que você não acredita, não havia perseguição religiosa no Império Mongol. A corte do Kublai Khan tinha judeus, muçulmanos, aroastras o que você Ele fazia reuniões entre os caras para ele aprender e tomar uma decisão de quem era o deus mais verdadeiro. Nunca tomou. Ele olhava para cima e falava: não, esse cara, esse aqui é melhor. A visão dos mongóis é que eles precisavam unificar o mundo, porque o mundo existia somente sobre a luz do great infinite blue sky, do grande, infinito céu é, azul, céu azul né? Então, é difícil se destruir essa poesia, né? É, é difícil, difícil É difícil é. Você chegar e falar, não, cara, você. E vem daqui vindo aqui porque uma das coisas fundamentais da mente humana, diferente da formiga, do chimpanzé, você não vai pegar nenhum chimpanzé discutindo cosmologia, né? A visão cosmológica do chimpanzé é: é vamos fazer o que importa na vida, comer, passar o DNA, a menos que assista é, paraendo de macaco. A menos é um sacada, tá sacada. Mas a, a necessidade de você criar uma história que tem começo, fim, né? Começo, meio e fim é inerente <laughs> a lógica analógica do cérebro humano. Ele precisa ter uma explicação causal. Enquanto você não podia fazer experimentos, você não podia ter telescópio, o que, que tinha? Tinha o que você olhava para cima, o que você olhava ao seu redor. Né? Tanto é que as pinturas ruprestes lá do da Capela Sistina do Paleolítico, uh, na França e na Espanha, uh, Lascaux, na caverna de Lascaux, os deuses dos caras eram os bichos, a natureza e o entorno, não tinha uma imagem deles mesmos. Não tinha nenhum cara que pintou ele mesmo, a mulher, o filho, a amante, não. Era a pintura do esse mundo bicho. natural, o um mundo analógico. E é esse mundo que nós estamos perdendo. Porque as pessoas estão achando que o mundo é digital, ele não é. Ele é analógico, tá? Então, quando você fala de uma cultura, como a cultura mongol, como os islamitas, né? Porque o a cultura muçulmana do século 8, a Renascença muçulmana precede a Renascença italiana por sete séculos. Os caras já sabiam que os planetas orbitavam o Sol. Os caras já sabiam que era uma elipse, não era não era o que o, o nosso grande Ptolomeu sugeriu. Eles revisaram o Ptolomeu, eles traduziram toda a obra dos gregos. Nós só lemos hoje Platão e Aristóteles porque os muçulmanos salvaram essa literatura e permitiram. Na renascença italiana, que eles voltassem a ser traduzidos para o latim. Nós tínhamos perdido tudo isso. As maiores bibliotecas da história da humanidade estavam em Bagdá, é. uhum, Merv, é né? Sarkamand, Nishapur. Ninguém ouviu falar de Nishapur. Nishapur foi a primeira universidade do mundo. Um certo Omar Kayan estava lá. Tá? Então, quando você fala desses caras terem seus deuses e seus mitos, eu tenho uma, uma completa visão diferente hoje, aos meus 61 anos. Eu tenho até eu tenho respeito pela pela tentativa de você criar algo desde que seja para o bem, né? Desde que uhum. você não mate alguém por causa de do seu Deus ser é melhor que o meu Deus, mas é uma criação da mente, é um pedaço de arte, né? É, é como uma pirâmide, é só que é uma abstração. Você não põe a mão como na pirâmide, você põe a mão na pedra lá, mas é um produto elaborado da mente humana. Então ele tem a sua você deve a ele um certo respeito, né? Entendi. Então a eu ciência mesmo... não precisa bater de frente. Como, por exemplo, eu já tive várias. algumas conversas com o Richard Dawkins e. e, ah, e eu, é, não, ele eu, é um ativista do é, ateísmo eu não, né? eu não acredito nesse ativismo que você bate Mas de será frente. Que ele né? não foi um cara que ele. Tipo, ele precisou. Pode ser? Isso. Pode ser um personagem também. Tem, é, é, frente, o posicionamento tipo dele. Tipo, pro fronte de, de tem batalha. Não, não, acho que tem tantos personagens. dele é um né? egoísta, né? Vamos ser honestos. Ele tem um trabalho essencial, hum. importantíssimo não, do ponto de vista evolucionário. Não, tem é. vários, né? Que Mas, os o, o comentário: sabe, sabe como é que eu vejo essa questão? Eu não vejo exatamente assim. Para mim, a gente tem uma dicotomia entre a experiência espiritual uau, e a experiência da narrativa religiosa, seja qual ela for. E a experiência espiritual. Ela está muito arraigada no cérebro. Ela efetivamente Sim. é. Quando assim, ela em si, ela é independente de qualquer religião. Tô, quase todas as religiões têm algum tipo de experiência espiritual. E aí, como você sabe muito bem, até um negócio legal para a gente comentar é o quanto você consegue estimular as pessoas a terem experiências espirituais, seja através de práticas ou seja através de, de inibição de algumas áreas específicas do cérebro. Enquanto a narrativa, não. Eu tenho um contraponto. A Fala. própria ciência, nossa profissão aqui, está virando uma religião. Ah, total. Em certos momentos, Nossa, total. ela vira. Eu, eu, porque é o que, que, que é a religião? Saco, não, que eu não, Aquilo que eu não compactuo. A, o dogma, Exato. a burocracia, a, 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 a coisa rígida, a estrutura rígida, onde o pensamento criativo é coibido, Exatamente. onde ele não tem liberdade. Por exemplo, né, você che... vamos supor que você encontrou a prova de que, sei lá, uh, Maomé, uh, ele não ouviu a, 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 o anjo Gabriel uh, em Meca. Ele ouviu um pouco mais ao sul, no Iêmen. Tá? Você encontra prova textual, sei lá, tem uma prova arqueológica lá. Não pode, porque vai contra o dogma. né? Você não vai poder refutar o dogma. E esta é a parte da religião que eu não compactuo, mas eu vejo a minha profissão, depois de 40 anos. Tendo muita gente que se comporta como bispo, como arcebispo, ar ar como papa, caminhando para isso. Né? Sabe é. Qual é a parte que assim? Até a pandemia saber... foi claro isso. Eu queria saber um negócio sobre o que, que você pensa disso, já que é para tocar num ponto assim. É o mais, o tabu dos tabus ah. da ciência. Sim. O que, que você acha dos estudos feitos, é, publicados lá pelo pessoal do Stanford com a Cia sobre o Yuri Geller nos anos 70? <laughs> é, pois é. Eu assim, é do assim, Yuri os estudos são bem desenhados. Eu não sei é, qual é o truque, mas é, vamos eu... lá. Se é para falar em tabu a gente, por exemplo, tem esse... Agora tem um documentário na Netflix eu sobre um... Eu que explicar um, pra galera aqui um... quem que é o Yuri tá, Geller. Tá, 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 a galera não vai ver o Yuri vamos pra uma coisa mais, mais do, dos dias de hoje. Tem... Não, pô, fala do Yuri Geller. Tá, o tá, Yuri, Yuri Geller é um, é um, ele era um, um cara ó, ilusionista. Ele foi super famoso. Isso. Esse cara aparecia é, um no Fantástico todo domingo. Ele era um ilusionista muito Entortando famoso. colher. Assim, teve uma época, vamos lá. Tem um projeto da CIA... Para, para remote viewing que é o seguinte na verdade não só da CIA no mundo inteiro teve uma época que as pessoas estavam que as, as agências estavam buscando esses médiums essas pessoas com poderes supostamente é, sobrenaturais para tentar entender localizar pessoas ao redor do mundo entender como são as bases dos inimigos etc Eu e tal um filme inclusive né? é tem um monte né e, e aí tem o que acontece é o seguinte tem uma, um determinado momento que, que alguns pesquisadores da Universidade de Stanford se associam à CIA para fazer um conjunto de experimentos que supostamente foram meticulosamente desenhados com o Uri Geller. E esses resultados foram publicados recentemente, porque esses, esses, esses dados não eram públicos. Então, lá, assim a taxa de acerto do Uri Geller é muito acima do acaso. Como entender? Ou então, por, por exemplo, assim, a gente pode entender assim: um puta truque, ou ele é um mestre no truque, porque vamos dizer que os cientistas não estavam de sacanagem, mas efetivamente tenho, caíram no truque dele. Mas eu tenho uma boa história para te contar. Vai lá. Quando eu cheguei na Duke em 94, você chegou no, você chega no departamento, né? Os caras assim, na, no corredor do departamento, a universidade põe um, da onde você veio, qual o seu PhD, onde você teve, né? Então tinha o cara da Yale, o cara do Caltech, o cara do MIT e tinha lá a Universidade de São Paulo, né? Aí, a primeira semana que eu tô lá, vem um cara para mim e falou: Mas em que parte da Califórnia fica a Universidade de São Paulo? <laughs> eu falei, é um pouco mais ao sul. Você vai Depois você do México, ideia, vai você descendo. tem uma ideia do, do negócio, né? E eu, quando eu cheguei na Duke, eu não tinha a menor ideia que. Mas ele será que ele perguntou para te sacanear ou ele não sabia. Não, não, não. Esse cara não sabia. Esse cara era clueless, como ele ia dizer, né? Não tinha a menor noção. Ele não sabia a menor, não tinha a menor ideia se existia a América do Sul, para você ter uma ideia. Enfim. A Duke era conhecida pelo Departamento de Parapsicologia. Eita. Verdade, é verdade. E eu verdade. não sabia disso. Eu fui descobrir quando eu cheguei lá. Era, era fora do campus, porque, evidentemente, o campus não queria... Não queria... É, essa é, criança, mas né? era um baita... Na cidade só se falava da, do prédio onde esses caras lá entortavam mulher, fazer o colher, faziam diabo. Bom, agora imagina eu, Departamento de Neurobiologia, faço um macaco controlar um robô com a mente. De repente, quase te mando para lá. Não, não, os, não, não, eles não me mandaram, os caras me telefonando para eu ir lá. Você não queria fazer? Não, a apresentação, é, apresentação, né? pesquisa. Né? Eu falei, não, tá tudo bem aqui. Tô legal <laughs> Mas você não acha que a gente tem a obrigação de investigar a fundo? Não, claro, eu acho que tem. Eu nunca vi... Eu não conheço Eu também nunca tudo. vi nada Eu que... nunca vi Mas, nada. Pra... Eu já eu fui minha, assessor... minha mãe alega que, né, que é melhor que o Geller, Nunca provou pra mim. <risos> <risos> eu só sei de uma coisa. A pizza da Dona Giselda matava qualquer... Oh, Sabe eu, aquele eu, negócio eu, do Ninja Turtle? Que ele joga um disco uh -huh. que vai na testa e mata? Essa era a pizza. Eu, né? eu, eu, eu poder... vou falar uma, uma coisa aqui. que O tabu total nesse programa... Mas Opa. eu fiz um, uma assessoria para um, a Netflix, ah. para a série sobre o João de Deus. Ah. E eu vi uma série de, de, de dados, de, de dados assim, evidências neurológicas de pacientes, de coisas assim, que elas levantam uma sobrancelha. Não, não, assim mas que então eu vou você, falar. Aí você está falando Levanta do efeito. Placebo. Uma... Não, tudo bem. Não, calma, mas aí. Eu tô falando de, de paciente. Você vê o exame do paciente antes e. É, Levanta uma sobrancelha. Eu não vou julgar nada. Eu sei o seguinte: eu, en eu entrei e saí. Eu saí. <laughs> Mais quieto do que eu entrei. <laughs> Para o João de Deus, parece que não funcionou, né? Parece que não, não deu bem, Olha, eu pra... vou te falar. Eu, eu vi coisas ali. Exame de paciente. Não, se não exame neurológico. Lembro... Exame oncológico. Exame de paciente sério. É, é, o que eu posso fazer? Mas se eu, eu me lembro corretamente, teve até ministro do Supremo que ia se con, con, consultar com ele, Sim, né? Sim, e, e que eu também não vou comentar, mas supostamente a doença, assim... séria. É, não, não importa, mas Bom, assim, eu... vamos dizer que assim, eu, eu tive efetivamente acesso a dados, não só nesse caso, mas em outros casos, exame, exame do paciente com, com metástase e coisas hum. assim, eu vi o exame, assim, eu não sei que raios aconteceu, mas olha esse paciente, melhorou bem, isso daí, eu, por exemplo, eu, eu, eu vejo, por exemplo, essa série da Netflix com o com um menino, esqueci o nome dele, super novinho que... Que também supostamente ele tem uma capacidade de falar com os mortos. Não, como é que eu posso acreditar nisso? Eu sou o cara mais ateu que eu mesmo conheço ele não fala com morto nenhum. Mas eu sei lá o que acontece, é, que de fato as pessoas o, sentem. Que, eu, eu não acho que aquelas pessoas um, todas um estão mentindo. Que... Eu acho só que a gente não entende bem como é que funciona esse jogo. Não, sim, não, tem um monte de coisa que a gente não entende, né? É Dark pensar, energy, claro que eu não acho que tem Dark o espírito, nada disso. Matter. Mas que tem alguma coisa que a gente não entende bem, eu acho que tem. É, mas você levantou um ponto que eu acho que é importante também mencionar: que. O envolvimento da neurociência com coisas não muito legais também é algo que tem que ser trazido à tona, entendeu? Bom, então, por exemplo, eu tinha é um negócio que é um negócio tá muito não, não, eu, eu tinha grandes heróis dos anos 50 que eu estudei, né? Nunca conheci, mas e que depois eu fui descobrir com os Estados Unidos que esses caras tinham se envolvido com a CIA, envolvido com outros né, instituições não muito Uh, kosher, né? Muito agradáveis uhum. para tentar desenvolver métodos de sugestão, tortura, escambal de bico. Então, esse é um capítulo Take negro on. que existe, que é posto embaixo do tapete, né? E, e, e mas surgiu, foi foi né? tirado do armário e é muito importante. É uma das minhas grandes objeções porque quando eu comecei a fazer a interface ser máquina, eu tive um, um projeto para tratar de veteranos de guerra que tinham paralisia grave, tetraplegia, né? E esse projeto veio da DARPA, mas veio do, do, da parte civil, a parte uhum. que faz pesquisa para tratamento de de soldados. Que que é DARPA. DARPA é a unidade de pesquisa, a instituição de pesquisa, é, financiadora de pesquisa das forças armadas americanas. Tá. Mas quem é responsável por? A internet veio de lá. Cara, é tá? Mas a DARPA, ela é Fora. muito ligada com Tipo autópsia de ETs. É, não, isso não E como o Miguel entendeu? disse, é a invenção <laughs> da internet. não, é. É é, não eles inventaram a internet. A internet não, foi várias várias criada para submarinos nucleares poderem se comunicar no caso de uma destruição do, das vias de comunicação normal para criar um sistema de defesa inexpugnável, né? Então daí que vem, que chamava ARPA. É, a internet original tá e eu conheci ah, o grande projeto da DARPA. Hoje, só para completar, é o foguete movido à energia nuclear. Isso hoje é o, gr isso, o grande que projeto. É uma popular. ideia que vem da ficção científica, exatamente. <laughs> a ideia é, que vem é, da ficção é. científica dos anos 50. Isso mesmo. Um dos caras que falava isso é o meu herói, o Arthur Clarke. É isso aí, né? O outro é um físico, o Freeman, né? Isso que, claro, é, o, o, que é o grande proponente dos veículos, né, espaciais a propulsão nuclear. nuclear. Mas enfim. Essa história é muito boa, porque é muito divertida. Eu contei, inclusive, na, na homenagem ao meu, meu orientador, o John Chapin. Ele faleceu em dezembro e a homenagem dele foi agora, sábado passado, em Nova York. Né? Um homem, nós vamos dar o nome dele, é um dos nossos laboratórios lá em Natal, no nosso Legal. instituto, um corredor inteiro, um andar inteiro, porque o John, quando eu contei para ele em 2004 que eu ia fazer esse barato aqui no Brasil, ele falou, qualquer loucura que você meter, eu estou indo. É, ele era um cara dos hippies, dos, do, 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 do movimento hippie de 68. Foi no, no concerto de rock lá, maluco. O cara era genial. Surfista, Legal. esquiador. Foi o cara que me... E cientista ainda. Não, e um, e um dos maiores. Um dos maiores neurofisiologistas do século XX americano. Eu tive um privilégio... É difícil falar... É difícil esquecer que grande homem esse cara foi. Mas, enfim, nós estamos nós dois. E nós tínhamos que fazer o um relatório, né? Nós estamos tratando da Aurora, fazendo... E nós fizemos... Uh, 11, 11 pacientes para Controlar membros artificiais. Então, o famoso Hospital de Veteranos de Washington nos convidou, Walter Reed, para a gente dar uma palestra na DARPA, na reunião anual da DARPA, que a gente ganhou wow. o prêmio, né? nós dois ganhamos o prêmio da DARPA de melhores cientistas do ano. E eu estou lá sentado porque eu ia falar, porque foi feito no meu laboratório e o John do meu lado. Imagina, o hippie dos anos 60 no meio de uma reunião que dá, só tem general, nossa, né? Sim. E o cara pôr da mãe e fica calmo. Porque eu sou brasileiro, né? Então o cara já achou que eu era o Che Guevara da neurociência. <laughs> Bom, aí estamos lá, vem um general dar uma palestra antes da minha. Eu ia falar por último, ele veio anterior e falou: não, nós estamos desenvolvendo novos planos para fazer uma série de coisas e tal. Por exemplo, o mundo está mudando, porque falou depois do 9-11, né? O mundo está mudando, nós precisamos ter contingências para uh, responder a guerras em qualquer lugar do mundo. Então, hoje nós vamos apresentar um plano contingencial, se for preciso, invadir a cidade de São Paulo, Brasil. Aí eu parei. <laughs> Aí o John olhou para mim e falou, não abra a boca, não abra a boca. E eu, eu parei. E o cara mostrando como ia vir tal, tal, pal, pal. E eu falava depois do cara. Bom, eu fui lá. O presidente da Arpa me deu o prêmio, me apresentou, falou... Subi no palco e falei: bom, antes de começar a minha palestra sobre neurociência de interface e máquina, eu gostaria de dar um conselho para o general que acabou de falar na invasão da minha cidade natal. Nossa maior silêncio senhora. da história, né? Todo O cara sabe isso de militar, coisa, <laughs> né? o presidente do negócio, quem <laughs> okay, tal. Aí eu falei: veja, eu vivo aqui há muitos anos, e eu vou dar uma dica. Para vocês economizarem uma grana, não precisa tudo isso barato aqui. Vai lá no dia do carnaval. Não vai ter ninguém. Você entra na boa, você entra desfilando. Então, é uma grande Os cara vai pensar que é escola de samba. Ou oh, então, na final do campeonato. Brasileiro, que é de samba. Na final do campeonato brasileiro. <laughs> final do campeonato de futebol. Vai estar todo mundo sem televisão. A cidade vai estar vazia. Não precisa destruir ponte. Não precisa bombardear o aeroporto. Nenhuma dessas estratégias e é maluca. A né? plateia despencou. E eu só vi o John Tchebe fazendo assim. Não, não, não. O meu orientador. Não, não. Nadar para o campeonato. É, é muito bom. Não, mas foi sensacional. Né? E aí. Eu me lembro que o diretor da DARPA virou para mim, entregou o prêmio, né, um cara enorme, aqueles americanos gigantescos, que falou. Uh, ele me chamava de Nicolelis. Nicoleles, você viu que o general estava tomando nota? <risos> <Yeah>. <risos> Então, se porventura um dia desse aparecer uma escola de samba, no carabal, né? tá aí no é, esperto aí, se os caras tiveram um uniforme um pouco diferente, né? É a DAPA. Vou pensar com a escola de samba, ah, nova. A, cu, a culpa é minha, a culpa é minha, tá? <laughs> Então, de bom. Demais. Mas uma coisa legal de você falar também é esse negócio aí, o seu envolvimento com a educação aqui no Brasil ah, agora, sim. né? Foi emocionante. Isso aí é uma coisa... Não, eu, eu acho que foi uma, coisa, uma das coisas mais emocionantes que eu tive o prazer de não... Eu, eu tive a ideia, mas foram professores do Brasil inteiro liderados por uma paulistana, Dora Montenegro, que mora em Natal agora, de né? que tinha uma vida totalmente feita aqui, já estava quase aposentando. Eu cheguei aqui para falei, Dora, eu quero criar Escolas de ciência para crianças é demais, no Nordeste. Cara. Ela falou, você é maluco. Eu falei, não, é, faz parte. Ela falou, não, mas como nós vamos fazer isso do nada? Eu falei, não, nós vamos fazer uma escola que não tem aula, não tem prova, não tem chamado oral, nós vamos fazer uma isso escola é experimental. E aonde o senhor foi buscar essa inspiração aí desse é, modelo? Porque eu, eu, é, uma, é um é. sistema educacional que quebra totalmente o que a gente. Olha, antigamente... eu vou dizer para você, para ser honesto, eu visitei, eu fui para a Finlândia, eu fui para vários lugares do mundo para conhecer essas escolas e tal. Aí, eu, uma hora eu parei, estava gastando uma fortuna né, de visitar o mundo aí. Eu parei e falei, sabe uma coisa? O melhor modelo de escola de ciência que eu conheço é o do quintal da minha avó, Dona Lígia. Dona Lígia, que era uma professora de formação, funcionária pública a vida toda, né? ela me levava para o quintal dela quando era criança para ver formiga, para chamar o nome oh, das é. plantas, para ver como o gato ia atrás, né, caçar, como o cachorro, o papagaio. E eu cheguei à conclusão que o método da Dona Lígia, analógico, era o método. E né? Aí eu encontrei uma outra dona Lígia, que é a Dora, Dora Montenegro, e falei, Dora, nós temos que fazer uma escola onde as crianças tenham o maior prazer de ir. Onde elas se recusem a não ir. Onde os pais tenham dificuldade de tirá-las de lá. E onde a ciência vai ser um negócio e legal, né? Ciência, e onde a ciência, o, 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 o método científico Sim. é o cerne, até para ensinar português. Sim, tá? com então, certeza. como é que eles aprenderam português? Fazendo peça de teatro. Olha que demais. Eles não iam na gramática, eles faziam um enredo, faziam né, a, a, toda roteiro, a peça, o roteiro. Tudo, f... né? E aí, nós criamos. Bom, criamos uma escola, esse isso que eu estava contando no começo, né, num bairro, Cidade Esperança, já começa aí, né? Um, é um bom nome. Um pai, e que era um lugar perigoso, um lugar que todo mundo dizia: você está indo no um lugar, Barra Pesada, o um negócio né, perto de Felipe Camarão, que era outra vizinhança meio Barra Pesada, que eu nunca vi o porquê Barra Pesada porque fui tratado sempre muito bem. E nós falamos o seguinte: nós vamos criar um aeroporto para a criançada. Aí a, o prefe, a prefeita, não, a governadora, eu não entendi. Como, você não vai criar uma escola? Eu falei: não. O Brasil está cheio de Santos Dumont, mas falta pista para decolar. Uhum. Nós vamos criar as pistas. Bela imagem. Show. E, e nós vamos fazer a criançada, não é para fazer cientista, não. É para fazer cidadão. Essas escolas, não, nós não vamos forçar ninguém, apesar que muitos seguiram, seguiram carreira. Seguiram a carreira. Isso é. foi em que ano, cara? Então, você não vai nem acreditar. Nós começamos essa ideia em 2003. Levou dois anos para eu achar um prédio em Natal que era legal. Prédio Também é que... legal contar porque foi no Nordeste. É, bom, o Nordeste. Veja, eu, eu cheguei aqui na USP e falei para um ex-professor meu que já faleceu. Eu não vou falar o nome dele, eu falei, oh, professor. Eu quero criar um centro de pesquisa em neurociência, uma escola de ciência para a vida toda. Desde o. Eu vou te contar, né? De... Porque nós, nós criamos um pré-natal das mães dos nossos futuros alunos. Porque, como neurocientista, a gente sabe que para o indivíduo adquirir ou atingir o seu potencial máximo de felicidade, ele precisa ter um pré-natal decente na barriga da mãe, para o cérebro dele nascer direitinho. E Natal tinha uma das maiores taxas de mortalidade, não só de criança, como de mãe grave. Então, nós criamos o maior, hoje é um centro regional do Nordeste, <laughs> e atende 60 mil consultas gratuitas por ano de mulheres grávidas de alto risco. Então, nós acabamos ou diminuímos dramaticamente uh, a mortalidade de mães grávidas na cidade de Macaíba, que é uma cidade né, que fica na Grande Natal. E aí eu cheguei lá e falei o seguinte: nós temos que ir para o Nordeste. Aí o meu professor falou: não, não tem, não tem, você não vai conseguir, não tem jeito, não tem massa crítica. Eu falei, professor. O talento humano está em cada esquina do planeta. Depende do que você oferece de condições para esse talento florescer, né? E eu fui um dia para Natal e me levaram numa festa de repentista. Nossa, isso aí é muito do caralho. Não, aí o cara começou a improvisar porque avisaram para ele que tinha um neurocientista na plateia. O cara provavelmente nunca ouviu falar da palavra neurocientista na vida. <laughs> e ele começou a improvisar um repente. Quando explicaram o que o neurocientista faz, ele fez um repente na minha frente. Né? Que foi uma das coisas mais impressionantes de criatividade humana que eu já vi na vida. Eu falei, não, é aqui. É aqui no Nordeste, em Natal. Ninguém vai querer vir para cá. Que cientista brasileiro vai querer o pé na periferia de Natal para fazer ciência. Está né? lá hoje. Vocês podem visitar o campus do cérebro, o primeiro campus dedicado à mente humana do planeta. Está gente querendo replicar no mundo inteiro agora, mas o primeiro foi aqui. E nós pegamos crianças da transição do ensino básico para o ensino médio, eles iam num turno na escola, e no outro turno, eles iam na nossa escola. Só que a nossa escola é o seguinte: um dia eu peguei uma menininha desse tamanho aqui e falei. Estava dentro da nossa escola, eu falei, o que, que você acha dessa escola? Ela falou, que escola? Eu falei, essa aqui. <laughs> não, não, isso aqui não é escola. É a escola é que eu vou de manhã. Caramba. Isso aqui é o meu parque de diversões. Que Olha, legal, eu visão, falei, é né? deu certo. Que Funcionou, né? <laughs> né? Fui no escritório da Dora e falei: bom, beijei, abracei, porque ela é uma, é uma maga, né? Se existe alguma maga no planeta, é a, é, a, é a Dona Dora. Ninguém consegue não gostar da Dona Dora. Falei, Dora, nós conseguimos, porque eu fui lá com a menina, a menina não chama isso de escola, ela chama de parque de diversões. Que então demais. nós organizamos. Você vai gostar disso. Eu comprei um telescópio, um dos melhores telescópios disponíveis no Brasil, e pus no, no telhado da escola para né, a molecada cara. ver o céu à noite. Então a molecada deitava no, na laje, Sim. ou deitava na sala da aula para ver o céu, para explorar, né? Nunca tinha visto Marte, Júpiter, né? Que demais. E aula de física, matemática, biologia, química, português, tudo prática. Então os caras iam Cê misturar o as coisas. Isso aí sugere que existe um problema que é excesso de aula teórica na escola? Não, existe uma barreira, brasileira. existe toda uma formalização que é, remove o lúdico do Sim. ensinar. A ciência é ciência o que é? Eu falo sempre isso. É é cientista. Exato. É muito ser cientista bom. é ser pago para ser criança o resto da vida. É, né? total. No meu laboratório, eu me sinto uma criança, porque eu vou lá e chego para o cara, não, nós vamos registrar três macacos ao mesmo tempo. O cara olha para mim e fala, não, não é possível isso. Eu falo, ah, é? Não é possível que ninguém fez, mas aqui vai ser feito. Entende? E você está tendo uma ideia do completamente <coughs> pinel, e o cara olha para você e fala, o cara é maluco, o cara já fez umas coisas interessantes, vamos tentar. E dá certo, invariavelmente deu. Né? Então, para essas crianças, a gente falava a mesma coisa. Primeiro, eu dava aula de uma vez por ano. E o bom da criança é que ela não tem esse preconceito. Não, né? ela não tem o medo de, de não tentar. De não... Tá? É, exatamente. Tá? E é isso que a gente perdeu como adulto. E, e nesse país não há dúvida, tá? Não é só aqui, tá? Nos Estados Unidos também. Mas aqui nós perdemos faz tempo e ainda não recuperamos. Ah, o próprio Davidson é um bom exemplo. Sinceramente, pensa bem. <laughs> Vamos voltar ao tema. <laughs> Você o reserva? Quais para que time, Álvaro? Nenhum. Nenhum. Cara. Ele é. Ele é meu. É, é, Mas saiu daí Palmeirense. Mas enfim. Voltando à escola. Não, não, não. Quero saber do. Não. Bem, o deve ser é o seguinte. Não, para para pensar. Estou falando sério. Eu tô falando sério. Qual é tentar. a probabilidade? <laughs> Exato. Qual é a probabilidade é. de você sair do banco numa final de Libertadores contra um time espetacular que é o time do Flamengo e você detectar que o cara vai errar a bola? Né? O, o... André o Andrés... Pereira. Não, não. Andrés iFood é o nome dele. <laughs> Entregador. É... Não, um grande jogador. Ótimo jogador. Adoro o que ele fez. Se eu encontrar na rua, eu dou um beijo, né? falo que ele é o melhor cinco que eu já vi. Enfim, por mais que a gente brinque com o Davis, com toda a loucura, aquele cara passou a vida inteira esperando aquele momento. É. Pensa só nisso. É um momento. Você tem... 10 segundos para tomar uma decisão. Você lê o movimento do cara que o cara vai furar a bola ou vai errar a bola. Você pega a bola cara a cara com um dos maiores goleiros do Brasil e você sonha uma vida inteira, desde que jogava bola no Rio de Janeiro como criança, que você ia fazer um gol desse. Essa, esse é o cérebro. O cérebro é isso, ele guarda isso para você a vida inteira. E tem pessoas que no momento X espanam, tem aquelas que não conseguem e tem os Daversons que fazem. Então, o que eu, falo? eu Eu dava uma aula de neurociência uma vez por ano para todo mundo. 1.500 crianças. Que demais. Dividia em cinco, não sei quanto, 30 turmas e 50. No final do, das duas semanas que eu passava lá, eu não conseguia nem ouvir a mim mesmo, porque era a mesma aula. né E o que eu falava para esses caras? Para esses molecada, né? Porque a, a delícia de você dar uma aula de ciência para criança, diferente da aula profissional que todos nós damos. Você vai dar uma aula profissional na, na Harvard? Né? Eu já fui um monte de vezes, tem um monte de idiota na Harvard. Só no Brasil, o pessoal, acho que só porque o cara é da Harvard é um gênio. Você sabe que o cara tá sentado ali? Eu já falei que eu sou idiota desde o começo, é. hein? <laughs> Mas você sabe que o cara tá na plateia? Não para aprender porra nenhuma. O cara tá lá para achar o furo do que eu está falando. Ah, Entendi. É, é para tá? te pegar, né? É para te pegar. É bom, pegadinha, bom, eu, isso aí. Eu dei a minha primeira palestra na Harvard. Imagina, eu tinha inventado a técnica, feito todo esse barato. Tinha um cara que você conhece, David Hubel, Sim, no Prêmio nossa. Nobel. O cara levanta no meio da minha palestra e sai. Levanta e vai embora. Nossa. O auditório ficou completo. Claro, eu tava falando que... Forget it about... Sim, Ele ganhou o um prêmio Nobel porque ele registrou um neurônio. Eu estava mostrando centenas, mostrando que muda tudo. O cara levantou e foi embora. Terminou a minha palestra, veio um cara para mim: porra, você não tremeu, você não parou de falar. O Hubble levantou, foi embora na sua palestra, é um kiss of death. Eu falei, filho. Eu sou da Bela Vista de São Paulo. <laughs> eu torço pro Palmeiras. Palmeiras. Década você de... sabe sou, que foi a década por de pro Palmeiras. <laughs> não, não o, o meu DNA é o espírito de porco completo. Você acha que eu tô aí o velho caduco que levantou e foi embora? Ele foi embora porque ele sabe que acabou, terminou. Ele podia ser gracioso, podia ser elegante e falar putz, tô emocionado de ver que você. Não, ele decidiu levantar. Se mostrar pé da vida e ir embora. tô estou nem aí, meu. Mas isso nem é muito aí. americano, né? É, mas eu chegava para as crianças e falava na aula, moçada, vocês têm que olhar no olho direto de todo mundo que entra aqui. Se é presidente da República, se é presidente do Senado, porque vieram todos, né? Todos vieram. Vocês são descendentes dos tapuias. A única tribo indígena brasileira que resistiu até o último indivíduo aos portugueses. Os tapuias não afinaram para ninguém. Espanhol, holandês, português, são vocês, está em vocês, Setapuia. Meu! Legal. Anos depois, eu tô de volta na escola lá, e eles tinham um uniforme azul, que eles desenharam. Eles escolheram o logo, eles escolheram o uniforme, e eles eram chamados Crianças de Azul. Era a única criança que você via em Natal que os caras paravam na faixa para atravessar. Eles viam essa criançada atravessar a faixa, os caras paravam, porque começou a virar. Lenda turbano, porque entrava na universidade, né, tal, tal, tal. Um dia eu tô andando no supermercado com o carrinho pegando umas coisas lá no meio do Natal, vira uma menina assim brigando com um cara que estava fazendo não sei o quê, A menina fala: você não sabe o que você está se metendo? Aí O cara fala: ah, eu sei. começou a xingar a menina. Eu sou tapuia. <laughs> Ai que não, legal. Só. Você entende? É uma, é uma é uma fagulha. É uma sementinha. É uma fagulha. É uma fagulha. Essa criançada. Eu fui encontrar essa criançada por todo lugar do Brasil. Eu fui encontrar essa gente nos Estados Unidos. Olha, Tem gente que nossa que foi fazer doutorado fora daqui. Né? Tem uma menina, Thais, que foi... Pro... Ela não foi estudante. Ela foi... Auxiliou no projeto. como, né? Ela hoje faz cirurgia cardiotoráxica na Harvard. Residência. Tá? Mas você acabou de falar que ela Fiz... só tem idiota. Não, não, mas tem. Os, os que falam português são legais. Tá. <laughs> é, porque um dia eu estava dando uma palestra, foi a coisa mais emocionante, talvez, da minha carreira. Eu tô dando uma palestra na Harvard, no departamento. Salvou de... o Felipe. Frei. Não. A primeira fileira do auditório era toda de brasileiros. Hum, Pô, é legal então. demais, hein? Do Ciência Sem Fronteira. Encontrei um moleque do Acre fazendo astrofísica, na... Na gente. Harvard, sentado ali na fileira, eu tenho uma foto desse, desse povo, que um molecada, né? Com que o meu amigo, que me convidou para dar palestra, tirou da gente no final da palestra. Todo mundo falando em português. Aí eu virei pro meu amigo e falei: domino, viu? É, é é e, né? vai, vai ter forró de sexta-feira aqui na Harvard, <laughs> né? Então, veja, a diferença é muito pequena. É, o talento humano aqui é tão gigantesco. Ele é tão brutal, é, é como se você tivesse uma mina de diamante que só precisa uma lapidada, né? um aeroporto para os caras decolarem. Uhum. E por 10 anos nós fizemos isso. Aí um dia o ministro da Educação virou para mim e falou: Não, não consigo entender. Você foi fazer uma escola em Macaíba, uma escola em Natal, agora os meninos estão tendo as melhores notas do, do distrito escolar lá no exame que tem aí, que eu nem sei qual é. Isso não é possível. Você está pondo alguma coisa na água, tem alguma coisa que está errada. Está aqui o mapa do Brasil, você vai pôr o dedo no lugar e você vai fazer isso em outro lugar. Caiu em Serrinha, na Bahia. 100 quilômetros de Feira de Santana, no Vale do Cisal. Uhum. Fizemos outra escola lá, deu a mesma coisa. O mesmo resultado. Ah, Estatisticamente é não teve diferença nenhuma no resultado. da, uhum. Né? Uhum. Então é isso. Foram 10 anos. Aí aconteceu o que aconteceu em 2016 aqui. Entrou o, o Temer e o ministro da Educação do, uh, do Temer mandou uma mensagem para nós que educação científica para crianças no Nordeste não era prioridade. E cancelaram a... A é ignorância, né? Não, pô ignorância, você está sendo gentil. Né? <laughs> Não dá nem para chamar de Neandertal, porque ofende o Neandertal. Né? Que é um cara bacana, o Neandertal. <laughs> né? então, mas a experiência por 10 anos, 15 mil, 12 a 15 mil crianças, o número varia porque teve <laughs> crianças que fizeram um curso pequeno e outros que fizeram um curso inteiro, dois anos. Uh, três escolas e o resultado foi o mesmo. Explosivo. Não eu imagino, isso gera uma riqueza que os caras o dos nossos governantes não conseguem entender, né, cara? Não, eu acho que até agora não, mas eu vi, eu fiz um experimento social. Hum. Eu fiz um experimento de 10 anos de um microprojeto de nação. A educação começa no útero materno. Sim. A educação, você foi lá é, no pré-natal, né? A educação de uma nação, se nós fôssemos uma nação, nós não somos, na minha na minha modesta opinião ainda, uh, somos muitos jovens, talvez. Ela começa no pré-natal do seu futuro aluno. Né? Se você der as condições dessa mulher ter um pré-natal correto. Porque é muito barato, aliás. Fazer pré-natal é muito bom, de altíssima qualidade, não custa caro. Mas acho que também tem a qualidade alimentar e todo o resto da estrutura claro. durante a gravidez, né? Não, mas é isso. E esse é, pré-natal envolve é tudo isso. É, exatamente. Todo esse. Isso. Nós criamos cuidado, uma rede né? de voluntários na cidade de Macaíba que é na casa das pessoas. Mas isso é fundamental. É medir pressão acompanhando acompanhando né? acompanhando pessoas que as pessoas conhecem pessoas da vizinhança tem confiança né? foi uma micro revolução e qual era o qual era o lema da revolução o método científico isso é demais o, o, é? O, o, então e como, eu, como que tá isso hoje então tá lá o, o a clínica tá lá o nosso centro de pesquisa continua lá crescendo tem, nós temos tivemos o primeiro mestrado da América Latina de engenharia Estamos agora ah, para. É espero, né? depois de 10 anos, receber o doutorado. Uhum. Uh, eu, eu fui, voltei para a Finlândia 10 anos depois, a Universidade de Helsinki, para dar uma aula sobre o quê? O projeto de Macaíba. Para os caras da universidade Mas da esse Finlândia. Sistema, esse sistema aí é finlandês? Assim? Ele tem, ele tem toques dele? da Finlândia. Eles, por tem exemplo, que... sabe o que a Finlândia está fazendo agora? Ah. Eu descobri em 2019. Estão tirando o computador das salas de aula. Olha, eles, totalmente... eles, eles descobriram cara... que Caramba. é o oposto, Sabe o, que eu o chegar efeito é o oposto. O que você acha do, desse, dessa ideologia, dessa essa abordagem da educação da Singularity, do pessoal ah, dos AVR é... na sala e, enfim, VR ah, para virtualizar é... experiências? O Singularity University, nossa senhora, eu, eu fui, por um tempo eu fui o poster boy do, do barato, porque como ele, o, né, o cara que é gerou a singularity dizia que as máquinas, os computadores vão dominar. Ele, é, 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 aquele, é, como chama aquele médico? Cartwell. É, Cartwell, que é o outro, é o, é o primo mais velho do Elon Musk. Sim. sim. Né, eles vendo mesmo. Não, mas ele distrito. é bom de criar teclados. Vamos ser honestos. É, não, ele vem do mesmo. Ele, ele é bom de criar teclado. Não, ele é melhor que o Elon Musk, é muito é, melhor. Ele cria um teclado. Quem, quem não sabe o que eu estou falando? Teclado mesmo, tá? É, não, não. ele é muito melhor, mas eles vêm do mesmo Pianos prédio digitais. do manicômio. Tem o tá. andar de cima e o andar de baixo. <laughs> né? Esse cara dizia o seguinte: em 2030 e, e poucos, os computadores vão suplantar a mente humana. É. Tá? É. Que é, assim é que vai a singular... chegar singularidade. Que é esse é momento da singularidade onde hum. nós vamos ser. E tinha um professor na Suíça, que eu encontrei algumas vezes, que dizia o seguinte: nós temos que assumir o nosso destino. O nosso destino é ser basicamente subservientes. Ah. E vassalos de máquinas. As máquinas vão suplantar nós e vão nos dominar e nós temos que começar a nos conformar. Aí a minha pergunta para ele foi: você já falou isso para os seus filhos? <laughs> você chegou na sala de estar e falou: moçada, uh, pode esquecer, né? O computador do Bill Gates vai ser muito melhor que vocês. Então, né? Vai aí, vai faz qualquer coisa porque não o seu destino, né, né? E nesse dia nós estávamos num meeting na Mercedes, em que os caras estão apresentando o, o o software do self-driven car. Uhum. Né? Então, o carro. Começou dirigido... na Mercedes isso? Isso. Não, isso, a Audi. A, perdão, tem várias empresas que começaram ao mesmo tempo, mas tá. eu estava especificamente na, na, Mercedes. Ca, a, a, na Mercedes. E um cara todo, né, o vice-presidente de pesquisa, me convidou tal, mostrando né, que eles punham uma criança num, escapando da mãe, correndo na rua, o carro parava. Eles punham uma menina correndo com a bicicleta, o carro não passava por cima. Eles punham o um policial, o um bombeiro, para apagar o um incêndio, o carro parava. Eu falei, aí ah, eles puseram um elefante passando e o carro não atropelava o elefante. Aí eu levantei a mão, espírito de porco assim, né? Um cara que fala do Palmeiras, de final, de jogo. Eu falei assim: dá para pôr o elefante de cabeça para baixo, atravessando a rua? Muito bom, claro que não. Ele falou: não, dá para fazer no software, mas não existe um elefante. Não, dá para pôr. Você não quer elefante? Põe um dinossauro. Porque ele tinha posto um dinossauro no final. Vira o seu dinossauro de cabeça para baixo e faz ele passar a rua. Dito e feito. Ele virou, pois o carro passou por cima do dinossauro. Claro. Esse é um problema conhecido em machine learning. É, é aí eu falei ele, para ele... Veja, seu... a inteligência artificial, que não é nem inteligente nem artificial, porque ela é criada por nós, né? Então, ela, ela é natural. Ela está valendo da inteligência natural do ser humano. Não existe inteligência, inteligência, artificial, não pensar, existe inteligência é. artificial porque a inteligência é, um, claro. é uma propriedade de organismos, não Lógico. de mecanismos. Ela... Se baseia no passado. Ela precisa ter visto aquilo antes. Ela precisa ter visto é. é para criar um futuro. É o futuro. É, é, você vai gostar <laughs> disso. É o, é o universo de Laplace, Sim. né? Onde não existe futuro, só existe o passado. Você pega o passado para projetar. É um grande sistema de extrapolação. É extrapolação do futuro. Aí eu comecei a pedir para ele fazer esses exercícios e o carro começou a matar todo mundo. Põe a menininha de cabeça para baixo fazendo bananeira, em vez dela sair correndo linda. Com a... Com a trança, o vento, põe ela é, fazendo uma né, ponta-cabeça, fazendo aquele troço de ginástica olímpica, matou todo mundo. Né? E... O espírito de porco da festa, né? Mas não atravessa a rua é. plantando, bananeira, é. plantando bananeira Se o carro do Elon Musk estiver vindo. É. Né? Mas, mas você já viu o autopilot dele funcionando? O mais moderno agora? Não, eu vi eu Eu testei num, num, muitos anos atrás o autopilot antigo. Eu não, eu não vi o carro novo. Porque esse de agora, ele tá um negócio assim que ele. Por exemplo, você vem da marginal ali. Vamos supor que o Igor, quando ele entra na marginal, ele tem medo dos motoqueiros que passam. Então ele já vai com o carro colado aqui na faixa para deixar os motoqueiros ah, passar. Ah, tá. Se você faz isso tipo três, cinco vezes, o autopilot do, do Tesla já aprende e quando ele entrar na marginal, se é você, ele já vai colar na faixa porque ele, ele pega o estilo de, de direção. direção de Mas, cada um. Na Mas essa... esses problemas são pro... como xadrez. Sim, o, quando sim. o de blue o, blue, o lá, blue ganhou né? ganhou do, do russo lá é. todo mundo chegou para mim e falou acabou, não né? acabou acabou estamos fritos só que assim é um jogo de regras fixas onde milhares de grandes jogadores do mundo testaram todos os movimentos que você possa imaginar se você tiver um sistema com uma memória explosiva ah, né? mas aí eu vou discordar eu vou de você. Você sabe que ele não funciona com base em memória, né? Não, não, não. Só, eu sei, mas é. eu estou fazendo um exemplo genérico. Tá, de tá, tá, tá bom, não, o povo não, não entende em casa. Né? É, não, mas é. se você tiver a possibilidade de alimentar o seu sistema Sim. com todas as combinações factíveis claro, aí você chegaria mas né? você tem mais do que você viu o que, que ele está fazendo como que ele alimenta o sistema dele então né? mas a, a outra ele pergunta usa todas é muito as curioso. câmeras de carro no mundo isso, todo, não, no mundo não, todo mas... exatamente não, não mas tem uma questão hoje em dia que está mudando que é o uso combinado de algoritmo com líder, né então tipo de fato ele está encontrando basicamente é o seguinte ele entende onde tem um objeto que tem algum nível de volumetria então isso era um problema realmente no começo continua sendo uma merda mas que de fato alguns problemas então, básicos vão ser resolvidos o problema básico, no tempo o problema básico o próprio Turing em 1936, já sabia. O, o Turing... Todo mundo fala da máquina de Turing, que é a base teórica dos computadores Sim. que todos nós temos. Uhum. Só que ninguém fala do oráculo de Turing. Que a tese dele tem um capítulo, que ele publica em 1939, que fala o seguinte. Existem uma classe de problemas que claro, os sistemas não digitais... Não, problemas não computáveis, que não podem ser resolvidos. Para isso, nós precisamos de um oráculo. Para uhum. tomar a decisão. Quem é o oráculo? O ser humano. Isso. Então, ele já sabia... Que existiam limites da lógica digital claro. que não permite suplantar a fronteira que chega no nosso cérebro. Porque o nosso cérebro, como eu disse, não é digital, ele é analógico. Hum. Então, o futuro da computação. Todo mundo fala computador quântico, né? todo mundo está enamorado que ainda é uma máquina de Turing. O futuro da computação são hipercomputadores que mesclam analógico e digital mas na verdade tem bastante já né computação não, já neuromórfica não, não, com não, isso aqui não. a computação neuromórfica nem é o que eu estou falando é. eu, tô, eu tô... não, não sim, é verdade mas é, tem, tem, é. Com, tem você essa... tem que ter computa... você tem que ter componentes né? analógicos que suplantem os limites uhum. das, do sistema digital e um dos limites é a criatividade então isso. a pergunta que eu sempre falo para os caras de xadrez quando estão em meetings que tem gente falando falando quem inventou o xadrez ah. o ser humano o seu computador consegue inventar um outro jogo ele, ele parte da, do, do pressuposto que existe um jogo, que existem regras definidas e que eu alimento essas regras claras. Mas quem definiu tudo isso? De onde veio todo esse sistema? Então, uma máquina com um expert system, como eu já vi vários, que foi treinada com todas as sinfonias de Mozart, não vai produzir Elton John, não vai produzir os Beatles. Não tem a menor... então, música é sintética o computador, né? Você ouve certas sinfonias que hoje são produzidas que você não consegue distinguir. Nós, Mozart, Beethoven. A moda dele. É, é. Todavia, esse sistema jamais vai produzir Chico Buarque. Tá? Entendi. Então não tem futuro. Então qual é o ponto de levar a humanidade para um lugar onde o futuro é o passado? Para hum. mim, é... bom, seria muito bom se, do ponto de vista futebolístico, porque o passado <laughs> grandioso né, vai ser repetido. Mas, do ponto de vista humanístico, da sociedade do futuro, eu não quero viver nesse mundo. Um mundo onde tudo que eu vou fazer até o resto da minha vida está definido, decidido, não por mim, mas por um algoritmo que me diz. Né? Eu tive experiências sensacionais. Uma vez eu estava com um dos melhores estudantes que eu tive na minha carreira, e o menino levanta e começa a rodar em, em volta de mim na sala. Imagina, você está discutindo a tese do cara, o cara levanta e começa a andar. Eu olhei e né, falei: o que está acontecendo? Não, o meu Apple Watch está me dizendo que faltam dois mil passos para completar o meu dia. Eu falei pro cara: você assim, tá brincando comigo que você, a sua vida tá sendo regida pelo Apple Watch? Ah, eu, eu, sabe que hoje tem uns jogos que, inclusive, bonificam com, com cripto Sim. e as crianças ficam balançando num Sim. balanço assim, só para contar passo. Mas né? eu conversei ah. com um, relógio, isso um, é isso, um game como... developer na China, um engenheiro é. de gamer de uma grande empresa. E ele me falou que eles têm neurocientistas no time. Não, lógico. Eles, é, basicamente, não, que na prática, isso quer dizer gente para é engajar engajamento engajada não caras aí marketing. de algoritmo. Sim. E isso aí falam em todos os documentários. Os caras hum, não mandam hum, de computação. Hum. Eles mandam de neurociência. Neurociência e psicologia. É, é. E a pergunta-chave é a seguinte: no mundo onde os algoritmos ditam, a nossa vida, quem manda no mundo é quem escreve os algoritmos. Ah, tá bem. E Pô, quem vai ser eleito? Em... Mas não, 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 Eu para é pra pensar. Quem, na verdade, é quem domina a, a cadeia produtiva, porque não é quem escreve os algoritmos. Não, não, a não, é, não, é o, não, técnico, não é o técnico. É, não é quem escreve não É o portanto, codificador, né? mas é o cara que Isso. instrui como o, o que o algoritmo vai fazer. Exato, que domina a cadeia produtiva. Então, dele. para para pensar. Você só vai poder comprar um ticket de avião se você tiver posto o seu lixo todo dia na rua às oito da noite, no mesmo momento, durante 300 dias. Quem vai decidir o algoritmo que vai reger a sua liberdade? Parece de... uma vida de merda isso daí. Exato. É quase, é quase. que é nível que você acha que a gente está nisso aí? Será que hoje hoje já tá nessa porra, não, hoje não está muito. Não, e sabe o que é o pior? À tá medida porra, que nós todos, e eu também, mas todos nós nos, nos uh, vivemos imersos 12, 14 horas por dia em lógica digital, o cérebro que é plástico e que continuamente calcula uma equação de custo-benefício, porque ele ele evoluiu para otimizar a nossa sobrevivência. Né? Então, uhum. ele está calculando né, o que é bom e o que é ruim. Esse cérebro está falando: opa, para eu sobreviver nesse mundo, eu tenho que me comportar como aquela Aquele máquina. Jeito, exatamente. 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 Você então, para um mim, mim, nós tomamos conta do processo de evolução da nossa espécie. Nós estamos moldando o cérebro humano para se comportar como um sistema digital. Nós estamos pegando uma esfera e estamos tentando pôr num, num quadrado. Nós estamos forçando o barato a entrar e o cérebro está falando, opa se é isso que vai me dar né, o benefício Vai ficar quadrado? E vai o, ficar, eu, vou, eu vou quadrificar o meu, o meu, minha esfera. E, cu, e curiosamente, as porções da esfera que estão sendo removidas portada. são aquelas que nos trouxeram aqui: intuição, inteligência, bom, uh, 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 criatividade, uh, não uh, desrespeito à autoridade, pensamento fora da caixa e contra a manada. Né? É. Pensar com, diferente de tudo que, aquilo que dizem pra gente, que a gente tem que pensar. Sim. Pô, pensa o que seria do Salvador Dali, Picasso, é, no mundo desse? Você né? claro. tem razão. Um, um, não é um contraponto, muito mas. É muito interessante um, um, isso. Cara. Um, um acréscimo a essa Também ideia. vejo a, a sociedade indo por um caminho de merda, de conformidade. Né? Conformidade? De homogeneização. Isso. Não, isso total. Mas olha, olha, isso aqui também não, não, não tem um, um certo princípio de. faz algum sentido. Se você colocar um algoritmo para fazer alguma ação, vamos dizer assim, estocástica, ao acaso, por exemplo, assim, imagina que você está programando um, um sistema para fazer um movimento, tá um bonequinho que vai dançar, por assim, vai se mover sobre um, uma, um tabuleiro. Ao longo do tempo, é possível que você encontre, você observe coisas que você não conhecia até agora e a gente tem vários exemplos desses então por exemplo programar por exemplo, experimentos com física quântica que usam um algoritmo para fazer determinada coisa ou, ou sistemas do Google de pintura que pintam estocasticamente ou acaso e a maior ah. parte das vezes é merda o que acontece eu há dois anos não três anos atrás eu fui falar num desses TED Talks TEDx Talks e estava falando sobre um negócio que era um campo que eu estava começando a, a desenhar aqui, que eu chamei de campo das heurísticas sintéticas. E o que, que seria isso? É um campo em que a gente coleciona coisas que a gente descobre que a máquina faz completamente ao acaso, o algoritmo, sabe? machine learning, completamente ao acaso, não porque eles tenham um sentido em si ou eles vão trazer qualquer vantagem para a nossa vida, não trazem, mas porque eventualmente aquilo pode inspirar reflexões, maneiras de, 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 das coisas, fenomenologias que a gente não conhecia e eu fui colecionando algumas e encontrei várias tem muita coisa que a gente olha e fala mas que coisa doida é, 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 por exemplo formas um, um, formas matemáticas estruturas geométricas que você fala cara eu nunca imaginaria que isso aqui poderia existir e ainda assim existe então eu acho que assim existe a possibilidade de usar algoritmo para fazer trabalhos que não são direcionados ele não tem o propósito eu acho que o Miguel definiu perfeitamente A questão do propósito é fundamental E a questão generativa né? A máquina que cria a sinfonia Não vai criar Chico Buarque Você está com perto de razão Ainda assim eu posso coletar lá no meio Alguns não, exemplos não, interessantes de dúvida. coisas E aprender formas de pensar ah, não, o mundo as, as aplicações, São alternativas não, Eu desenvolvo eu Faz 32 anos Eu comecei a programar Eu comecei a programar Em Fortran que ninguém sabe mais o que é. Nem sei. Opa, não, eu, eu sei, eu sei. Você sabe, claro. Você lembra sou. do, você deve lembrar do PDP Sim. 11, PDP 12, tá? Que você entrava no PDP 12. O que, que, que é isso? O que... computador. Você entrava dentro Opa, entendi. dele. Entendi. Você entrava dentro da CPU. Imagina um computador que é um armário que você entra dentro. Você tinha 32K na memória para programar. Era aquele de de umas fitas e tal. tal pô, né? eu, eu passei por todas as fases. Fita, flop disk grande, flop disk pequeno, pequeno isso aí. fita de cassete, né? Uh, até... Aí eu programei em outras coisas, né? Prolog, programei em várias linguagens. E aí eu deixei de programar, porque, tava, porque eu comecei a pensar de acordo com a linguagem que eu programava. Ah, ah acontece isso. Acontece. Eu programo bastante, e acaba... Chega no final do dia, às vezes, Exatamente. cara. Exatamente. Você tá pensando, igual, você você tá fala, pensando cara, em Fortran. Maluco, você tá é. pensando em Basics. É você é tá pensando... Mesmo. Aí eu, eu aprendi, no, na última tentativa, que a última coisa que eu fiz muitos anos atrás, em C, né? Uhum. E de repente eu senti o mesmo fenômeno que eu senti enquanto eu estava aqui na faculdade, depois do meu curso intensivo que eu sempre faço sozinho. Eu passei um fim de semana e eu estava pensando em ser. Dos loops, da, da, é das coisas. Começo a pensar né? tipo no algoritmo. Então né? o cérebro é um... ele vai se moldando de acordo com aquilo que você põe ao redor dele. tá? E, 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 e tudo... o que, que é isso tudo? O, que, que, o que, que é o Big Tech? O que, que é o casamento, que pouca gente fala, de conveniência do Big Tech com o Big Money? É o Big Control. Ah, sim. Tá? É a tentativa de criar um, um, um software, né? Que não é, um, não é um programa trivial, mas é um sistema que mantém o comportamento humano dentro de certas ah, barreiras. Hoje A gente sabe, é o, meta, é o meta, cara. É o, metaverso. É, o, é o meta que está sendo é criado. Né? Eu tenho um aluno que trabalha lá, inclusive, no laboratório do metaverso. Cara, do... o metaverso é a coisa mais. Okay, eu, eu entrevistei o Kenneth Correia, que é um cara que manja do metaverso. Cara, a coisa mais absurda que ele falou é o seguinte. Quando você sai do metaverso, o metaverso continua. O mundo não para. Não, não é igual o jogo que você desliga. O mundo continua. E você tem o nosso mundo aqui que continua. Vai chegar um momento... Olha que ninguém que vai saber maluca. a diferença. Não. Que você vai querer saber qual dos dois mundos que eu quero perder mais ou menos coisa, cara. Talvez no meta seja um mundo mais legal de eu ficar. Mas o cérebro vai e chegar aí? um momento em que ele vai... Ele não vai saber mais onde ele tá. Olha isso aí, vai ser uma doideira. O do Matrix, o primeiro é o filme M do Matrix. É a primeira vez que eu sentei no, no, no cinema para assistir o Matrix, eu fui com meus filhos, né? Porque eu nem sabia o que era aquilo. Sentei lá, três moleque americanos, imagina, né? Eu olhei. 1999, o filme... Isso, eu acho. isso, isso. Eu, e você está no interior da Carolina do Norte, você não está em São Paulo, você não está no Rio de Janeiro, Sim. você está em Durham, North Carolina, ou Chapel Hill, que você conhece, <laughs> que é, é um troço desse tamanho. Eu sentei no cinema e era para se divertir, né? Era para né? o sábado à tarde, se E eu comecei a ver aquele filme e falei, Cacilda. E os caras foram literalmente no nervo uhum. no, no, na questão do que vai, pode vir a ser o futuro. Você não vai saber distinguir. É isso mesmo. Você pode não conseguir distinguir, tá? Porque o cérebro vai ficar em dúvida porque a, a simulação começa a ser tão real. Né, de um certo nível, que o seu cérebro incorpora ela como se fosse a extensão do que está aqui. Né? E a quem serve isso? Não é nenhum de nós. Claro, é fã. tem um monte de coisa que você pode fazer que é né, interessantíssimo. Eu fiz isso com o um macaco. Não, Os macacos... É que, quando você pedir para o cara falar, cadê a metade do seu braço? Isso. A outra metade está lá dentro do metavente. É, não, não, Nossa, mas é legal, eu ia falar. não, mas é o que, isso que eu ia falar para você. Nós criamos um macaco com oito braços. Tá? Só que eles não eram físicos, eram virtuais. Olha aí. Terminava o dia, porque era o momento mais alto da vida do macaquinho no laboratório, era esse, onde ele entrava no mundo virtual, igualzinho a gente faz, e tinha múltiplos apêndices para brincar. Cara, terminava, terminava a simulação, o macaco ficava procurando. Olha Com assim, os dois cara. braços dele, ele ficava... Sabe, ele tava tentando achar um tal tá barato que ficou tão legal, porque ele recebia recompensa usando... Braços artificial. Nós fizemos um macaco, que é a primeira interface da máquina... Sério? Aí, Muito aí, louco. Aí. Tem um macaco, vocês pegaram um macaco, colocaram... É, botaram no mundo virtual. Botaram um dispositivo na cara do macaco, isso. que ele estava ele dentro do mundo virtual. Era como se fosse um Oculus Quest pra isso, mim. Isso. Aí ele estava no mundo virtual. Ele olhava, eu no mundo virtual, beleza. E aí ele olhava aqui no subaco dele... Depois, depois, quando ele saía. Não, mas o Rico tá querendo saber antes. Ah, Não, antes? É, é. Ah, é. Assim, ele, ele, no mundo virtual, ele olhava aqui, desse lado tinha Isso. três braços e desse lado três braços. É, nós começamos com dois, tá? Então ele tinha quatro. Tá. Ele tinha os dois dele e os dois virtuais. Chegou um ponto que o macaco conseguia realizar uma tarefa onde ele combinava... O movimento dos dois reais com os dois virtuais. Ai, que doideira. E aí, e aí ele, ele, ele conseguia, Nossa, com, a, com a mente dele, ele comandava esses braços virtuais. Isso. Como se fossem realmente parte do corpo dele. Então, assim, ele mexia esse que era independente desse. Aqui. Isso, isso. Então, ele tinha. O, o cérebro dele conseguia fazer com que ele usasse seis braços vai, quatro braços quatro. quatro braços de forma independente. E é pior. Sendo que no mundo real ele só tem dois desde É pior, de Mas Exato aí quando tirava o óculos do macaco, ele continuava achando que ele, ele tinha podia. Porque, Por então... quê? Porque quando você entrava no cérebro, no córtex motor dele, tinha a representação dos braços virtuais. Meu Deus, cara! Você está entendendo? Um então, ser... o, dá o dá senso do um c... ser humano. O claro, senso a gente de tem ser... uma representação. Claro que dá. você vai viver para ver. Está acontecendo mas... agora. Mas, sabe, eu vejo uma questão aí que eu acho que, que a gente sempre tem que ter consciência dela. No fundo tem dois metaversos e não um. Um é o metaverso virtual. E o sim. metaverso virtual você está fechado com aquela caixa de sapato eletrônica uhum. na cara chamada óculos de realidade virtual, no qual você vive uma coisa que está é, absolutamente. É, mas é, você sabe que nem precisa mais, né? É, nem precisa mais. Cê, tudo bem. Você faz um implante retiniano. Não, agora. beleza, tá certo. já está nesse é, é, Já está chegando. Agora, Nossa, isso aí está no caminho, sim, sim. Em lente contato, você está. Mas tem o um outro metaverso, que é o um metaverso aumentado, da realidade aumentada, que vai jogar uma camada sobre você, Sim. seu olho. Esse é onde eu faço a aposta mais forte. E esse não é tanto uma, o objetivo dele, não é tanto te alienar da realidade física, mas complementar ela, com, como foi o Google Glasses que não deu certo, só que com informações hum. assim, por exemplo, você vai chegar numa loja ou, por exemplo, no supermercado, você vê lá os, as propriedades nutricionais de um, de um, de um produto. O preço, o, o preço, de onde veio. É, exatamente. A sua relação com o espaço urbano vai ser complementada, mas, como num mas, Pokémon Go. Mas, olha, essa funciona diferente. No mas sério. veja, nós estamos publicando um trabalho a qualquer momento onde nós criamos um sexto sentido. Nós já publicamos vários nessa área, mas esse está cap... Tem umas coisas maravilhosas. Isso aí, essa área... Nós criamos um ratinho que tem sinestesia, porque ele, uhum. ele toca luz infravermelho. Ele não vê a luz infravermelha porque a retina dos mamíferos não tem fotorreceptor Pensou. que pegue na comprimento de onda da luz infravermelha. Mas tá. nós pusemos é. um detetor de luz infravermelha na Caramba. testa dele e mandamos sinal elétrico que sai dele, mostrando onde tem fontes de infravermelho, ou, ou, ou toda, né, o calor e tal, direto no córtex tátil dele, na parte da face, que são os bigodes, do as vibriças do rato, que são os dedos dele, são os órgãos táteis mais importantes. Pois bem. Deixamos ratinhos vivendo no mundo infravermelho. Caramba, metaverso do ratinho. Do metaverso, mas infravermelho. É uma coisa que eles nunca experimentaram. De repente, os ratos conseguem seguir fontes de luz infravermelha para procurar comida. Então a gente, a gente cria um feixe de luz infravermelha, o cara vai atrás da luz infravermelha. Não, a gente não vê a luz, mas eles estão tocando Caramba. uma luz invisível. Bom, o trabalho que, tá, que a gente mandou agora, a gente registrou em múltiplas áreas do cérebro que não foi a área onde a gente jogou o sinal, áreas né? diferentes que estão conectadas, mas são diferentes. O cérebro inteiro do bicho processa em vermelho agora. Nossa, isso é cara. maravilhoso. O cérebro inteiro, você criou uma nova realidade. É uma realidade e nós provamos que ele mistura ambas. Não, aí sim. Ele, ele consegue discernir quando eu toco a vibriça dele, continua não tendo problema nenhum. Mas ele incorporou uma o nova modalidade vermelho. sensorial no hardware, né? Que tá, sei lá quantos anos que tem rato no mundo, mas uns 40 milhões, <laughs> mas fez e 50 o, do o upgrade dele. Do, é. do ratinho, tá? Então Entendi. isso é quando, para só para mostrar para você, quão plástico, quão, quão é, maleável a nossa, o nosso cérebro é. Sim. É, e tem gente estudando isso para ganhar dinheiro. Muito! Muito não é pouco, não! não muito. É pouco. Um, um ponto importante é que na primeira infância, logo no começo da vida, o cérebro é mais plástico. E hoje em dia, ainda que o VR seja recomendado só a partir dos 7, 8 anos, tem muita criança menor tem, que está mexendo cara. com isso. Além do, do risco epilético, tem uma série de riscos neurológicos. O fato é que, de fato, você vai gerando uma, uma plasticidade num sentido. É. Que ainda é imprevisível e não é... Talvez não seja tão legal. Eu queria que você recomentasse um pouco como Me você vê. Minha é? é. tem três anos, cara. Se ela estivesse aqui, ela ia estar aqui na isso, televisão. Sim. A, a distração mais, mais assim. comum que você vê em aeroportos americanos é a mãe ou o pai dar um cel, telefone acalma. celular. Calma, calma. Fica com o um, tablet um aí, tablet. fica vendo. É, Criança de dois vendo anos. Criança que não aprendeu a falar. Exato. Criança que não aprendeu a escrever. que né? Então Isso está mudando. Está mudando o desenvolvimento. O é um neurodesenvolvimento O é, um um neurodesenvolvimento todo, dessas crianças. A gente não sabe no que vai dar isso. Agora, os finlandeses. Ainda não tem, né? eu imagino, Ainda eu não não imagino tem. que seja positivo. Gosto de acreditar que é positivo. Pode até ter certas coisas positivas. Mas tem aspectos positivos, mas e aspectos tem aspectos negativos. deletérios também. É. Tem, é, tanto é que isso que eu falei: que os finlandeses resolveram tirar. Com computadores das, das primeiras classes do ensino alimentar, uhum. porque as crianças não, não estavam perdendo atributos importantes cognitivos de, de acordo com o que eles viram lá. Tá? Então, é o contrário do que a gente ouve, né? É o contrário. É o contrário do então, que Tem um papo nisso que também é escrita manual, né? Como é que Nossa. você vê isso? Miguel? É, não, isso é outra coisa muito interessante. A, a caligrafia humana é uma das coisas mais. Se você estudar a evolução histórica disso, né, que vem de. Tempos imemoriais, 5 mil anos atrás, quando a escrita apareceu. Existe uma diferença muito grande do, da escrita cuneiforme, quando os caras usavam uma, uma ferramentinha para fazer aquecer. Se você for ver, é impressionante. A na, ability... pedra de barro, é, né? na pedra de barro. Na né? pedra de barro, que depois eles queimavam para solidificar, gente, né? Gravar. Versus os orientais chineses que usavam tinta, né? usavam né? toda... A, analogicamente, usavam a mão né? para criar formas, né? para escrever. Tanto é que a caligrafia hoje ainda continua sendo uma das coisas mais importantes na educação em países da Ásia, né? na China, no, na Coreia, no Japão. Eu acredito que esse exercício analógico de você exercitar a criação de formas com, o seu, com a sua mão direto, né? com tinta, pincel, coisas, é muito importante para a coordenação acredito. motora. Né? E o que ocorre? Todos nós aqui devem ter experimentado essa sensação. Nas últimas décadas, quando você está digitando... Tenta escrever de volta. Tenta que pegar um texto impossível. de três Ó, parágrafos e copiar na mão. Para quem não faz, né? Eu gosto de escrever à mão. Eu também adoro. Eu, eu, caneta tinteiro, para mim é. Todos os meus né? roteiros de vídeo que eu faço é tudo escrito à mão, cara. Então, mas todos os, todos os seres é humanos estão perdendo a habilidade. Né? Uma das habilidades que nós estamos perdendo é essa. Outra é vocabulário. O vocabulário humano está contraindo. Nos Estados sim. Unidos, vários estudos ah, estão mostrando isso. né? Nós estamos uh, homogeneizando para baixo. O número de palavras usadas e o número de palavras conhecidas. Né? Então, tem perdas. O é. né? Miguel tem um negócio que eu acho muito interessante disso, que é ligado à retenção. né? A gente tem uma série de estudos que mostram que quando você escreve. Isso que eu queria você lembra ele. mais. Eu brinco com meus alunos e falo o seguinte, cara, escreva. Sim. Porque na hora que você escreve. Eu, o que eu falo, hein? Totalmente, você pode me xingar. Eu falo assim, na hora que você está escrevendo, cara, você cria uma conexão direta, cara. É, não. E aquilo você vai lembrar. Se você digita, porque acontece, o cara está digitando, aí chega uma hora que eu falo assim: ah, vou digitar nada, cara. Ctrl C, Ctrl V. Pra você tem uma ideia? Pega esse pro... pedaço e cola aqui. Como isso é importante, eu, eu concordo plenamente com você. Eu tinha um professor no Bandeirantes aqui, o Colégio Bandeirantes, chamado professor Fregonese, de Química. Eu nunca entendi isso até eu ir para os Estados Unidos e começar a fazer pesquisa. Ele dava nota para o seu caderno. Olha, que legal. Então ele via, parava no meio da aula, imagina, aleatoriamente, ele parava a aula, ia num cara aleatoriamente na classe e via o caderno do cara. Se você tivesse feito, copiado a aula correto, os símbolos corretos, você ganhava ponto na média. Se Entendi. não tivesse, você Entendi. perdia. Uhum. De repente só tinha artista gráfico na minha classe, entendeu? <laughs> aqueles cadernos maravilhosos. Aqueles cadernos né? maravilhosos, desenho, e não eram só as meninas, não. Os, né, todo mundo, por quê? Porque houve um incentivo de recompensa e todo mundo começou, né? A caprichar naquele negócio. Pelo que você está falando, assim, pelo, pelo que você está propondo, é, se a gente perde, se a gente começa a negligenciar a habilidade de escrever, é, a gente tem um efeito na nossa coordenação motora que pode ter um efeito em diversas áreas. Pode esporte, ter efeitos cognitivos, é e várias coisas. Então é isso que é o problema. A automação, Caralho. a automação que é um fenômeno que não começou agora, tá? Tem um, um dos grandes cientistas sociais americanos que se conhece, pouco conhecido no Brasil, chama Lewis Mumford, que me inspirou durante décadas. Eu li praticamente a obra inteira dele, ele conta a história da automação, desde lá, né, dos egípcios nos canais do Nilo, enfim, Mesopotâmia. E ele mostra claramente que o processo de automação, ele começa a remover a gente, ele coloca intermediários entre a gente e o mundo natural, isso é a primeira coisa, mas ele começa a alterar comportamentos cognitivos, não só motores, tá? E, e qual é um dos maiores eventos dos últimos 80 anos? É você deixar de usar as mãos para escrever e digitar. Né? Tem um teclado. Te... E vai acabar, tá? O teclado ah, vai sumir. Para você ter uma ideia, eu não digito eu no celular, você. eu não digito nada. Deixa eu te mostrar aqui como é que Não, é agora faz. você faz com os dedos. Né? Eu, fa... eu desenho uma parada, por exemplo, Isso. vou escrever aqui teu nome, Miguel. Não, não, claro, mas isso vai mudar, está mudando agora. É, isso que é eu... que, assim, isso aqui já é muito pior do que só digitar, eu acho, né? É, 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 não, é, veja, cada vez que você coloca um intermediário, você rompe um processo natural que nós evoluímos milhões de anos para fazer, você está alterando a nossa biologia, a nossa neurobiologia, tá? Os eu efeitos... Não, nós não nascemos para isso, né? Não, os Chegamos efeitos... Sim, né? Eu tenho uma piada, que você vai adorar essa, que eu vi em Princeton. Diz que um aluno nos anos, nos anos 50, começo dos anos 50, chegou em Princeton e estava sendo recrutado. Né? E foi, foi o Einstein No Instituto dos Avançados E virou para o um Einstein quase chorando Não, eu quero vir para cá Mas eles estão me oferecendo muito pouco de startup money Eu não vou conseguir comprar, não sei o que Era um laser, o meu laser não vai vir Não vai vir o, o computador que eu quero fazer Lá de, do MIT Não vai vir negócio Professor, o que, que o senhor acha disso? Como é que o o que, que o senhor fez? O que, que o senhor usou para fazer sua ah, ciência? Ah. Aí disse que o Einstein respondeu, lápis e papel <laughs> é isso mesmo. Quer dizer, o moleque tava chorando as mágoas porque ele não podia vir para o melhor lugar, um dos melhores lugares, né, dos anos 50 da física, porque ele não ia ter o quê? Um equipamento X, uma coisa. E isso está acontecendo nos Estados Unidos hoje. Você não faz mais teses com perguntas, você faz teses com técnicas, com tecnologias. Que técnica eu vou usar? É a pergunta mais frequente que você ah, ouve sim, de um tá. aluno de pós-graduação hoje em dia, tá? Sendo que o cientista... Tudo bem, você pode usar um monte de coisa, mas a, o, a, o seu interesse é que pergunta. É. O que, que você quer responder. O que você quer responder, né? E essa história do Einstein é, é muito, muito... Caralho, muito doido. poderosa de mostrar a, o que você acabou de falar. A transição. A transição do modo de pensar humano. Tá? Então, as, as pessoas... A singularidade nunca vai ocorrer. É, é uma impossibilidade computacional e matemática, tá? Mas na mente de muitas pessoas... Ela já ocorreu. Já ocorreu. Exatamente. Porque o que a história da humanidade é? A história da humanidade é gerar alguém gera uma abstração mental poderosa, um deus, né? um, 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 uma ideologia política. Um time de futebol. Um time de futebol. <laughs> e essa abstração mental, em alguns casos com razão, vira mais importante que a própria sobrevivência do indivíduo e da espécie. Tem pessoas hoje capazes de matar um indivíduo porque ele tem um outro Deus. É verdade. Concorda? É tem pessoas capazes de matar um outro indivíduo porque ele tem uma outra visão ideológica do mundo, né? E o que é tudo isso? Criações da mente humana. O dinheiro. O dinheiro é a prova clara. O que, é que manda no mundo desde que o mundo, né? desde que os grandes aglomerados civilizatórios, cidades surgiram, o comércio explodiu, o rei da Lídia... Decidiu que era muito complicado dar barra de ouro, barra de prata, para pagar pelo que ele tinha que trazer com a Pérsia. Ele falou: não, vou criar um negócio melhor. criou uma moeda. Uma moeda que ele punha um metal muito mais barato, que era o elétron. Né? A mistura de prata com ouro diminuía o preço do, do, da manufatura. E, de repente, pegou todo mundo. Aí ele foi para o oráculo de Delfos. Essa é a melhor história que tem no Heródoto. Foi o um oráculo de Delfos falou: o rei da Pérsia vai invadir o meu reino. A pergunta que eu tenho para o senhor oráculo é: quem vai ganhar? A guerra, né? Porque ele era um rei poderoso da Lídia. E o oráculo respondeu: Um grande rei será o, o vencedor. E ele voltou para casa todo feliz e maravilhoso, achando que era, <laughs> era ele. Era ele né? Mas o oráculo nunca disse isso, né? O oráculo disse que um grande rei foi o rei da Pérsia, né? Que acabou com ele, <laughs> queimou a cidade dele, enquanto ele via em, em correntes a cidade pegando fogo. Né? E com que ele pagou o oráculo? Com, Moeda. moedas. com moedas. O primeiro grande enganador da história foi o oráculo de Delfos, que ganhou, <laughs> isso é muito legal. Né? O pagamento em moedas para dizer que um grande rei ia Bom, ganhar. Mas, por outro lado, desculpa, Álvaro, uhum. rapidão. Por outro lado, é, será que é, essa nossa nova maneira de interagir com a realidade, por exemplo, ao invés de escrever, eu posso digitar e agora eu passo a desenhar com o meu dedo a palavra que eu quero, será que isso também não, tem, não, não traz para a gente um. um... Um novo passo, uma no novas possibilidades claro, de evolução. Sem dúvida, terra. sem dúvida, não há dúvida. Não há dúvida. Nós não estaríamos aqui conversando se algum maluco na Mesopotâmia não tivesse inventado um arado com uma, uma formatura que raspa a terra mais fácil e revolve a terra em vez de simplesmente abrir uma vala. Então, os avanços tecnológicos né, sempre tiveram, sempre propiciaram saltos. Né? Saltos de desenvolvimento, saltos de civilizatórios O problema É quando você permite que essa tecnologia Esteja acima De certos valores humanistas tá. Tá? A tecnologia, todos nós Dependemos dela para sobreviver uh, Mas você vai gostar dessa história Eu estou escrevendo um livro de ficção científica oh, Que legal a primeira tentativa da minha vida. Minha mãe é escritora, né? Minha mãe, eu eu saí do Brasil porque se eu ficasse no Brasil, eu ia ser o filho de Zelda LaPorta Nicoleles Então uhum. eu tive que ir embora porque tinha que fazer uma coisa por eu mim Deus mesmo. Deus. E ela escreve para criança A Vida toda, mais de 150 livros já publicados, né? Aí eu falei, não, eu preciso escrever um livro de ficção científica. Mas o meu livro de ficção científica começa no momento em que algo destrói toda a sociedade eletroeletrônica. Olha só, a tempestade solar. perfeita uma grande emissão da corona solar. Ah, que legal. Tu acertou, cara. Tá, Calma, Não, por isso que eu falei. Por isso que eu falei pra ele. Por isso que eu falei que ele ia gostar. Um Coronal já, Mass Ejection. Já injection. aconteceu uma vez na. Não, hey. Cara. por falar nisso. 1859. Carrington que... Event. Reseta, exatamente, evento de tá? Carrington. Só que... Queimou toda a rede de é, do, mundo, do mundo. Só que era uma merreca, né? Duas semanas atrás teve um Coronal Mass Ejection. Só que foi na direção oposta da exatamente. Terra. Exatamente. Que bom. Que bom. Né? porque nós não estaremos aqui conversando se vem para cá o que, que acontece tudo acaba depende é, hoje se, se... assim o pessoal consegue manobrar os satélites e tal mas é, é um cenário super realista cara hoje a gente depende da tecnologia total de comunicação de tudo Isso. na prática acontece que queima tudo é o que queima tem, boa queima parte satélites queima tudo. computador internet, internet é... não tem a, comunicação via rádio... Banco online, consegue. some... Ixi. Refrigeração, tratamento de água... Sabe o que o pessoal chama Deus isso aí? me livre. Eles chamam da se. Porque a Terra já passou por cinco extinções em massa. Isso. O pessoal chama isso aí da sexta extinção em Exatamente. Massa. É isso aí. O dia que acontecer... E pode acontecer, cara. Já aconteceu. Já aconteceu. Mas isso. é previsível? Claro. Aí é que tá. Não 24 é. horas. É. Não, quando acontece lá, demora três dias para chegar Não, aqui. demora mais ou menos. Mas a current, é. o então, evento, foi 27 horas. Isso, foi 27 horas. Porque, você, imagina, você tá ouvindo claro, a televisão do claro. Jornal Nacional. 27 horas. Jornal, você tá no Jornal Nacional e o Bonner fala assim, senhoras e senhores... <laughs> Esse é o último jornal lá da, da história. Esse é o último Jornal Acabou. Nacional, Entendeu? né? E não, porque... hoje um, um grande esforço que tem é porque isso, isso é, é legal pra caramba. Porque a gente não consegue prever se vai acontecer. O que acontece é o seguinte: quando você vê ela vindo do sol. Não, é, mas, é, não mas é muito. É, você não consegue prever o evento. Mas se é. você começa a ver as manchas solares isso. Coala, coalescerem e a, a dimensão isso, da, dessa coalescência é maior do que a Terra, por exemplo, o volume é crítico. É. Mas aí pode acontecer ou não? Pode acontecer ou não. É. Mas se você vê esse barato formando, você dá para ver, né? Isso é fácil de isso, ver. Isso, o pessoal hoje tem. Tem gente que estuda monitora isso o tempo inteiro. Isso, tempo todo. É, a NASA monitora isso o tempo inteiro na hora que surgiu, na hora que deu a emissão, que é a parte externa, né? Isso. Do sol que vai para o espaço. 27 horas. Porra, então a premissa do teu livro não é tão Não, é. Não, não, mas aí eu falo o que acontece? O que acontece com E a extinção em massa mesmo sexta? Não, não, não posso contar o resto, né? spoiler, né? Vamos comprar o livro. Não, mas sabe quem era, o... Sabe, seja ouviram, ouviram falar, mas lembra do Akhenaten? O faraó maluco sim, do Egito, sim, sim, que foi sim. o primeiro a propor o monoteísmo no Egito, que era o sortudo que casou com a Nefretite. Quem viu a estátua da Nefretite sabe que o Akhenaten <laughs> deu sorte na vida, né? Pois bem, sabe quem o Akenaten, uh, o deus do Akhenaton era o Aten. Sabe quem é o Aten? Ah. Não é o Sol. É a coroa do Sol. Deus. É a parte externa do Sol. Ou seja, os egípcios já, já sabiam, sabiam que a coroa é que que é o a era o negócio. É, Nós estamos falando. Muito tempo atrás, dois mil anos atrás, mais. Né? É 1300, alguma coisa, se eu não me engano, antes de, de Cristo. Então, os caras já tinham uma noção, e ele tem uma oração para o Deus Aten, que eu pus na capa do meu livro, uh, onde ele basicamente diz o seguinte, de ti tudo vem, quando tu sorris, toda a vida floresce, quando tu dormes tudo morre. Caramba. Aí, que demais, O cara sabia Olha. que era a energia solar uhum. que faz mandava, né? toda tudo, né? a vida existir. Ele sabia ou ele achava que era estava certo? Olha, ah, boa. o cara e, e por curiosidade, a última coisa que eu vou falar sobre o querido Akhenaten é que o Freud publicou um livro no final da vida dele achando, e depois foi seguido, teve vários estudos, vários livros, eu li dois sobre a história, que Akhenaten e Moisés eram a mesma pessoa. Eita. Então, isso é maluco. Não, é genial a história. É genial. Porque ele cria o um monoteísmo, né? Ele instala o um monoteísmo, e de repente, ele. Tem gente que acha que ele morreu, que ele foi assassinado, porque os, os, os sacerdotes do, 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 dos do outros deuses dizer. foram lá e deram uma bimba nele, puseram a Nefretite, que né? não é nada mal. E. E outra versão é que o Kenatin foge para uma região do Delta do Egito, onde os judeus tinham uma primeira colônia deles, né? Que eles foram capturados e depois, né? Libertados. E ocorre que José, né, Tinha uma filha, José que trabalhou para os faraós egípcios, que casou com o faraó anterior. Então eles acham que essa, o Freud publicou Entendi, esse livro que ele, é o... que ele, na realidade, é Moisés, e que o Deus, o monoteísmo que nós conhecemos, judaico, né, da tradição judaica. Exatamente. Tem um tem acréscimo nessa história que é a seguinte, né, o seguinte: o Freud, no Totem e Tabu, ele justamente assume que existe um, um, um momento inicial do surgimento do monoteísmo que é um momento de trauma, que é um momento de dentro da família. Em que você faz aí o, o luto do pai, e, e no final das contas, esse seria uma estrutura que se reproduziria em todas as sociedades. Acho então, que eles... o Freud torcia para o Vasco, né? é. <laughs> Não, mas, mas vale pensar isso, porque tem, é, é de fato, pode, você tem a visão que é tipo assim, efetivamente a essa transição, tem a outra que é assim, poxa, talvez seja um, um tipo de, de, de mito, de uma estrutura, um mitema, como falava o Levi da nossa sociedade, que vai ressurgindo. Também valeria, assim, vale essa versão e, e tem gente que fala, não, na verdade o grande lance é que isso ressurge, essa ideia de fundar uma, um, né, uma, uma religião em cima de um deus único, no fundo é uma alusão ao pai que tem Cássia, a ver com a superação. com o Cristo para solucionar <laughs> tudo isso aí. <risos> <risos> mas mas o livro boa. do senhor chama como? Já tem nome? Já... Tem, mas eu não posso contar. Não pode? Não, não pode. tem spoiler Oxe. nenhum hoje. Quando que vai lançar? assim que eu terminar ah, <laughs> não, não faz essa pergunta que amanhã minha editora telefona ah, é? É. mas tá ficando legal é? já Por, tá trabalhando nele há bastante porque tempo porque tem muito a ver com a aqui. mas legal. mistura com, com essa o cataclisma é o né, único né? aí sim eu acho que vai ser bem legal mesmo. Não, tá é. trabalhando nele há muito tempo já? Eu comecei um pouco antes da pandemia. Eu tive tá. que parar, né, por causa do todo que eu fiquei trabalhando na pandemia a tempo integral. E agora eu comecei a retomar, né? Mas eu espero que mais uns dois meses, três meses eu termine. Ah, tá. Falta demais, pouco, então. É. É, não, não falta muito, não. Tá Mas, na metade. Du durante a pandemia tu falou que tu ficou trabalhando. Nossa, eu, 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 comecei minha carreira na, na faculdade de medicina, na USP uso fazendo epidemiologia bacteriana. Quando eu era aluno, eu mapeei. Você vê como é uma loucura, né? Ninguém sabia usar computador. Não, é e os relatórios. Tu é médico, Eu né? sou médico. Os relatórios... O senhor chegou a ser contemporâneo da Esther ou não? Claro, ela é uma onda na minha frente. Ah, que demais. É, a Esther é Nem é... é. amigona, é. não. Eu vi, eu vi. A Esther é. é sensacional. sensacional a Esther, nossa, eu conheço ela desde 79. Que demais. Então, mas o, eu. A, a Comissão de Infecção Hospitalar do HC publicava os relatórios de infecção hospitalar em Cobol Caramba. em tabelas de Cobol. E dava para os médicos. Quer dizer, o cara olhava, era... aquilo grego e aramaico era a mesma coisa, ninguém dava para entender nada. E eu recebi em 81, 82, perdão, a primeira remessa de Apple II da USP. E na mão de um aluno de medicina tinham um 12 Apple do, uh, II disponíveis na faculdade de medicina, porque ninguém sabia usar, né? Ninguém... E eu pus os 12 Apple uh, dois que tinham lá na sala de informática médica, para traduzir o COBOL para basic e criar gráficos. Gráfico pra de barra, para entregar para o médico. E de repente eu comecei a mapear. Como as infecções hospitalares de uma UTI lá na HC que morria 100%. Se você pegava Klebsiella pneumoniae, nunca vou esquecer isso, era 100% de mortalidade. E eu comecei a mapear o espalhamento dessa espécie, Staphylococcus aureus, Caramba. pelas UTIs Caramba. e é, é, enfermarias do hospital. E comecei a perceber que eram os enfermeiros, o médico, quem andava no Montei que saía andando, levando e ia levando para outro lugar e ia aparecendo ciclicamente. Então eu comecei a definir as temporadas da Klebsiella, da Staphylococcus e tal, e aí eu ganhei o prêmio Oswaldo Cruz na faculdade de medicina, né? E foi isso que me inspirou a ser neurocientista. Abandonei toda <laughs> e fui fazer neurociência. Pois bem, explode a pandemia, eu tô aqui no Brasil preso. Ah, o pessoal, os governadores do Nordeste decidiram criar um comitê científico. Eu tô em casa no um domingo à noite, me ligam e falam: olha, precisamos... o ex-ministro Sérgio Rezende aceitou ser coordenador, mas queremos que você seja o um o co-coordenador desse comitê. Eu falei, bom, eu sou neurocientista. Ele falou, não, mas nós precisamos, né, tal, tal. Bom, eu fui ver a minha tese de, de formatura, comecei relê, a reler né? tudo, estava lá em casa mesmo, e de repente eu virei epidemiologista. Ninguém sabe que eu publiquei esses trabalhos, foi publicado nos Estados Unidos, tal, foi um auê, né, porque eu eu mostrei que espécies estavam conversando uma com a outra, elas estavam trocando DNA. Espécies de quê? De bactéria. Tá. Então, e, Miguel tem uma coisa interessante sobre isso agora, né? Você é. publicou um artigo, na verdade um preprint, né? para quem está em casa, seu assim, artigo que sai antes da, de sair na revista científica, correlacionando dengue e, ah, e, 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 e Covid. Qual que é essa história? Existe é, um Nós já preditivo? publicamos ele. Conta já ele, já explique... publica... ah, saiu depois? É, é, saiu no tá, Scientific não... Report a primeira metade dele. Tá, eu não vi. Nós estamos publicando a segunda parte, nós estamos mandando. Que legal, legal. Nós aí. começamos. Bom, eu estudo neuro, estudo redes neurais, eu comecei a criar uma teoria de redes virais diferentes vírus interagindo entre si com o ser humano, o sistema imunológico do ser humano Caramba. sendo Caramba. o mediador. Caramba, é errado, hein? É. Caramba, é. Porque o que aconteceu é o seguinte, a dengue em 2020 era para ter explodido, era para ter tido a maior epidemia de dengue da história, porque 2019 foi um horror no mundo. Quando a covid explode a dengue some. É isso que muita Mas, gente é é fala, né? É. É. Tem muita gente falando isso. Fala isso é. Né? É. Não, bom, nós nós fizemos uma análise do ano de 2020 e mostramos que em vários lugares do mundo isso aconteceu. Em 2021, a correlação desaparece, mas a gente está com desconfiança. Tem, algum, tem alguns problemas que nós temos que ver nos dados, né? daqui, do Brasil, por exemplo. Só que agora, quando deu uma relaxada depois da de um Omicron, a dengue explodiu de novo. Então, eu, nós estamos trabalhando com um modelo competitivo, tentando ver uhum. se é possível. Que os vírus nos usam. Ah, agora como... é a nossa vez. É, Deixa é, a gente é, agora. Vou, vou, ou se tem alguma imunidade cruzada, né? Essa hipótese e... eu levantei. É, essa essa, hipótese, essa foi a hipótese, a hipótese que você levantou ali. Essa hipótese né? que eu levantei que verdade... se, é, se você é. ter tido dengue antes, protegia é. você, de certa maneira, a ter coronavírus, ou o inverso. Então, nós estamos estudando essa relação. Nós e... publicamos a primeira metade do estudo. Quer dizer, o ano passado eu publiquei um estudo de epidemiologia depois de 40 anos. Né? o que é... É, Não é nada mal. Não. Mas o, o que eu estava. Mostrando é quando eu terminei essa tese do, do mapeamento do espaço-temporal de bactérias, eu criei o software que eu usei para mapear interação de neurônios. Olha que Quando eu chego no laboratório de John Chapin lá, eu tinha o meu próprio software para estudar redes neurais. E eu usei, em vez de uma bactéria, eu usei um neurônio. Então eu usei a mesma matemática, a mesma coisa que eu tinha aprendido aqui. Né? E isso me deu uma vantagem saiu lá na frente saiu né? na frente porque não tinha métodos uh, uhum. matemáticos para estudar isso Entendi. né então é, é isso que eu digo a verdadeira ciência na minha modesta opinião não é uma não é tecnologia não é desenvolver tecnologia ou fazer tecnologia o cientista tem que ser treinado para ter uma mente generalista aberta ele pode ser um especialista de neuro de imunologia não tem nada mas se você é um biólogo tudo isso aí é biologia né você tem que pensar na biologia como um troço macro e você pode sim usar as suas, a sua, o seu treinamento específico para abordar outras áreas da biologia. E foi o que faltou na pandemia. Nós tínhamos, o, o meu professor sempre falava, os especialistas que sabem tudo do nada. Né? O tínhamos... que a gente chama. É, Exato, <laughs> é. Então, isso é uma coisa muito importante no ensino de ciência. Nós falamos de ensino de ciência. Você não quer formar técnicos. Você quer formar pensadores. É, é, é muito um diferente. Exato. Né, é, um, é um modo de pensar isso. diferente de, um, de, um, né? de, um, de uma coisa... É lineada. antidogmático, né? Bom, eu fui falar... Eu espero que um dia desses eu vá falar com o Abel, mas isso é verdade. Eu falei com o Filipão 10 anos atrás. Falei, veja, Filipão. Você criar um time invencível de futebol, um time quase que imbatível, não tá só na biomecânica. Tá aqui. Ah, é. Você tem que é, a, prover essa criançada com educação, com processos cognitivos que permitam que eles tomem decisão numa fração de segundo, porque eles já vão ter pensado, eles já vão ter elaborado mentalmente o, o, o espaço do campo, as relações sociais do seu time. E eu propus uma tese que eu publiquei, inclusive, aquilo que eu falei dos macaquinhos sincronizados. E ontem eu fui ler uma revisão que nos citou esse trabalho. É mais sensacional. Eles registraram o EEG. De um grupo de musis, uh, músicos clássicos de um quarteto de câmara. O que, que é um EG? EG é eletroencefalografia, são os sinais elétricos que você registra aqui no couro cabeludo, você não põe nada dentro do cérebro, tá. você registra a superfície. Aquele capacete lá. É, um, é uma coisa que nem a touca de natação, só que tem uns eletrodos planos que você aplica na superfície da cabeça e você registra a atividade elétrica. Foi tá. o que a gente fez na Copa. Os caras registraram os, os quatro caras que tocam juntos há não sei quantos anos, e o cérebro deles sincronizam em diferentes momentos da música. Então, na realidade, é aquilo que eu falei. É aquele Não... negócio do olhar, né? É. Olhou já. Sei, Exatamente. Que que você... Quando que que o, que o cara do violino começa o movimento, né? O cara do violoncelo já sabe, o cérebro do cara do violoncelo. Aqueles milissegundos antes. Já já Exato. Já está sincronizado a ponto de saber, né? Então, a mesma coisa se aplica para um time um time de futebol e, e para um caso mais também, complexo né? que tem mais gente tem mais não, gente por isso que a gente fala assim que tipo bebeto e romário jogava como, como por música né não um pegava a bola o outro já sabia onde tinha que todo, estar todo Neymar todo, todo o palmeirense tinha um técnico eu não sei se você conhece chamava Oswaldo brandão Opa, que é um dos maiores técnicos aí. da história então, ele era gaúcho jogou aqui em são paulo foi lateral esquerdo não grande coisa mas ele foi campeão com todos os times da cidade de são paulo tirou, menos... corinthians da fila. É, tirou o corinthians da fila ganhou o palmeiras ganhou com o são paulo pois bem osvaldo brandão um dia me disseram que era num jogo. Eu tinha ouvido a história de um cara do Palmeiras que era num treino, mas vamos assumir que era num jogo. Que ele estava vendo o Palmeiras jogar da, da segunda academia, nos anos 70, ele saiu do banco e foi lá para o meio da torcida. Aí o dirigente do Palmeiras não entendeu nada, né? Foi lá no Brandão e falou: Mas que cazuça você está fazendo aqui? O time está jogando lá? Ele falou: Não, não precisa mais fazer nada. Agora é só apreciar a música. É, que legal, é isso? Quer dizer, o, o técnico de futebol funciona como um maestro, né? Ele dá o ritmo, ele grita, ele sincroniza os caras lá dentro, uhum. né? Só que ele chegou num ponto que ele percebeu que não, não tinha mais o que melhorar. O negócio ia atingiu aquela aquele estado de, né, de plenitude, né? O flow. O flow, exatamente. Eu ia chegar, eu tava. O punchline era esse. Existe um flow mental. Que é o que nos faz e que nos criou enquanto espécie, nos trouxe até aqui. Tá? Ninguém fez história sozinho. Todos os grandes movimentos da humanidade foram feitos por brain nets. E esses brain nets têm um flow. Né? E, esse, e isso que é, na minha opinião, é a fronteira da neurociência nesse momento. Uhum. Passou a época de tentar estudar só um cérebro, isolado. Tem que ser tudo. E até nesse negócio de futebol é legal que até o pessoal fala assim: ah, o time ah, tal. Tá. Os caras nem se falavam. Mas jogavam bem é. pra caramba. Não, quando o cara ouve... tipo, não precisava nem ser amigo, cara. Quando... Ele pegava a bola aqui, o outro já sabia que estava ali, já... porque ele tinha um, um objetivo comum, que era ganhar. Quando você ouve o cara falar o time deu química, ou é. deu liga, os é. técnicos é. falam muito isso, né? Entrosamento. Entrosamento. Os caras podem não saber o que eles estão falando, mas é ex... é a na, minha, na minha opinião é exatamente o que acontece. A brainette chegou no máximo de sincronização. Então, quando o cara vai cruzar a bola, o Scarpa vai cruzar a bola lá na lateral direita... O Rony já sabe que tem que entrar na hipotenusa, tá? É, é, é só o movimento do corpo. O, o beisebol é muito isso. O batedor, o cara que rebate, ele não tem tempo de ver a bola. Ele não consegue ver porque a bola vem a 99 milhas por hora, tá? Ele, ele determina a trajetória da bola pela configuração da mão do, do cara. Por Tanto isso... que o segredo é o cara é esconde a mão. É por esconder isso, como o que ele segura a bola. Exato, por isso que o pitcher põe a luva é e só mostra a mão no último momento de liberar a bola. Porque o, o, não dá tempo. O batedor ele tá de olho na, no dedo do ele cara. Tá... Como que o cara é. tá segurando a bolinha? Então, eu fui aprender beisebol lá, né? 30 anos de Estados Unidos, tive que levar meus filhos para ver beisebol. Então, o curveball, ou o slider, é. né? Que você roda todo o seu. Por isso que destrói o ombro do cara. Não tem como bater na bola se você não vê. Que o cara vai fazer essa configuração do corpo, tá? E, e é isso que falta, na minha opinião, uh, nos esportes de alta performance. Nós, nós chegamos no limite da biomecânica do corpo humano. Não vai, você não vai ver um cara bater o recorde dos 100 metros rasos por meio segundo. Pode esquecer. Mas aqui a gente ainda não, não tirou vantagem daqui, entendeu? Principalmente nos esportes de coletivos. Você acha que quando alguém descobrir como tirar, aí o cara monta um time tipo invencível? Uh... Eu acho que nós já descobrimos. É? é com macaquinho, né? Precisa testar <laughs> para ver se funciona ou não. Mas tem no... gente usando, né? Vamos testar nos porquinhos. N nos N porquinhos. Né? Agora. É aqui uma série de técnicas com eletroencefalografia para concentração, por exemplo, arqueiros, Isso. usaram, tem uma série de, de atletas, também times, até a gente fez um, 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 um projeto, tem uma aluna minha lá no, que é ligado no meu laboratório, que fez um, um trabalho muito legal com atletas no pós-doc. É, usando nadadores e tal, estimulação e, e neurofeedback para para gerar isso, e você tem um efeito muito legal, tá? Você funciona muito bem assim. Mas de fato assim é, é um, a gente está muito no começo. É, até uma coisa que você pode sair fora das neurociências e olhar do ponto de vista cultural. Você vê, por exemplo, um yoga indiano. Você vê né, essas pessoas que meditam com seriedade. A capacidade de usar a mente é muito maior. E você vê isso numa ressonância. Quer dizer, você põe a pessoa deitada, você tira uma foto da, do cérebro dela. E você vê padrões de atividade que são diferentes, são superiores. Apesar da pessoa estar mais relaxada, ela consegue ter mais sangue fluindo em áreas do cérebro. É uma coisa muito impressionante que vem desse uso consciente, esse uso treinado da, da mente, da mente e cérebro, né? dessa coisa única. Entendi. Caralho, isso daí é, é impressionante um pouco, mas é legal demais, <laughs> é legal demais. É entrar no flow. É entrar é no, no flow. flow. Cara. Cara, isso é, é. Mas tá, vamos lá. Você falou antes aí que a. Que a... Deixa eu trazer uma para ele. Vai. É o seguinte, eu, eu nem sei quanto tempo. Você <laughs> já está ficando cansado, né? Mas, não, não, Mas uma questão que eu acho que é muito importante na nossa época é, assim, questão crítica psiquiatria. A hum. gente está no momento, assim, de quase de um esgotamento das, das, das técnicas existentes, farmacologia,. Assim, eu tenho vários estudos com, com estimulação magnética transcraniana, mas a verdade é que a gente tem um, um certo esgotamento, bateu no limitado, como a gente está falando do esporte. Existe aqui uma, uma, uma questãozinha, assim quase que uma desesperança com o tratamento das doenças psiquiátricas. Como você vê o futuro? dessa área, que é uma área sagrada nas neurociências, uma das áreas mais importantes do ponto de vista aplicado. Você tá falando de quê? De Alzheimer? Não, estou falando de depressão, esquizofrenia, tá. transtorno bipolar. É, eu tá eu, a toque. É, no, no meu último livro, eu tenho um capítulo que eu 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 tenho proposto, eu tenho o paper está quase pronto, mas por, também a pandemia atrasou isso. É um, é um paper teórico, né? Onde eu tenho proposto que por, por, por causa de um monte de estudos que nós fizemos em ratos transgênicos, em camundongos transgênicos no nosso laboratório lá na Duke, de que Como é que é um rato transgênico? É um que você mudou o genoma dele. Para ele, ele ter ah, uma doença, por exemplo. Você tá. é, quer que o rato surja com de, uma coisa parecida com depressão? É, não, tem não. modelos de Parkinson, tem modelos de Alzheimer, tem modelos de várias Isso, coisas, né? Tá. Não, não, é, não é idêntico à doença humana, mas é próximo, dá para você começar. Tá. Nós chegamos à conclusão, estudando vários modelos uh, durante o que, 12 anos, uh, de que epilepsia focal. É, o, é, a, é a via comum fisiopatológica de múltiplas doenças do cérebro. Epilepsia, eu pensei que você ia falar Focal. inflamação. Não, não, epilepsia. Okay. O padrão Focus. é de inflamação. Não, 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 eu estou falando de. Nós, nós, Por exemplo, Parkinson. No, hum. no nosso trabalho, que foi a de Science em 2009, um aluno meu começou assim: um aluno meu e trouxe um, um, uh, um espectrograma de um rato transgênico. E falou, veja aí, o que você acha que é isso? Eu falei, pô, mas por que nós estamos estudando epilepsia de novo? Nós tínhamos parado de fazer. Ele falou, não, não é epilepsia, isso é um rato parkinsoniano, um camundongo parkinsoniano. Eu falei, não, isso aqui Problema é um padrão... Dos gânglios da base. É, epileptogênico, epile, né? Epileptogênico. Sim. Ele falou, não, não, isso aqui é o camundongo do Marco Ron, aí, do, do farmacologia, que, que tem todo o fenótipo de doença de Parkinson. Dito e feito, nós encontramos uma, uma crise epilética no sistema motor, em todas as estruturas do sistema motor, que quando você alterava... Imagina você desfibrilar o coração... Nós criamos um desfibrilador do cérebro. Ai, e usamos a medula espinal para entregar o sinal desfibrilador. Em vez de por aqui, nós fizemos aqui atrás, um chip que a gente pôs. O... Uma descarga elétrica. A descarga elétrica, a crise epilética, embora o ratinho saia andando. Antes ele era congelado, porque ele tinha um Parkinson terminal. Fizemos em macaco, mesmo resultado. Agora tem mais ou menos 100 pacientes no mundo que estão usando a nossa técnica de estimulação da medula espinal para desorganizar a, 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 a essa crise epilética que eu chamo focal. E as pessoas que estão paralisadas começam a andar imediatamente. É uma cirurgia de 45 minutos, né? Pô, só que aí nós começamos a fazer outros estudos com outros animais. Animais com mania, animais com depressão, teoricamente, né? Não é uhum, igual claro. a gente, mas é, são modelos animais. E aí eu cheguei a concluir... Eu estou listando mais de 60 doenças neurológicas e psiquiátricas onde eu encontrei evidências de um foco epilético em alguma parte do cérebro que é relacionado causalmente com os sintomas. Porque se você acaba com aquela crise epilética, o bichinho fica me melhor. É, é, esse é um dos coisas mais surpreendentes que eu vi na minha toda então, a minha vida, tá? É, é, então, mas eu, eu, tô, eu, tô, eu tô meu lado cético está aqui coçando, mas certo. eu tô achando muito interessante. Eu estou chamando, eu não estou nem mais dividindo entre neurologia e psiquiatria. Esse uhum, paper eu, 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 eu tô é uma proposta de unificação das doenças do sistema nervoso central pelo mesmo mecanismo fisiopatológico. Então não independe se é genético a causa, se é metabólico, sim. se é trauma, a causa, o mecanismo final que leva a Inclusive Alzheimer, tá? Alzheimer's, estou uh, fazendo um estudo muito É uma do... epilepsia. É uma epilepsia que ele, na fase aguda onde você começa a ter o declínio explosivo de funções cognitivas, você tem focos calma, epiléticos. Calma, pera, pera. Mas quem disse que, o que, que isso não é uma propriedade emergente e a base é, por exemplo, num caso, a morte dos neurônios dopaminérgicos, no outro não, caso não, você é pode tal, ter, ou não, no outro você caso... Você começa é... com a morte dos neurônios dopaminérgicos, tá, mas o caminho... Transportador se... de serotonina é, claro, e não, assim A vai, causa tá? pode ser e múltipla. E a base toda é inflamatória. É, a, a, não, tá. é, ela é epileptogênica. Então, enquanto... É. Diferentes me... caminhos uh, levam... Há uma crise epilética num, num, num território tridimensional do cérebro que gera os sintomas. Então, se você intervir na crise epilética na hora certa, se você antecipar que ela está para Você corta essa corrente. Você né? corta essa corrente, esse flow. Vai? Então, o que, que eu propus? Uh, vamos usar a coluna, a mesmo lugar que eu usei para o Parkinson, para outras doenças. E começou a funcionar. Tá, então, o um estudo de depressão crônica foi feito comparando. Não, tem DBS que estimula. Não, o... sim, mas a DBS tem que ir lá dentro do cérebro. É, não, tudo cérebro. bem, mas é que é. estimular para a depressão funciona, mas a questão é. Não, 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 mas a diferença é muito, é muito importante, porque a medula aqui é uma parte do que carrega informação tátil. Não tem nada a ver com Parkinson, nada. Só que são um milhão de fibras, que vão para todos os lugares do cérebro. Então, é um highway, é uma via expressa que atinge qualquer lugar do cérebro. Então, se você estimular lá na frequência correta. Você cria um desfibrilador. Do você cérebro. consegue, você consegue pela medu, pela pela espinha da isso, pessoa, pela superfície. Você não penetra, você Sim, põe na é superfície, fora, assim, mas você entendi. consegue, você consegue direcionar para onde isso, vai. Isso, pela frequência que você usa e a intensidade é, da é, estimulação. É, é o tipo de pulso que você dá. É. E tem, caralho, isso é incrível. É, então então é, é incrível mesmo. Assim, eu tô achando é, incrível. Então esse paper é, nós vamos testar ele agora. Nós estamos terminando de escrever, né? Porque é, é, doenças como anorexia as pessoas encontraram uh, uh, focos epiléticos tanto é que a maior prescrição de uh, antiepiléticos, drogas epiléticas, fora de quem tem epilepsia, é para doenças psiquiátricas. Sim, total. Né? Agora uma, uma bipolar, coisa. transtorno bipolar, esquizofrenia Sim. começou assim, né? depressão. Então a minha sugestão, a minha hipótese é que funcionou. Essas, essas, esses mecanismos. Perdão. Esses medicamentos funcionaram durante um tempo porque a causa era principal era é, a mesmo, né? é a epilepsia. Tá? Foi um chute na época, mas funcionou. E o que eu estou sugerindo é que talvez o tratamento no futuro seja por uh, neuropróteses. Seja por coisas como essa, modulação elétrica. Ah, não. Isso eu acho que, que pode ser. Mas, por exemplo, vamos lá. Como é que você. Como é que é essa sua teoria que assim, é assim é, é muito fora da. Você é um cara absolutamente fora da caixa, então você é fora da caixa só não. todo dia. É mais uma coisa que você tiver certo. Cara, eu não sei como ele... Se, daí o Nobel tem que vir, não é possível. Mas é porque é muito absurdo. É porque isso, não, não, isso da é, é, paradinha. É, mas... Olha, eu estou falando de uma área que eu conheço cada detalhe dela. E isso tá fora de, do, tá, do convencional é. total. Mas vamos lá. Como é que essa teoria se encaixa na, na, na questão da morte neuronal, que a gente tem um monte de estudo, tá? Com encolhimento de claro, cérebro, com claro. perda de, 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 de substância branca, bah, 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 que eu não preciso entrar nesses detalhes, são chatos para quem está vendo em casa. Mas, enfim, doença psiquiátrica de longo prazo muitas vezes gera alterações no cérebro em isso, si. Isso, e aí, física, como... isso. Então, é. Então, é que a atividade epileptogênica, ela leva a morte celular. Então, se você tiver uma magnitude. Tanto de intensidade como espacial suficiente, em Alzheimer, por exemplo, tem vários estudos agora mostrando que você vai ter um decaimento né, cognitivo, mas é pequeno antecedendo a fase de decaimento mais importante, quando você tem morte celular muito grande, registrada por vários métodos, você tem uma atividade epileptogênica surgindo em diferentes Isso que é que Então, a, a, no, na sua tese, essa atividade epileptogênica... Ela maximiza. Tá, ela que seria a causadora da morte neural. Ela é uma das amplificadoras. É como se você tivesse um sinal na guitarra que não está muito alto, mas aí você põe um amplificador e o sinal explode. Tá. Tá? Você amplifica o sinal. Então, você magnifica a dimensão Sim. da morte celular. No Parkinson, a gente... Tanto é... Que nos bichinhos e nos macacos que a gente tratou, ratos e macacos, que a gente tratou cronicamente com a estimulação, parkinsonianos, né? que a gente tratou cronicamente, a morte celular dopaminérgica diminui. Tá. A gente conseguiu resgatar 20% dos neurônios que, teoricamente, teriam que morrer. morrer. é Isso foi meses de tratamento. Né? Mas a beleza disso é que duas vezes por semana, uma hora por dia. Não é contínuo, não é que nem DBS. Você não faz contínuo. Você estimula uma hora por dia, o bichinho fica 72 horas legal. No finalzinho, você vai... Mas aí, estim... no ser humano, quem queria fazer? Um, um, tipo um chip? É, não, coisa nós assim. já temos o chip. né? Já, já fizemos. Mas ele é programado para... Ele é programado... o tempo, dar o disparo lá. E não só isso. Ele pode ser programado à distância. O oh, seu, seu neurologista pode regular esse chip. Tá? Hum. Se você estiver tendo sinais né, que estão muito mais graves... Uma muito pergunta certo. super idiota. Não, mas, é, gente, esse chip... Nenhuma esse... pergunta. Esse chip, ele, ele, ele dispara... É, Pulsos um... elétricos. Mas é, ele precisa ter uma bateria para isso? ele tem uma bateria. Entendi. Tem uma bateria. Mas a bateria, como é intermitente a estimulação, não é contínua, a bateria dura, dura muito um tempo. Muitos. E é. é subcutânea. A bateria você não é, troca, é profunda. Então você substitui simples. ela muito rapidamente. Entendi. É. Mas mas cara, se eu é tiver certo, caralho. você não ganha o Nobel, eu não sei mais quem ganha. Não, o Palmeiras ganhando do Tri da Libertadores. <laughs> Sim, meu. Não, não quer pensa... nem o Mundial. Ah, o é muito fora da caixa o que você está dizendo. Não, eu, eu, dei... eu já disse eu vou te contar um <laughs> segredo que eu, minha mãe disse que eu nunca poderia contar na minha carreira. Ah. Eu dei três palestras no Comitê Nobel, né? Ah. Uma eu dei para comi... os três comitês, que é o simpósio Nobel e interface ser máquina. Eu abri o simpósio, eu fui de paletó, né? Eu não tenho gravata, mas eu... de paletó eu fui. Senão, minha dona Giselda né, não matava. A segunda foi no Karolinska Institute, que é o um Nobel Lecture, que também é um negócio assim mais né, formal, tava todo mundo tu lá. Você também foi de paletó? Eu pus o um palitozinho o mesmo, que é o único que eu tinha. Tá. Mas numa outra palestra do Karolinska Institute, que os estudantes me convidaram. Aí ah, você é foi de. Eu fui com a camisa do Palmeiras. Né? <laughs> né? Então, dona Giselda nunca me perdoou, mas foi sensacional, porque a molecada. né. Não entendeu nada, mas não tinha Crefisa. Então foi bem antes. Bem ah, antes não né? levantou o um Corinthians lá? E cadê o Mundial? É, cadê o Mundial? Não foi, não O pessoal é discreto você achou, na Suécia. Você, achou, ó, você, a, você fez o, o cara chutar a bola, o macaco comunicar, o Bremen. Mas e o Mundial do é <laughs> se, se o imperador Abel Ferreira primeiro me ouvir, a gente chega lá. Chega aí, eu o né? Pro B, né? Porque o, o primeiro já foi em 51. Cara, é, é pra gente ficar chateado. Ah. com a impossibilidade da singularidade não é para gente ficar extremamente orgulhoso do que a, a nossa biologia da biologia que a gente carrega entre as orelhas é, é uma coisa fenomenal esse aqui é o criador da nossa realidade Eu vou te falar se, se a Voyager encontrar alguém né tem dois discos lá é, dois CDs um de ouro, de ouro. do Carl Sagan na Voyager se ela encontrar alguém que entenda o que aquilo é e deve ter, deve ter muito, muito alguém aí por fora, os caras vão olhar ali e falar: tem que respeitar esses caras aqui". Eles puseram esse barato aqui para cruzar o sistema solar, chegar tal, né? Colocou a vitrola Colocaram ainda para tocar, lá, porque o disco eu não toca sozinho. Só que se eles chegarem, <laughs> se algum deles é um dia chegar aqui, que eu sempre falo, né? O dia que o Mr. Spock chegar de Vulcan, chegar aqui para conversar conosco, ele vai contar uma história do universo da minha concepção? Totalmente diferente. Totalmente diferente. Vai bater. Porque né? se, se as equações do Einstein têm múltiplas soluções, tudo, por né? que não. Né? Ele é. vai contar uma história, uma cosmologia completamente diferente. Porque o cérebro dele vai ter evolu evoluído num planeta com dois sóis, com outro tipo de gravidade, com outro tipo de eletromagnetismo, entendeu? E até o corpo dele tudo. não necessariamente. Mas do vai ser igual ao ponto nosso. de vista humano, do ponto de vista humano, tudo que nós construímos em termos de interpretar o universo é único. Não tem, provavelmente não tem outra espécie no universo que chega desta maneira. De é muito, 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 difícil, porque as condições vão ser muito diferentes aí Entendi. por aí, entendeu? Então. E é para a gente ficar chateado com a impossibilidade de fazer um download da nossa consciência? Eu eu não, eu não fico chateado porque tem certas coisas que realmente eu não quero download, né? Para a posteridade nem eu nem ninguém de nós. Agora ele ele de certa maneira para mim tem um, um, um toque poético nisso. Né, ele tem um limite de até onde nós podemos chegar em termos de interpretar nós mesmos né? então eu acho que tem um certo viés uh, profundo de, né, humano disso né? nós somos poderosos enquanto espécie nós mudamos o um planeta Sim. nós estamos destruindo o planeta né? uh, mas... ah, o Elon Musk falou que a gente vai chegar em Marte quando? Para Elon Musk é 2021. No, é. no, no meu livro de ficção científica, tem um, um tem, cara um Elon Musk tem um Silicon Valley guy que entra na nave é. para Marte e a nave é. se perde. E vai parar no cinturão de asteroides. parar no é. Elon Musk ali, é. né? Nunca mais foi encontrada. Tem um que é de Don't Look Up, né? Da série. É, é, <laughs> tem também, é, é né? que ninguém lembra disso. O, o Arthur Clarke, ah. na, na trilogia, termina o 3001, que é o último livro Isso. que ele escreveu, tem um astronauta que fica perdido no vácuo. É. e ele é encontrado mil anos depois o astronauta lá do do, do... astronauta do hall não é, é do hall. hall o cara em 2001 ele escapa lembra o cara que escapa o, nunca o o que não conseguiu fazer esse filme ninguém pagou o astronauta escapa numa, numa nave numa nave para escapar do hall mas ele fica perdido no vácuo do espaço fica, né? fica Se, vagando é, no 3001 eles encontram esse cara mil anos depois ah. e ele está num estado sei lá né de estupor, mas está vivo. E eles mil recuperam. Mil anos depois. Mil anos depois. Só que se passaram mil anos na história da humanidade. E como é que o Arthur Clark faz o cara aprender o que aconteceu em mil anos? Ele criou o Brain Cap. Ele põe um cap no cara, que é uma interface cérebro-máquina. <laughs> e aí você faz um e upload. ele faz um upload de, de, de mil anos de história. Né? Então, é grande... A inspiração do Neuralink, né? É, é. é. O Clark é, um cara, é, é dito hoje como um dos caras mais visionários Não, que teve. Não, o Arthur teve, Clark, né? o elevador gravitacional. GPS. GPS. Sabe quem inventou o GPS? Foi um esse escritor cara. de ficção científica chamado Arthur Clark. Muito foda. Nos anos 50. Ninguém... Todo mundo achou que ele era louco. O GPS está em todo lugar hoje. É. é. Então eu, eu, não fico, eu não tenho nenhum complexo de inferioridade, eu não fico com nenhum tipo de mágoa em saber que nenhum tipo de artefato que nós vamos criar vai superar nós mesmos. Mesmo porque Tem um, um teorema matemático que tem gente que diz que foi provado, tem gente que diz que não, eu acredito que foi provado, que não existem sistemas que podem criar algo de complexidade maior do que eles mesmos. Tá? Então a complexidade de um computador é inferior à complexidade do seu criador que somos nós. Né, do ponto de vista matemático, uh, eu acredito piamente nesse teorema. Então, eu me sinto muito confortável com a ideia de que uh, nunca uh, essa singularidade vai ocorrer. Nós podemos ter outras singularidades, né, que nós discutimos aqui, que é nós bestificarmos de vez e virarmos zumbis digitais. Uhum. Isso é possível. Mas eu acho que tem um subtexto também nessa questão do download da consciência, ah. que é a vontade de assumir que, de repente, a gente pode driblar a morte. Né? Essa é a ideia. É. E, e essa, defini... essa é outra discussão, porque, assim, você vê nos Estados Unidos, no Vale do Silício, tem um monte de gente trabalhando com essa ideia ah, de que a gente pode atingir a imortalidade. Eu, eu sou absolutamente cético em relações por questões biológicas, mas nem entrando nisso, pensando se assim, só essa questão da consciência, tem, tem essa discussão também, entendeu? Então não é só se é, a gente mas... faz a consciência não, ou, ou né, não, acabei é numa, numa peça de silício. Mas se a gente efetivamente consegue transmutar o que a gente poderia Sim. chamar de essência de nós mesmos para um outro corpo mais jovem que vai viver mais um monte. E essa discussão sai de uma discussão sobre o cérebro e sobre a consciência. Então, mas... Isso se torna uma discussão mas, sobre a finitude. Mas você sabe que essa então, resposta... Então, para mim, eu sou cético essa, nas duas. Essa e... resposta foi dada pelos gregos... Da era homérica. Porque todos os deuses do Olimpo, que eram imortais, o que, que eles faziam o tempo inteiro? Viam para a terra para serem mortais. Ser imortais. É, muito bom Porque não tinha tá graça nenhuma. Demais, não né? tinha graça nenhuma ser Zeus, saber que você nunca vai morrer, né? Atena ali, enchendo o saco. Né? Você, né? A vida toda, né? A, a vida toda. Né? É, a graça está nessa a sensação. A graça está no fato de que, de que o passam. show tem começo, meio e fim. Perfeito. Né? O que nós não apreciamos é aproveitar o show enquanto ele está aqui, né? É isso hoje que a gente Tá tá, infin... não, não todos, né? É. Alguns de nós aproveitam demais, né? Mas eu então acho que a mortalidade nos confere algo muito precioso, que Sim. é saber que tem um tempo determinado para a gente fazer. É o tempo Sim. é finito para nós, né? É. Então, você pode ter um legado infinito. Nós estamos falando do Newton até hoje. O Newton não sabe disso, mas, né? Nós estamos tem uma frase famosa da Apolo 17, quando eles estavam chegando na Terra, né, e o, tinha um, um filósofo muito famoso, estou bloqueando, Campbell, Joseph Campbell, estava no controle lá em Houston, Isso. na NASA, e virou para eles, e aí, como é que tá? Como é que vocês estão voltando? E aí o, o piloto da nave fala, voltando pelas graças de Sir, Sir Isaac exact Newton. Newton. <laughs> muito legal. É? É, trazendo eles de volta pela gravidade, tudo Sim. puxando. E a beleza mas... é, nenhuma estrela conhece o Teorema de Pitágoras, as, as elipses de Kepler, né? Nem, nem as leis gravitacionais de Newton fomos nós que olhamos para o que está aí fora e aproximamos o que a gente vê com a genialidade desses caras entendeu Não, nenhuma sim. estrela celebra aniversário ou, per, ou sabe que está percorrendo é uma verdade. uma elipse entendeu somos nós que criamos a linguagem para descrever né a matemática vem daqui também é foda, isso foda. e com essa daí eu vou perguntar se tem mensagem para é nós, nós aí já tem tem Deve ter uma mensagem aqui dos caras mais que eu. Tem aí, já? Tem, tem. Deixa eu pegar Mato, aqui. você mandou muito bem nessa entrevista, agora. Eu? Muito legal. Tá. Para as tá bom. colocações, eu acho que a gente foi muito feliz nessa mesa hoje. Ó, começa com o vídeo, posso lançar? Tá ali? com o vídeo aí, tá com Ixi. o vídeo aí. Salve, salve, pessoal. Prazer estar assistindo essa edição do Flow aí. Essa semana até mandei mensagem na DM do Álvaro falando que estava ansioso por esse programa. Um dia quero cumprimentar todos vocês e tirar uma foto. Vocês que estão na mesa são meus ídolos aí. É, hoje foi divulgada a foto do Sartarius à estrela. Eu queria entender como é possível correlacionar os estudos do Álvaro e do professor é, com os avanços que a gente está fazendo no estudo é, do universo. Abraço. Boa. É mesmo, hoje, só para explicar pra galera, né? Um dia histórico aí pra astronomia. Sim, é um Sim. dia histórico. Essa né? imagem... Nós vimos o um buraco negro no centro da galáxia, cara. Saiu a foto dele. Eu ouvi falar sobre isso, cara. É. Isso tem... É, qual que é o grande impacto dessa porra, sabe? Cara, é Cara, primeiro que é a comprovação aí do que o Einstein tava certo, né, cara? O Einstein que desenvolveu tudo isso aí que a gente viu hoje, o cara desenvolveu só com o lápis e o papel <laughs> há 100 anos atrás. E hoje nós vimos mais uma comprovação de que ele tá certo. E aí o pessoal falou assim, nossa, mas é igual a do outro. Ainda bem que é igual. Ainda bem. Porque é? aí, cara, ele tá mais certo ainda. Quer dizer, a, a, as leis, né, é. realmente são universais é. ali, funcionando em todos os cantos do universo. Se não fosse igual, ia ser eu... um problema. É, total. e a, a galera feia, a aí que... ia pegar, aí ia ter que ver uma... Nova física, novas equações. A gente, a gente retrocederia alguns, algumas décadas? Cara, assim, não sei se retrocederia ou também podia até servir para dar um salto, não né? Não ia mudar a taxa do dólar. Isso é verdade. Mas, bom, mas... Nem o preço da gasolina. Não, não, pô, é. aí, esse só sobe, segundo o Einstein, é. então, no mas Brasil. Mas aí tem uma, uma coisa muito legal, cara, porque o cara, um cara veio assim e falou assim, tá bom, cara, mas isso aí, o que, que isso aí vai impactar na minha vida hoje? Aí eu queria colocar aqui para a galera, que eu acho que eles, eles concordam também, você também, que é o seguinte, cara, as, as a tecnologia que a gente usou para fazer o que eles fizeram, os métodos, né, computacionais, científicos, a ciência que tá ali por trás, você vai sentir usando o celular onde você vai postar sua fotinha no Instagram, entendeu? Talvez em aparelhos médicos. Que vão usar essa, incorporar essa tecnologia depois e podem salvar a sua vida. Aí eu respondi isso pro cara. Aí sabe o que o cara respondeu para mim? Ué, por que, que não testa no ser humano de uma vez? <laughs> eu falei, cara, porque isso aí é uma altíssima tecnologia. O universo é um grande laboratório. E se não funcionar num negócio que tá a milhões de anos-luz, não vai matar ninguém. Vai que você põe um paciente claro. na mesa e vai testar claro. um, novo, um novo laser ali para uma cirurgia. E corta o cara no meio, né? Então é isso, cara. Assim. Na... É uma ciência muito básica, lógico, né? Tá ali na base do negócio. Mas isso, com o passar do tempo, tá aí o Einstein, cara. O GPS que você usa hoje, isso? cara. É. é só por causa do Einstein. E o melhor exemplo que eu dou, aí ah, a relatividade, onde que serve? Cara, sabe quando o elevador vai fechar e você põe a mão no meio? Aquilo ali é o prêmio Nobel do Einstein, efeito fotoelétrico. É foto Você corta ali, por isso que a porta volta. Não, mas não é Perfeito. divertido? O cara podia ter ganho cinco prêmios Nobel. É. Eles deram o prêmio Nobel foi... pro cara por foi... uma coisa mais, mais, mais simples que da é vida. É. Isso te mostra um pouco como a assim, ciência funciona, né? É. O mas... ego no meio de vocês Pô, é o um problema? Deixa eu vou fazer uma resposta sobre não, esse cara é... aqui que ele <laughs> trouxe uma. Ele é, é... é o. Desculpa. Ele é o problema. É o problema. É um dos grandes. Sabe né? o que se diz na academia americana? Não existem batalhas mais sangrentas que aquelas travadas no meio acadêmico porque, ultimamente, elas não valem nada. É, exatamente. Tem pouco, pouco, pouco <laughs> em disputa, muita disputa. Não, é uma coisa é, inclusive não... fora né, da academia. Né? Quem, quem fala isso bastante é o Peter Thiel, sabe? Do, não, mas no meio do... acadêmico... É, é, o problema do meio acadêmico é esse. E se eu não me engano... A... A, a, quando fizeram a tentativa de validação da, da teoria do Einstein da curva da luz, né? Pelo feito que sobral. vou tá... sobral, sobral, é. verdade. Não na é. verdade, foi não em dois foi. pontos diferentes. Dois pontos né? diferentes. Só que o que ficou única... famoso, foi o outro, porque o Sendita era mais não. famoso. Não. não, mas sabe Mas que... o daqui foi onde deu pra sobral. ver o céu e tal, né? Sobral é, exatamente. Sobral onde foi onde. Foi nos dois pontos, o de lá ficou famoso, né? O da, Sim, do só porque o sentito da lá era mais famoso, né? É, o do Ilha do Príncipe era o famoso. era. o não era o que foi lá? É, o Edton que foi, foi pra lá e tudo. Mas na hora que eles foram ver as imagens, o de lá estava ruim. E, o daqui tava e a bom. imagem que salvou o Einstein foi a de Sobral, é cara. É Mas a beleza do Einstein, além de tudo que a gente fala, da imagem do cabelo, né? Uhum. O, o Einstein, depois da guerra, porque o Einstein escreveu a carta para Roosevelt dizendo que os Estados Unidos tinham que começar a fazer pesquisa nuclear porque os nazistas estavam fazendo. Exato. Só que no meio do caminho, quando ele viu que ia sair daquilo, ele se arrependeu. Né? Isso, o um grande né? arrependimento e, ele, da vida. e ele nunca nunca se deu bem com a visão quântica da, né, da, do universo ele nunca acreditou né, como ele falava né, que Deus joga dados então o Einstein de certa maneira foi ostracizado no final da vida dele pelos físicos americanos jovens os que saíram da guerra como heróis né, que criaram a bomba no projeto Manhattan uh -huh. então ele era de Princeton era do Instituto de Estudos Avançados mas ele foi deixado uh -huh. né? e o Einstein tinha um amigo o melhor amigo dele chamava Kurt Gödel que talvez seja o maior matemático do século passado né, 20 um dos maiores matemáticos da história e o Einstein no final da vida dizia o seguinte: quando perguntavam para ele, por que que você continua aqui, né? Os caras não estão te ouvindo, os caras não estão dando bola para você. Ele falou, eu continuo em Princeton pelo privilégio de andar todas as manhãs e todas as tardes Junto com o cara. Kurt Gödel. Que legal! É o né? cara basicamente revolucionou a é. história da cosmologia, é. né? Criou uma outra física e ele ficava em Princeton porque o Kurt Gödel. Que o amigo dele estava lá, é lá, Não, esse, e eles, né? e ninguém sabe o que eles falavam. Se você tivesse um microfone para gravar o que aconteceu nessas conversas. É, é. devia ser demais, né? Mas deixa eu falar uma coisa, eu acho que vamos responder para esse cara, que Vai eu lá. acho que ele merece que ele tenha. Tá... Eu acho assim, gente, tem duas, duas questões, né? Uma é a seguinte, existe um paralelo entre o universo e o cérebro? Essa é aquela oh, velha questão. Tem assim, a imagem mais é, linda que tem, é, cara, é, que é a questão, imagem dos é, neurônios e a imagem sim. dos aglomerados é, isso de galáxias, que, vocês que tem são isso. Até, até do ponto de vista mais profundo, propriedades matemáticas, propriedades de grafos que se formam, sem dúvida, a gente tem frac, estruturas em fractais, então, matematicamente, é uma coisa bem clara isso, conhecida. Agora, um lado que eu acho que é interessante, aí que eu queria, a gente podia, hum. eu queria muito te ouvir, é O seguinte, a gente de fato vai ao longo do tempo, a ciência vai desenvolvendo é, recortes epistemológicos, ou seja, maneiras de falar das coisas que são úteis para falar daquelas coisas. E ainda que as propriedades da, da, das formas anteriores ou mais, enfim, eu chamo assim, mais generalistas permaneçam ver, verdadeiras, aquela forma que está ali naquele recorte é importante, vamos dizer assim, ela é insubstituível. Então, por exemplo, as leis da física elas valem para o universo inteiro. Tá, as leis da gravitação quântica e todas elas. E elas valem dentro do cérebro, ninguém tem dúvida. Mas, eventualmente, você não consegue descrever um elefante pela célula. Aí você precisa da biologia e as leis da biologia, por assim dizer, ainda que elas não possam jamais negar as leis da física, elas têm a sua beleza própria, elas têm o um conhecimento próprio e em cima dela vão surgindo as outras camadas, a camada da medicina e assim por diante, a camada da psicologia, do mental. E elas todas, no fundo, no fundo, elas não estão brigando entre si. Eu acho que assim, quando está no começo da carreira acadêmica de pensar o mundo, parece que elas estão brigando. Mas depois de um tempo, você vê que isso é uma tremenda ilusão. Eu queria te ouvir sobre essa esse encontro das diferentes ciências. Como você vê isso? Bom, eu sempre trabalhei com, com áreas multidisciplinares, né? desde o começo da minha Meu formação. apaixonado. É, eu nunca, mesmo quando em medicina, eu queria fazer se eu fosse fazer medicina, eu provavelmente faria clínica médica e faria era o que eu planejava fazer, né? É, tratamento intensivo, porque eu, eu, eu me sentia bem na situação extrema, né? de ter que raciocinar rápido, de ter que ter múltiplos múltiplas variáveis, processar muito rapidamente e tomar uma uma decisão. Só que evidentemente quando eu comecei a, a ver o que era a ciência, comecei, a, né? Porque eu cheguei às vezes não tinha a menor ideia do que era a ciência, né? Quando eu, quando eu cheguei lá e comecei a ver acima das nuvens tudo que eu trabalhei na minha carreira foi multidisciplinar. Tanto é que o, no, o centro que eu dirigi por 20 anos, é, o Centro de Neuroengenharia, foi o primeiro centro nessa área no mundo, mas ele cruzava entre engenharia biomédica, ciência da computação e neurobiologia. Ah, e os bom. nossos alunos vinham de todos os lugares, nós tínhamos aluno de filosofia, fazendo doutorado nele. Né? Então, eu acredito piamente, mas o que eu acho que é mais interessante é que existem uh, leis, aparentemente, que escalam desde átomos até. Né, os sistemas complexos macroscópicos. Então, por exemplo, código distribuído é algo que Meravel. a natureza usou desde proteínas, genes, células, cérebros até grupos sociais. Então, quando você mas o que quer dizer com código é, distribuído? é que nem o, é um, é um código populacional. A resposta não está num indivíduo. O indivíduo tá. não tem o um segredo. O segredo está distribuído por uma população. Entendi. Ele foi cortado em pedacinhos. E Espalhado. Um quadro. Imagina um quadro que é retalhado em, multi, em milhares de pedacinhos e cada indivíduo carrega um pedaço do quadro. Para você reconstruir o quadro, você tem que ter todos os indivíduos juntos. Então, é como funciona o, me o mercado de ações. A razão pela qual você não consegue, a maioria de nós, né, que não tem Insider Information, não consegue ganhar dinheiro no mercado de ações é porque é um sistema distribuído caótico onde é imprevisível o que vai acontecer em grande escala de tempo. Talvez em microsegundos né, você consiga, mas... Numa escala de tempo muito grande, o clima. Né? Você consegue fazer previsões de clima num período de tempo muito pequeno, mas em um período muito grande, né? Por exemplo, a ventania Incerteza, de. certeza começa a aumentar. A, a ventania a de Montevideo nunca bem. foi prevista. Né? Ela foi um evento não computacional, não computável. Mas, enfim. A generalização de, do código distribuído, eu acho que foi uma solução universal encontrada para a natureza para implementar sistemas de Maravilhoso está trazendo isso. Dos nossos genomas. Dos nossos órgãos até o nosso comportamento em sociedade. Tá? Então, se você conhece as leis que regem esse código uh, distribuído biológico, você vai explicar fe múltiplos fenômenos em diferentes escalas. Legal. Né? E eu acredito que os sistemas biológicos e aí eu, eu sei que é controverso, mas os sistemas biológicos, quando eu converso com meus amigos físicos que entram na biologia, eu venho conversar o problema é que os sistemas biológicos são muito menos previsíveis do que os sistemas físicos são mesmo é você tem um grau de imprevisibilidade de não computabilidade muito maior né então por isso que certas tentativas de aplicar né Sim. coisas clássicas da física clássica na biologia sofrem com esse problema né e não é à toa né porque você está falando de um sistema biológico que evoluiu ao ponto de um ser humano né imagina eu, quando eu paro para pensar no Einstein Criando o que ele criou, a Sim, dilatação claro. do tempo, né? Imagina o cara falar que um, o gêmeo vai numa nave espacial, deixa o gêmeo aqui, quando, viaja na velocidade da luz, quando o cara volta aqui, esse cara envelheceu e ele parece um bebê é. ainda, entendeu? Porra, como é que, da onde o cara tirou, né? Só que eu, se o Einstein estivesse vivo, eu ia perguntar para ele o que, que você acha que aconteceu na percepção do tempo do gêmeo que viajou? Nada, para ele o tempo correu naturalmente, né? Mas do ponto de vista do cérebro do cara que foi e do cara que Sim. ficou o Einstein tem um diálogo que eu publiquei no meu último livro, que talvez seja o diálogo mais. Para mim, foi a coisa mais impactante que eu li, talvez na minha carreira, quando ele encontra o Tagore, que era um poeta indiano, prêmio Nobel. Imagina, o primeiro prêmio Nobel de literatura da Índia era um Brahma, né? era um cara da elite, mas um, um, um filósofo, escritor, poeta. Ele ganhou pela poesia dele. Né? E ele encontra o Einstein duas vezes em Munique, na casa do Einstein. E ele pergunta para o Einstein em termos gerais, né? O que é a beleza? E o Einstein fica petrificado, né? Porque ele não tem uma fórmula para beleza, né? Porque a beleza cada um de nós tem uma, claro, uma, tem uma definição. Tá, né? E o Tagore põe o cara na parede, um dos maiores gênios da história da humanidade, mostrando que tem um componente humano, né? Tudo aquilo que nós corriqueiramente chamamos de das nossas uh, emoções, das nossas né, interpretações do mundo, que ele não conseguia explicar. Não cabe numa fórmula. Não cabe na fórmula dele, não cabe na visão de. Os, né? e, e o Einstein se rende ao poeta indiano no final desse encontro, né? E fala: apesar de você ser o religioso de nós dois, eu acho que eu tenho uma religião mais, mais né, dogmática, dogmática do que você. Exatamente. Mas né? ele é sempre honesto, né? Não, ele é que muito bonito né? isso. É, um do, é uma das pessoas que eu admiro por causa disso, por causa do fato dele, de inclusive, reconhecer Sim. que ele estava sendo dogmático e, e, e que se ele acreditasse no que o Tá agora estava dizendo, que a beleza é não computável. Que não existe uma descrição física, você não põe uma fórmula para dizer né? o, o lindo, o belo, né? uh, ele destruía a visão de universo dele. Ele acabava com a visão do de universo dele. E, e o mais importante: o único cara, na minha modesta opinião, que pôs o Einstein na parede foi um poeta indiano. Que demais, né? Niels Bohr não conseguiu, é, nenhum ninguém não. dos caras conseguiu, o cara se rendeu a um poeta indiano, entendeu? Agora, imagina quão bom você precisava ser como escritor para ganhar um prêmio Nobel de Literatura sendo da Índia no é começo verdade. do século XX. Né? É verdade. O cara era bom. Muito bom. <laughs> bom, tem mais aqui. O RH Corse mandou. Hum. Salve, salve, família. O que vocês acham dos tratamentos como estimulação magnética e neurofeedback? Obrigado é uma área gigantesca. Tem muita... É, aí fodeu, tipo, né? Aí nas, na eu posso falar, eu, eu acho que há evidências que, que provam, não sei, assim, prova não existe, mas é evidências favoráveis ao uso da estimulação magnética transcraniana e a estimulação elétrica Sim. na depressão. É, em outras outras doenças psiquiátricas. Neurofeedback, eu acho que ele funciona. Assim, eu conheço um monte de estudo, já publiquei um monte de estudo também nisso aí. É, ele funciona, mas ele não tem o, o, assim, o, a duração do O grande problema dessas coisas não é que não funciona, é a duração do efeito. Então, assim, cê, cê, existe cura para a doença psiquiátrica? Essa é uma discussão que eu nem quero entrar nela. Mas, assim, definitivamente não é, não, não é por esse caminho. Então, aí não é mais uma discussão sobre se esse tratamento funciona ou não, mas como que você vai pensar o tratamento de maneira sistêmica para melhorar a vida do paciente, assumindo que nada dessas coisas vai curar. Essa é a minha visão. Agora deixa eu passar para o nosso tu, antes mestre... Tu passar Para ele, o que, que é neurofeedback? É uma técnica que você põe eletrodos na cabeça e você aprende. Assim, imagina que eu ponho um espelho do cérebro, tá? Então eu ligo um, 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 aquela coisa que ele falou que é um capacetezinho assim, uhum. tá uma toquinha, e eu sei um, algumas quais são as frequências de onda que estão acontecendo nas diferentes áreas. Aí eu ponho na tela, por exemplo, imagina um game. E eu quero que um carrinho ande para frente nesse game. Eu vou fazer esse carrinho andar para frente conforme a, as áreas que são do meu interesse usem as frequências cerebrais que são do meu interesse. E por que elas são do meu interesse? Porque eu fiz um mapeamento do cérebro dessa pessoa. Quer dizer, eu, eu fui lá e medi e vi que essas áreas estão com baixa atividade neurológica. E aí você tem uma correlação entre a, esse tipo de, de atividade aqui, elétrica, e a atividade que vai acontecer lá dentro do cérebro mesmo. Tá, uma clássica é o seguinte: eu tenho uma, a gente tem uma. Pensa uma pessoa que é destra, Aí ela tem um cérebro. Que é assimétrico à esquerda, ou seja, ela tem um, na, a parte esquerda um pouquinho maior. Aí o que acontece? Você tem uma frequência, você tem um padrão chamado chama alfa, de 8 a 12 hertz, na parte pré-frontal, que em geral, para essa a maior parte das pessoas, é, é, mais, é mais presente à direita. Aí essa pessoa eventualmente tem a esquerda mais presente, tem muito alfa à esquerda, e você tem uma correlação disso com, com depressão, com um tipo específico, tá? um estados assim. Aí a pessoa treina. Aumentar as frequências de onda nesse hemisfério esquerdo. Então, isso gera uma melhora no sintoma durante um tempo. Tá. É, é mais ou menos essa a ideia. Mas eu queria muito, assim, eu falo, eu, eu aprendi lendo esse mestre maravilhoso aqui. <laughs> e, então, eu quero eu quero ouvir de uma vez o cara. O que eu falei é o que está na eu... ciência, todo mundo reconhece por aí. Vamos ouvir o cara não, mesmo. Não há dúvida, eu acho que essa, in, essa interação, tanto é que a. Eu tenho um grande amigo meu, matemático uh, suíço. Conversei com ele hoje, inclusive Ronald Sicural Nós escrevemos uma monografia chamada Cérebro Relativístico, onde Muito a gente mais. depende, é, a gente fala que os, do ponto de vista a, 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 quase ano mesmo, né, inspirado nele na teoria da relatividade especial, que o cérebro nunca tem uma coisa uh, definida. Ele é sempre relativístico no sentido que ele compara o modelo de realidade que ele tem no momento com que ele recebe nesse é outra instante coisa maravilhosa e ele se modifica e a base dessa modificação a, a cola do cérebro analógica perdão é o, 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 o são os campos eletromagnéticos neurais então nós estamos propondo uma teoria segundo o, o ronald é, maxwell ia gostar muito disso né porque nós estamos dizendo que o cérebro funciona como um sistema eletromagnético e ele ele funciona como um todo então aquela história que aqui é tátil, aqui é visão Aqui é, é o amor ao Palmeiras, né? Não, não é um mosaico de áreas independentes. É, ele funciona como um todo. O campo magnético ali. Exato, que vai... o eletromagnético. E nós temos muitas evidências. Né? Nós publicamos mais de 800 eh, perdão, referências su né? dando substância a essa teoria. Que é uma teoria, ela precisa ser uhum. totalmente demonstrada. Foi aí que me inspirou na, no projeto da Copa do Mundo. A oferecer o feedback tátil e visual do ego. Ah, do não pega Edson. O cara. Exato. Hum, legal. Por isso que a gente instrumentou os pacientes com. Eram placas de velcro, aquele velcro comum, mas com. Nós pegamos os estimuladores de telefone celular que vibram, o pequeno troço que tem aqui dentro que faz vibrar, vibro, né? e uhum. criamos, uma, teoricamente, uma, o que a gente chamava de pele artificial. Quando o cara encostava no chão, uma onda de pressão vinha e gerava uma onda de pressão no braço dos, de ambos os braços. E, evidentemente, ele estava vendo né, que ele estava andando no terreno. Uhum. Para o cérebro dele, esse é o feedback: ele estava andando. Então, quando você perguntava para o cara, mas você está gostando do Exo? Ele falou: Que Exo? Entendi. Eu estou andando por mim mesmo. Ele tinha a, a vívida sensação que era o corpo dele gerando né, o caminhar e o feedback tátil. Né? Sendo... Ele não falava que ele estava recebendo no braço. Ele falava Era que ele estava... na cabeça. Exato. O cérebro dele <laughs> adaptou Entendi. o modelo de realidade instantaneamente e falou: olha, você hum. tem perna agora. Isso tem a ver com, com pessoas que têm lesões no cérebro isso, em áreas isso. específicas. Eu vi um paciente no então. HC, antes de ir embora aos Estados Unidos, ele tinha uma lesão no lobo paretal aqui direito, né? que é uma lesão clássica. Aí você falava para o cara, estava no corredor enorme lá da enfermaria, você falava: pro cara. O banheiro era na primeira esquerda. O cara ia até o fim do corredor, virava a direita, voltava e aí ele entrava no banheiro. Porque o mundo do lado esquerdo não existia para ele. Caramba. Então esse cara só vestia o roupão do lado direito. Você tinha que ir lá e pôr o roupão no braço esquerdo. Aí você pegava a mão esquerda para ele, punha na frente dele e falava: De quem é essa mão? Ele falava: Não sei, tem alguém estranho aí pondo a mão na minha, meu no meu Deus. rosto. A partir da linha média do corpo dele, todo o universo do lado esquerdo sumiu. Ah, e essa lesão é conhecida, bacana. né? Sim. A agnosia conhecida, é um troço é. muito conhecido. Todavia, ninguém nunca pensou... <laughs> Por que aqui, né? Porque... E, na realidade, a interpretação que eu e o Ronald damos é que... Do ponto de vista matemático, é que o sistema cria um modelo de você, do seu corpo. E hum. tem um circuito que mantém esse modelo vivo. Quando você perde a perna, 90% dos amputados continuam a sentir a perna. Chamou o fenômeno Sim. do membro fantasma. O né? fantasma tá? famoso, é. é, que foi descrito no mundo ocidental... Nas guerras uh, da Idade Média. você uh, uh, quase... entendem dor nesse membro isso, fantástico. Isso, um dor, a dor do vezes. membro fantástico, que é intratável na maioria dos casos, tá? Só que tem o oposto. Eu te falei do macaquinho que ganha braços. Braço. Né? Então foi a partir daí que nós desenvolvemos essa teoria, que nós temos um modelo analógico dentro do cérebro, que o cérebro gera da nossa mente. A gente acredita que ele é mediado pelos campos eletromagnéticos, porque é muito fácil de você modular isso analogicamente, uhum. né? Você falou o lance da raquete também. Isso, o lance da raquete. Só que a gente aprendeu com esses pacientes que o feedback tátil modulava essa sensação do seu corpo. E nós devolvemos, por vários testes a gente comprovou isso, nós devolvemos os pacientes que tinham lesão até aqui, que até antes de trabalhar com a gente só acreditavam que o corpo deles terminava aqui, porque é o que acontece quando você tem uma lesão medular, a partir desse tratamento eles começaram a reconhecer que eles tinham o resto do corpo. Caramba. Tá? Então você conseguiu provar que você mudava o modelo. Então, o cérebro não reage a nada. Ele compara o que ele espera do mundo aqui com o que ele está recebendo. Então, por isso que a gente consegue... Ele vai modelando o tempo todo, né? O tempo inteiro. tempo real, né? Ele é adaptável. Ele é um sistema dinâmico distribuído adaptável. Que doideira. Muito foda isso daí. Tem uma coisa maravilhosa... Só para falar uma coisinha aqui, só porque o esporte é uma coisa que dá para provar essa teoria. Um dia eu perguntei, acho que foi para o Filipão, se eu não me engano, foi para o Filipão. Quantos pênaltis um jogador, no final do treino, você consegue convencer ele a cobrar para praticar? E, pô, os caras estão cansados, querem ir embora, tal, 10, 12. Aí eu, eu pensei comigo, nossa, em realidade virtual dá para praticar 10 mil. Então, é. e, não, claro, você senta, você está sentado, é. né? Você Aí, não tem nenhum esforço com... físico. Não, tem nenhum, não sua, não cansa, não gasta energia. Mas nós, você treina o cérebro. Mas você treina o modelo. Ah, sim. Você treina o modelo cerebral. Esse é o pulo do gato, na minha, na minha opinião, tá? De todo treinamento... Porque com... o resto é só o movimento, O né? resto é só a biomecânica que o cara faz isso desde criança, né? E, cara, agora, calma aí. Dá pra... Existe na nossa... No, em 2022, existe sim. uma parada que o cara poderia, de fato, treinar pênalti? Claro. Estou tranquilo. Isso, isso é, isso isso é, é trivial, aliás. É mesmo? É. Mas, ó, só um não momento. foi aplicado, né? Ainda não foi aplicado de maneira coerente, né? Eu, eu, eu senão fiz... o Marcelinho não tinha perdido lá. Senão ó, o Marcelinho, Marcelinho não pau, tinha perdido né? para o Marcos, <laughs> né? Eu fiz uma pergunta para você lá atrás, quando eu falei da singularity, você, você entendeu que eu estava falando da singularity como essa experiência. Ah, Mas, na verdade, eu estava falando é do uso do VR. Agora, assim, porque na, na educação, a gente estava falando de educação, eu acho que nem que devia entrar nisso agora, senão ele vai virar um, um mundo. Mas pensando o seguinte, voltando naquele tema sobre a experiência da ciência e o Experiência do analógico e de escrever com a mão. É, você botar óculos de, de realidade virtual na cara da criança é limitador e alienante. Tem um outro lado, tem um senão. Que é esse que você justamente pode criar replicações de experiências, cenários de treinamento para precisão que podem ser interessantes. N Definitivamente eu, eu não sou a favor de a gente substituir a educação com a escrita por, né, né, manual e etc. Ou por, caligrafia por isso. Mas que de fato a coisa tem dois lados, por causa dessa situação que você está descrevendo, eu acho que é, não, sim. mas, né? mas veja, bem, os astronautas não... vão voltar na Lua, eles já estão sendo treinados com esse óculos para treinar é. o cérebro. Mas essa era a ideia. Para ele chegar na Lua, ele não se É Esse lugar. é um paradigma que na educação. Essa era, a ideia, essa era a ideia do, do robôzinho controlado pela mente em Marte. Sim. O que eu propus para a NASA era o seguinte: é o seu operador, quem quer que esteja controlando, se tiver o feedback, né? Ele não vai estar tá só achando que ele está controlando o robô, ele vai sentir a superfície de ele Marte. Que tá em Marte. Ele vai sentir que está em Marte. Exatamente. Ele vai incorporar a realidade de estar em Marte. Agora imagine um cara imerso fazendo isso algumas horas por dia, né? Ah, é a mesma coisa do ratinho infravermelho. Sim. ele ia começar a imaginar o que ia caminhar em Marte, estando bilhões de quilômetros de distância. Então a NASA está fazendo exatamente isso e treinando os, os astronautas que vão pousar na Lua agora em algum momento aí até o final da década para quando o cara chegar na Lua ele não estranhar, porque a ideia deles é justamente então, essa. Você treina o seu, seu cérebro já está acostumado. Então cheguei ele na Lua, porque qual foi o problema na, outra época, na, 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 na década de 60? Na Apolo. Pô, cheguei aqui e agora? Pô, agora tem uma cratera aqui. A sorte é que era um piloto de testes maluco ah, que, que manobrava e passava. A sorte é que era um, era um cara chamado New Armstrong. New Armstrong <laughs> é. Agora, hoje, é não. Então, bom. os caras querem que o cérebro do cara esteja mas já treinado A, a, a está tá usando, usando isso. fortemente isso de simulação pré-. É, antes das batalhas, né? pré assim, não, antes Mas do, veja, do... nós estamos falando disso aqui. Nós acabamos de falar da foto do buraco negro no centro da Via Látia, certo? Isso. Vamos parar para pensar. 10 mil anos atrás nós estávamos descobrindo que a gente podia pôr uma semente na terra e né ah, comer queria... depois comer um pouco de pesos, né? e não precisar ficar <laughs> rodando né fazendo a balada por toda a face da terra para achar o que comer né uhum. é 10 é mil anos atrás tá nós estamos hoje observando o centro da nossa galáxia é. É uma baita de uma viagem. É, é um salto absurdo. É um salto absoluto. As pessoas não param pra pensar nisso, porque a gente tem essas coisinhas, né? Tem... Não, aí o cara vem no Twitter e é... fala, pô, que foto feia. <laughs> que foto feia. Né? É que a gente, <laughs> na verdade, não é tem noção bom. que 10 mil anos, né? Porra nenhuma. Nada. Nada. É, não, não é? Eu e você que tirou da minha boca. Eu ia falar exatamente isso. Daqui não sei quantos bilhões de anos, Andrômeda vai colidir. Isso. A... É, 5 vai colidir com a Via Láctea. Tá? E a colisão vai ser das mais prazerosas, né, pra, pra ambas, é, tem simulações, mostra o que vai sobrar, o que não vai sobrar, o que vai acontecer, né, 10 mil anos na escala do universo é nada é, nada. é nada, é o último segundo, igual é. vezes, o Carl falava, exatamente, e o que <laughs> que nós estamos falando, nós estamos falando de uma área chamada neurociência que tem 150 anos, é, é ontem, né, é um piscada de olho, tá? Então, por isso que eu digo, a neurociência é muito mais do que uma ciência biomédica, do que uma área de pesquisa. Ela, ela busca entender o mecanismo pelo qual nós criamos a realidade na qual nós vivemos e, e em outras realidades que nós estamos tentando criar paralelas, tá? Então, alguém olhando alguém de mais. fora, alguém olhando de fora, tirando alguns exemplares que não vale a pena mencionar, o o esforço coletivo da mente humana nesses 10 mil anos é, um, é, é impressionante. Ah, é é algo muito impressionante. Com todo lado, né, que nós temos, claro, negativo, as conquistas mentais que foram realizadas, a ponto de nós estamos fotografando Não. o centro da galáxia onde a gente vive, é, é, só é comparável ao ataque ao viver de 1970, né? Que aí é, é imbatível, né? Leão Eurículo Pereira, Alfredo Zeca, Dudu Ademir e do Levinha César e Ney. Não dá para bater isso. Né? É. caralho, né? o cara é bom mesmo, né? é. A controvérsia. <laughs> bom, eu vou ler rápido aqui porque o Miguel já, já chamaram a minha atenção aqui que o Miguel tá cansado e tudo mais. Não, ah, eu tô só, eu tô admirado, é a maior discussão de neurociência que eu me lembro em anos, tá só aí, Marco. Oh, tá, tá bom. bom. Vamos para o último então, tá Igor. Espera aí. O Wilson, tem mais algumas aqui, Gianto. Consegue fazer uma, uma, uma filtragem para só nós estamos as duas aqui marcando a história da neurociência brasileira. Aí ó, será cara? Não, eu, eu não, não, me não me lembro de uma discussão de quatro horas. <risos> <risos> ó, eu vou ler uma aqui, daí tu escolhe mais uma, tá bom? O Wilson 18 mandou aqui, ó. Boa noite, senhores. O que vocês acham sobre a teoria Orch-OR, O-R-C-H traço or o r o -R, do físico Roger Penrose? Grande que Pain supõe Rose. que a consciência tem origem em efeitos quânticos ocorridos dentro do cérebro. Microtúbulos. É. Caso Relajante. esteja correta, uma das possíveis consequências seria a sobrevivência da consciência mesmo após a morte. Posso contar uma história minha do Penrose? Fica à vontade. É uma, cara. É uma das grandes Pô, histórias. Por mim, conhece assim, o Penrose, né? Olha é é tá tô... que está falando que Veja bem, deixa eu contar. <laughs> um dia eu estou em Virgínia, Universidade de Virgínia, ah. num painel sobre consciência. Quem é um dos palestrantes? Roger Penrose, Caramba, que eu tinha que é lido, eu tava na, na mesa com ele. Então falou ele e eu falei do da Aurora, do barato todo e deu o break e nós fomos né, cafezinho, não pior que isso, fomos fazer o pit stop. Ah, tá. Então tô eu lá no meu pit stop tranquilo, né, pensando na vida, aquele momento de relaxamento depois da palestra na frente de um cara que é, né, o Roger Penrose. entra o Roger Penrose no do lado, o um pit stop do pit lado. Aí ele vira assim para mim, Dr. Nicolaelis, gostei muito da sua palestra. Eu falei: "Nossa, é uma honra, é uma honra. O que que você achou da minha palestra?" Dos...? Isso nós dois, né, no Pit Stop, né? <laughs> Aí eu falei: "Doutor Penrose, eu conheço o senhor desde criança, leio os seus trabalhos em física, é maravilhoso." Mas eu preciso ser honesto. Ele falou: "Não, por favor, seja honesto. Is all bullshit." <risos> <risos> ele riu pra caramba, eu ri pra caramba. It is. E nós estávamos no pit stop, né? Aí, eu só... ri pra caramba, ele viu pra caramba, é. eu sacudi o dedo, sacudi o dedo. <laughs> não, é, não é Não, é nada demais, né? Você poder contar pros seus netos que você estava no banheiro com, com o, o prêmio 9 de Física. Cara, é legal isso? pra caramba. É, é demais, vai. É demais. Não, e o cara é, é maravilhoso. O cara é, um, é outro cara, assim, que você senta fora da palestra, não é na hora da aula. Você conversa de qualquer coisa. Que de... Até, de futebol. até de buraco negro, porque ele estava junto com o Steve Hawkins. Claro. Na descrição. E até do, do de início e fim de universo, que ele tem uma teoria muito legal, que é do sensacional. Cíclico, né? Não, que o, o universo não tem fim e nem começo. O convence. imperador não tem roupa, está sem roupa, né? É, o livro né? dele é sensacional. Sim. Mas a teoria do microtúbulos é, puxa, ela empurra o envelope. Se for verdade, é espetacular. Eu, então, eu, eu acho também que é bullshit mesmo. Eu acho que assim, não tem nenhuma evidência de efeito de fenômeno quântico no cérebro. A gente diz assim que o cérebro ele é molhado, ele, ele não tem as propriedades ideais para fenômeno quântico. Tudo isso é uma grande verdade. Vamos só, vou dar aquela não nem a, a, a dúvida, mas um fato é que a gente está descobrindo fenômenos quânticos em sistemas biológicos recentemente. Então, retina é, de pássaro, dúvida. né? Uma série de outros desses. Mas a gente tem instrumento para medir é, efeitos é, fenômenos quânticos do cérebro humano? É, posso falar? Essa é uma longa discussão. <laughs> mas assim resumo da obra assim a gente está numa era que a gente está descobrindo fenômenos quânticos na natureza fotossíntese tem fenômeno quântico vamos dizer assim teorias dominantes sobre o fenômeno dizem isso hoje em dia é, é, também navegação de pássaros teorias que hoje em dia estão sendo ah, do, pássaros já tem um estudo muito famoso aliás saiu é até vários na, agora tem na, na uma sim, última é. científica América um estudo muito legal que é a navegação quântica, sim, que os sim, exatamente, usam, né? é não, a, sim. A, a percepção de, de, de aromas que tem uma, algumas evidências, aí já é controverso. Tem gente que acha que sim, tem gente que não. Eu já li isso aí por vários por vários vários publicados coisas. Eu sou, eu sou mais pelo não. Mas eu vou dizer assim, existe de fato uma área que vem crescendo com esse papo, né? Agora, a segunda parte da pergunta é que eu não consigo entender, ver muita relação é, com a primeira, porque independentemente da gente ter ou não fenômeno quântico no cérebro é, não existe nenhuma possibilidade de você extrair nada do cérebro e você fazer qualquer outra coisa que não seja, no final das contas, chegar na finitude que a gente está falando aqui, pelo menos no meu ponto de vista. Deixa os coach quânticos ouvir isso aqui, quer que, é que sair? É, não vão gostar mais. Coach mas... quântico? Que que... Ixi, Mi... Essa foi boa. Miguel, o que, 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 que você é acha? Do... Essa Essa missão... Tem download. Jo Jorge da Jesus da consciência. tentando voltar pro Brasil é. para ser um coach quântico. Tá bom. <laughs> Tá. Vamos fazer um corte aí disso aqui ó, e vamos colocar. aí lá, os caras falaram da quântica do cérebro. Eu não posso ir para Lisboa, mas... <laughs> não, eu, já, eu já assisti jogo no, no estado do Benfica, no estado do Sporting e no estado do Porto. É? É, o estado do Sporting é verde e branco, né? O Sporting de Lisboa é verde e branco. <laughs> ah, é não, -branco. vou te contar. Eu fui no, esporte, no jogo do Sporting com a camisa do Palmeiras. Achei, pô... Tem no... tudo a ver, tô, pô. Tô, tudo a ver. É. Eu tô sentado lá, né? Lá em cima, que é um estado gigantesco, maravilhoso. Que time é esse? O tá fazendo aqui? Ah, <laughs> o cara, tá cara ficaram Cara, eu falei, não, é o, é o time irmão. A irmão lá do Brasil, Patrícia. É, é o irmão Patrícia. do time irmão Brasil. Oh, foi por pouco que eu, que eu não Por pouco em cada mesmo. país, em cada cidade que o senhor morou, tem um time verde, tem né? Tem um time verde. Ainda bem, né? Isso é importante na, nessa é importante na hora Só de ir, né? Só tiver o um time verde. Não, o pré-requisito de qualquer cidade que eu visite no mundo é fazer o seguinte, um dia é para ópera, um dia é para o futebol, outro dia é para palestra. Aí. Então, já vi jogo de futebol. De tudo quanto nos, é lugar. Não, os lugares mais... Eu assisti a estreia do Wagner Love. Em Moscou, jogando pelo CSKA, o, exército, o time do Exército Vermelho, no estádio do Dinamo, entra eu e meu filho mais velho. Né? Em 2004, passei um mês em Moscou dando aula no instituto. Aí entramos nós dois com a camisa do Palmeiras num jogo que todo mundo é vestido de vermelho. Mas aí era o ídolo do Palmeiras? É, também, não, não, né? não, pera. O time dele estava de vermelho e o time de. de uh, era de Vovogrado, estava de branco. Nós aparecemos no, no telão de cara, né? entramos no estádio. <laughs> E o meu guia russo falou, melhor disfarçar. <laughs> aí sentamos na, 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 na arquibancada, e o Wagner Love entrou, e nós, Palmeiras, mancha! E o Wagner Love olhou completamente louco e viu que dois caras de é verde no meio da rua. Aí ele faz o gol, corre na nossa direção. Nós vamos para o lembrado, eu e meu filho comemorar com o Wagner Love o gol. Quando a gente volta, o cara atrás de mim me oferecendo vodka. Porque o meu aluno russo tinha dito pra eles, ele veio do Brasil só pra ver o jogo do ex-palmeirense. Mas, cara, <laughs> se você veio do Brasil só pra ver o jogo, nós saímos de lá... É que vem com a vida, né? Porque a torcida do CSKA nos abraçou que completamente. É. Não, foi sensacional. sabe que o Wagner Love é flamenguista, né? Perdão? Tu sabe que o Wagner Love é flamenguista. Eu sei, tanto é que ele chutou o pênalti fora em 2009. A gente sabe disso. <laughs> no Parque Antártico, todo mundo sabe. Miguel, hum. obrigado demais por Nossa, vir aí, cara. Eu que te agradeço. Álvaro, muito obrigado eu também. Eu agradeço muito, mas é bem. você também. Eu que agradeço, cara. Cara, Prazer, é... você usa redes sociais? Eu uso o Twitter. Eu gosto do Twitter e do Instagram um pouco, mas Qual o que Twitter? eu Qual é o teu arroba lá no Twitter? É... No Twitter é eminicoleles. M. Nicoleles. Então, é. segue lá. E tu, Álvaro? É, eu só tenho um Instagram, que é álvaro machado dias. Boa. E o Sergião, Space Today. E o Ciência Sem Fim, segue Sem lá. Está o... ao vivo agora, inclusive. tá ao vivo agora. É. Siga lá o Instagram do Ciência Sem Fim, o Twitter. É tudo Ciência Sem Fim. E Space Today também. Space Today 1 no Twitter e no Insta. E o resto. Quem entrar no aí. meu lá, acessa um evento que eu vou estar amanhã de manhã falando sobre AI. Legal. Opa. Legal. Então, gente, mais uma vez, muito obrigado pela engrandecedora presença então, de todos. Aula, aqui. aula hoje. Eu, eu queria aproveitar para agradecer pessoalmente. Miguel, você tem uma. Papel importantíssimo na ciência brasileira, muito obrigado no mundial. E na educação. No, né? É na educação. Obrigado. Como assim meramente um mais um brasileiro aí? Queria te agradecer fundo do fundo do coração. Pô, oh, sabe quem estava assistindo a gente? Não faço ideia. Daverson E ele Jura? postou no, no, no Instagram dele. Isso aqui ele postou no Instagram dele. Uau! Grande <risos> dele. <risos> aí, ó. Tá vendo só? <laughs> grande David! O, Meu... o ele fez Adoro. o gol no Flamengo. E na, e na mesma semana, ele veio no Flow Sports Club e zoou aqui? pra caralho. Uau, imagino. <laughs> não, eu imagino. E você acha que eu fui ruim, né? Uau, eu, cara, eu sofri... Você não tem tá, tá ideia de quanto eu sofri aquela semana. Não, ele mas é a pura verdade. Eu, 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 eu sabia que você fazia o podcast. Uhum. Aí eu tava assistindo você a semana anterior do jogo. Eu falei, nossa senhora, eles estão confiantes. Eles estão confiantes. Se um dia encontrar esse cara... Não vai ter saída. E olha como a vida <laughs> a volta, tá vendo? dá as voltas que a volta, volta, né? dá. dá. A volta. O ah, mundo não obrigado. gira, capota, obrigado. capota cara. Valeu. Obrigado mesmo todo mundo. Valeu aí vocês que assistiram. Um beijo pra vocês. Ô, a gente se... tem que marcar uma parte 2. Vamos deixar né? isso prometido no ar assim, porque depois Uau, a gente pode ele voltar. Ele voltar pro Brasil. Não, aí. Não, vai pra pra aí. vai não, mas aí é fa... não, é pra Vai pra lá enfim. Eu Vai falar, Alex. É, tá bom, Pô, tá, tá bom, bom. tá ótimo. Maravilha. Então tá bom. Ó, você, você que assistiu, obrigado pela moral. Se inscreve, dá o like, segue todo mundo que tá aqui na mesa. E um... como é que você dá o tchau lá no Ciência Sem Enfim? Sem deu aí, Janzão? Deu. deu. <laughs> Uau! Então é isso, deu. Valeu, um pessoal. tchau. Tchau, é tchau.